De São João do Paraíso e toda a região do Alto Rio Par, do Norte de Minas, Minas Gerais inteiro Brasil, Universo e até o metaverso, onde nós queremos chegar com esse podcast Paraíso Cast, o podcast aqui da nossa cidade, da nossa região. Flavíssima esteve viajando, deixou eu sozinha aqui no feriadão, né? Mas não, vai, ter viado, vai, vai ter é volta, vai ter volta. Pode... Boa noite, Flávia. Boa noite, boa noite a todos. Semana passada, né? Não pude estar aqui. Mas hoje estamos. Vamos fazer um belíssimo programa aí para vocês. Semana passada nós nadamos em alto mar aqui com Tubarão e a Piaba no, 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 no episódio 08. Eu não, mas a Piabinha, cachorro é quase madre. Quase. E para hoje, gente, então para hoje, né? A gente tinha prometido, a gente fez o convite, né? É, inclusive tem aqui algumas lembranças, né? E como a gente tinha. Prometido e convidado, nós estamos aqui hoje, Flávia, com Cleiton Ferreira Cruz, grande jogador de futebol, grande história do futebol de Minas Gerais e do mundo. Boa noite, Cleiton. Muito obrigado por disponibilizar esse tempo aqui com a gente. Só temos a agradecer. Boa noite, boa noite a todos. Realmente o um prazer, meu. Fico muito feliz de saber dessa, dessa coisa legal que vocês montaram aqui. Desafio, né? É um desafio sempre. Uhum. Então, quando é na terra da gente, tudo é diferente. Tudo é diferente para melhor. Muito satisfeito, feliz de estar aqui. Sempre esperançoso que vocês tenham, tenham sempre sucesso. Flávia, esse aqui eu não vou, não vou, não vou apresentar, não, porque ele é, é meu amigo, eu deixo de você apresentar. <laughs> Estamos aqui também com o Lombardi. Lombardi é radialista, né, Lombardi? Profissão aí que. Surgiu agora? É. Hum. No meio, no meio do ano. Hein? No meio do Descobrimos ano. Descobrimos ele. Descobrimos. Então, veem... Mineramos ele aqui. Veem iguais? Elvis Lombardi. Elvis É porque Elvis a gente Lombardi. faz parte do mesmo time, né? Né, hum, Lombardi? Os craques. Lombardi, obrigado, viu? É isso aí. Boa noite, Flávia, João. Boa noite, pessoal curtindo a gente aí do Paraíso Cast. Prazer estar tá aqui. Enfim, né? Pois é. <laughs> Episódio nove? Nove. E ao lado desse parceiraço aqui, uma honra... Tremenda estar aqui hoje. Que bom, pessoal, é assim mesmo, sem roteiro, né? Vocês mesmos sabem, a gente não, não os procurou antecipadamente, porque podcast é isso. Nós não vamos limitar a conversa, né, Lombardi? Às vezes a gente até fala demais, fala alguma coisa que a gente não deveria falar, mas sai no ar, é ao vivo. Então, Mas é bom que seja assim, né? A gente consegue transparecer um pouco mais. Para a gente ir ao ar toda terça-feira, às 18h30, é lógico que a gente precisa dos nossos apoiadores, dos nossos patrocinadores. E hoje nós vamos precisar de colinha, né, Flávia? Graças a Deus, a lista está grande. Graças a Deus. Então vamos <laughs> lá, ó. Paulo Patrício, contabilidade e consultoria. E temos também o Saturnos. trabalha lá com pizza, é, japonês, porções maravilhosas, por sinal. <laughs> temos também... Zezinha Autopeça, tudo para peça para o seu alto. Isso aí, Loura Decorações, mexe aí com decorações de casamento, de aniversário, de tudo que você precisar que envolva decoração, pode chamar a Loura, que ela é fera. E <laughs> Salgado São João, que é com loura também, né? Pode chamar que nós garantimos. Semana passada nós comemos muito salgadinho aqui, é muito bom. Fiquei salgadinho, e vocês não deixaram um pedaço, um pouquinho pra mim? Comem tudo. <laughs> na <Minha> caixa. <laughs> Temos também conosco a Drogaria Bem-Estar. Que é de Gabriela, né? Tudo que você precisa lá em remédios, melhores preços, tem perfumaria, tem produtos de maquiagem, tem muita coisa bacana lá na Drogaria Bem-Estar. Agência Paraíso Online. E a Kelv Autopeças também. Tudo para peças que você precisa para o seu carro, de manutenção de carro, bateria, acessórios, pode ir na Kelv Autopeça que você encontra. Gesso Líder. Eu sou líder. Topaz do Supermercado está sempre aqui com a gente também. Tá Melhor preço, atendimento, qualidade, pode estar tá indo lá, na Topaz do Supermercado. Norton Autopeça, o time da Norton: Aldo, Lucas, Nilda, Guilherme, Caden Luciano. Amplo estoque de peças, viu? Das melhores marcas do mercado. Entrega rápida também. Temos aqui também conosco hoje a ML Clínica Ultrassonografia. A ML, a gente vou ler aqui para vocês, que tem vários especialistas que atendem lá. Cuidados médicos e estéticos, viu? É, ultrassonografia, nutricionista, psicólogo, clínico geral, ortopedista, reumatologista, dermatologista, neurologista. Então, tem vários procedimentos. Tem também os estéticos, que é micropigmentação de sobrancelha, design de sobrancelha, microlabial. Eu já fiz com ela, posso falar que é muito bom. A labial, a sobrancelha. É, tem também o laser e a harmonização facial, que eles trabalham lá. E não tem cheiro de hospital, que fica bem claro. <laughs> a coisa lá é. É fina. É. <laughs> SSNet, gráfica digital, pensou, a gente faz. Isso aí. Temos também conosco o laboratório né, de João Bosco laboratório de exames, análises clínicas em geral. É, vários tipos né, de exames de sangue que você precisar, pode estar ainda até lá. É, posto Paraíso posto Paraíso 1 e 2 e também posto paraísense né abração para nosso amigo Eduardo Trindade Gleice, toda a família Trindade aí né que tá dando esse apoio para gente a gente vai sortear boné no final é isso vai ter dois bonés que a gente vai sortear aí para quem participar pelo chat nós vamos estar tá sorteando os bonezinho aí viu agradecer muito ao pessoal do posto Paraíso nível qualidade de, de combustível é o pioneiro da cidade, é o primeiro que chegou por aqui. Então, assim, tem know-how pra, pra muito, né? Pra poder levar o melhor combustível. E aí, é, é confiança. Pode passar lá, que é de confiança. Isso aí. Temos também a LS Confecções, né? O que você precisar lá, Sônia, pode levar lá, que a Sônia faz. Pro, é, blusas, assim, também ela trabalha, né? Silk. Silk. Silk, Queen. Silk. Silk screen. Silk screen. Cream. É isso aí, pessoal. É isso. É, é... Deixa eu falar tem do nosso mais? bolo. Ah, tem bolo. Tem Mandaram bolo. um bolo pra gente aqui hoje também, de Valéria. Valéria trabalha com bolos, roscas, pães de queijo, que ela já vende congeladinho, você pode estar tá deixando lá no seu freezer, né? E na hora que precisar, só colocar na fryer, na... no forno, <laughs> e fica pronto. Então vamos ao que interessa. Opa! Nós... É, não, hoje... Hoje nós tá? graças a Deus hoje foi né vários patrocinadores e você que está assistindo também querer uns ser patrocinador minutos, então depois hein né? é, vamos com certeza vamos, vamos hoje hoje eu acredito que nós vamos vamos sem hora para acabar eu acredito vocês não tem mais compromisso hoje não né já vim preparado então ótimo ótimo porque são dois assuntos e a gente já vai entrar nessa resenha vocês podem ficar bastante à vontade para sabe vocês Quiserem responder, mas se quiser ir além, fica à vontade, porque eu, eu acredito que Cleito né, tem muito a falar, né, Lombardi? Ele rodou muito o mundo, né? É, e tem muita resenha também. Viu? Tem resenha? É, tem resenha. <laughs> Aí, tá. Ah, é. Nós vamos querer saber tudo, viu? Com certeza nós vamos falar da experiência nossa ali nas transmissões, na, na, na rádio e nos programas a gente falava muito sobre isso. Resenha futebolística. Resenha? Era a era, é. era atração, que, na verdade, que tinha basicamente eram as resenhas, assim. né? Sim. Resenha tem para contar. É. Então, vamos, ah. vamos, vamos, vamos começar. É o seguinte, é, o primeiro tópico que a gente vai abordar é futebol e vida. Como é que como é que é isso, Cleito? Como é que é, é o futebol, futebol na só. sua vida? O futebol. O que, é que foi o futebol na sua vida? Sem aprofundar muito, nós, nós precisamos. Não é interessante essa pergunta? Porque, assim, eu acho que tudo que a gente faz com amor mesmo acaba por acontecer, acaba por ser bem feito. Então era criança, já era maluco com isso. Vivi minha vida dentro disso e hoje eu sou um apaixonado intenso, porque se eu tiver que ficar um fim de semana inteiro vendo futebol, tranquilo para mim, tá ótimo. É o esporte que você mais ver hoje mesmo depois de. Você já parou, Cleide? Já encerrou a carreira? Já encerrei a carreira, agora eu fico brincando com esses meninos aí. Brinca ainda. Né? Meninada nova aí. Brinca ainda. Mas é. é... Futebol vai ficar pra sempre, aí, né? É brincando, literalmente, né? Passeia, é, brinca é, com a gente. É verdade, é verdade. A a ainda também não é mesmo. Assim. Não consegue acompanhar, né? Não dá pra acompanhar, <laughs> né? É porque eu fingo de morto, aí eles me deixam. Quando eu acordo, <laughs> é, eu acordo bem, né? Tu Tô... esquece de mim, ó. Tchau. Mas, então, começou com, com coisa de cri... de... desde criança. Futebol é sua paixão desde criança. Exato. Nós estamos falando de São João do Paraíso em 85. É, eu tinha ali meus 10 anos, menos de 7 anos. Então, escola na rua aqui, ainda. Na avenida aqui, ainda era... É, não tinha nem calçamento, nem nada. Então era só futebol. Eu, eu, fui, eu sempre fui bem na escola. Eu gostava de estudar. Mas ficava ansioso para chegar ao recreio. Terminava a aula. Ia bater uma bola com a galera até sei lá que horas. Almoçava correndo para jogar bola. E foi acontecendo naturalmente. Aí as pessoas. Ah, falavam com meu pai, por que você não leva ele para jogar futebol? Nós estamos falando lá atrás, então é, era é. como se fosse para outro planeta. Uhum. Então tinha uma distância muito grande de futebol profissional, futebol. Da gente, né? A gente via aqui as coisas muito distantes, não tinha televisão colorida, basicamente. Se hoje é difícil, né? Naquela época, então. Então, e naquela época a dificuldade maior era deslocar, né? Uhum. Deslocar. Então criou-se aquela ideia dentro da minha casa que eu queria ir realmente, né? E meu tio Lom, pai do Lombardi, falava: não, tem que levar esse menino. Meu pai falava: não, na hora certa a gente leva. Com 13 anos fui e as coisas foram acontecendo assim. Com 13 anos você foi pro Galo? Com 13 anos eu fui jogar numa era como se fosse um, como eu vou dizer uma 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 célula do Atlético. Era um, era um, era um a, o Atlético tinha 10 células. Então você passava no teste no Atlético Mineiro, mas depois você tinha que fazer o teste de verdade que uhum. tinha que ir para Vila Olímpica, que como se fosse hoje para a cidade do Galo. Então, eu passei numa célula dessa e fiquei seis meses ali, campo de terra. Depois de seis meses, aí fomos fazer um teste. Os melhores dessa célula foram fazer um teste com os tubarões lá na Vila Olímpica. Sim. E aí acabei ficando e não foi, foi nada fácil, não foi nada fácil. Esses primeiros seis meses, sozinho, sem ninguém da família? Não? Tinha, tinha alguém que Eu fui acompanha? morar de favor na casa de uma senhora que era a mãe do treinador, uhum. porque eu não tinha onde ficar. E aí ele disse: não. Tem um lugar lá em casa. Era a dispensa da casa dele. Uhum. Aí, meu pai chegou lá e tal. E aí? E aí? Foi o melhor quarto da minha vida. Falei, Não, é tudo que eu preciso, pô. Eu preciso de um lugar para me ficar. Comer. A senhora era uma, a mãe dele, uma senhora. Fazia uma comida maravilhosa. E eu pegava... Eram duas horas de ônibus para ir treinar. E duas para voltar para casa. Rapaz. Diariamente, de segunda a sábado. Então... Não foi nada fácil. Mas era o que eu queria, é isso que eu quero dizer. Uhum, sim. Então o que falta hoje nas pessoas, eu acho que um pouco é isso, sabe? A primeira dificuldade, pessoas. Resiliência. Você tem que ser um cara persistente. Uhum. Você tem então foi isso que aconteceu comigo. A, a minha vontade foi muito maior do que qualquer desafio que me apareceu à frente. Nós Nessa somos... época você estudava? Eu estudava, eu tinha que estudar também, era obrigatório. No, no clube lá não permitia você ficar no clube sem estudar. É interessante. Critério, isso. Né? Critério, critério, né? Critério. Era regras, né? Futebol uhum. é uma caixa de regras, Sim. né? Hora de, de tomar café da manhã, de acordar, de dormir, enfim. Foram. É, ao longo da minha vida foi isso gente está falando aqui é, é, antes aqui, estava conversando sobre essa questão de, de é, após é, Cleito, não teve de São João outra pessoa que profissionalizou. Não, não teve, verdade. Então, assim, é, é muito difícil hoje. Uhum. Profissionalizar é muito difícil. É sonho de muita garotada, muita gente fica, né, ali, a bola debaixo do de braço, muita gente sonha, muita criança ainda sonha e, e busca isso, tem é, peneiras, colinhas que vêm uhum. aqui e tal. E, então, assim, sabe da dificuldade. Agora, naquela época, de fato, era muito mais difícil. Sim. Ele, ele fala assim, é, quando você fala da, de viver o futebol, a gente viveu muito com ele isso, a família vive isso, né? Uhum. Participou muito disso. Então a gente é, é, sentiu muito. Na... Ele, ele fala muito dessa questão do, do, do é, desse sonho, e isso que faz a perseverança, essa vontade, essa gana, faz passar por cima desses desafios. Mas nós conhecemos muito essa trajetória. Para chegar onde chegou, ele, e ele fala muito isso né? sobre a questão da, da, da gratidão que ele tem principalmente a Deus, pelo que ele tem que ele é hoje, mas fruto de muita, muito suor, Sim. muita luta. E, e eu, quando eu converso com ele, quando temos a oportunidade de falar assim, eu, eu gosto muito de fazer essa referência dessa história, dessa passagem de dificuldade que ele enfrentou. Quando ele fala da família, muita gente aqui conhece essa família, a família de Castilho, né? Muita gente conhece, é, teve a experiência com o Castilho como treinador aqui do do na Cartilho Copa São é aquele Sebastião. mesmo Castilho que aquele, aquele... mesmo Castilho. Moreno uhum. Por aí na casa dele. Então, então assim, é, é, naquela... hoje é muito mais fácil você ir para Belo Horizonte. Ah, sim. Naquela época, qual era o transporte que a gente ia para Belo Horizonte? Caminhão. Era o caminhão de carvão. Era, <laughs> que... era quatro horas só daqui em O Eu transporte vi... nosso para Belo Horizonte então... era, tra... era, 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 era chão, era daqui até a Serra de Francisco Sá. No... Um dia de viagem chegando em Francisco. Quando não chovia. Esse, Esse. É. Uhum. E aí uma ladeirinha daquela e quebrava um semi-eixo e ficava mais duas uhum. <laughs> a, gente achava, a gente não achava ruim não Porque a gente viajava junto Família dele, meu tio, do pai do Lombardi Com a, com a nossa E a gente, nós somos criados mesmo juntos assim Quando quebrava o carro Ou, ou, tinha uma, ou atolava o carro Então a gente curtindo muito uhum. e, e a bola A gente ia, ia brincar Era longo e Iris, meu pai né? Também, era, né Íamos em dois caminhões Era, né? era. Aí. E nisso eu tenho que fazer uma referência é, Claro, para os dois que os caras, eles é, eles, é. O carro quebrado ali, os caras suando E xingando tudo, mas quando ele encostava O maior carinho Tinha com a gente uhum. e não deixava transparecer A dificuldade que eles estavam enfrentando né? é, A gente emociona, né? Claro, quando fala desse, desse tempo coisas dos nossos pais As coisas não são, são por acaso Agora ele, aí ele ficava com a bolinha Debaixo do braço, né? Aí ficava eu e Keza, Kezão, irmão dele, Levinho. E, e eles mais novos que eu, 4 anos, 5 anos. E aí ficava nós dois contra ele. <laughs> fazia fazia de o Bayern. golzinho fechadinho, né? Sei. Aí nós dois contra eles. <laughs> dois contra um. E perdíamos de balada Era o time mesmo. B. Éramos os cobaia dele. A história é legal porque. Eu, eu, eu falei pra vocês que eu tinha. Eu, eu queria mesmo estar aqui. E muita gente tem, não tem muita noção do que, que foi. As pessoas ouvem a história, essa nova uhum. geração, né? Então, é. Eu fico vendo. Eles, quando a gente tá falando de futebol, que tem uma meninada mais nova, eles falam de Messi, Cristiano Ronaldo. Eu digo sempre assim, olha. Eu, tem os meninos que querem jogar bola, eu falo. Não falem de gente de outro planeta. Os uhum. caras são de outro Sim. planeta. Atenção. Atenção. É. é como você pega um youtuber fera, hum, um. É... Tipo assim, tem gente que você não põe na, na mesa, não serve de referência. Eles nasceram diferente. É bem diferente isso aqui. Agora, a vida real, na maioria, tem os jogadores, não temos atleta, profissionais. A maioria, 99%, gente que teve dificuldade na vida, né? as coisas não vieram de graça. Então, então, assim, quando o cara conquistou foi porque realmente precisava muito. Então, às vezes, um, uma pessoa numa condição melhor, ele, ele não se sujeita àquilo que o futebol exige. Por isso que 99, sei lá quantas vezes, geralmente é de gente de família carente. Então, e, e, os dados hoje realmente é esse de, de jogador profissional. De jogador profissional no Brasil que tem que vive bem da renda do futebol é 1%. É, para chegar no patamar melhor hum. é muito... A, a, a gente conhece esses, a gente vê esses. Tudo bem, igual, né? É, para as crianças, para os pequenos, eles são, são inspiração e isso ah, é bom, são né? referências, é, é, é normal. Mas, mas... É, é até normal. Mas é, é normal. uma luta. É uma... Mas quando alguém me pergunta sobre futebol, eu, eu, eu explico logo. Vamos falar de verdade, não vamos falar de fantasia. Né? Uhum. Esses caras são o pé no chão, chão né? o pé hum. no chão. Porque veja bem, eu saí daqui de São João em 1989. Nós estamos falando de quantos anos atrás? Trinta e tal, né? O que acontece? De lá para cá não saiu mais ninguém. Não que eu seja extraordinário, não é isso. Mas acontece que tem. É. Lugar, às vezes uns falam, ah, Fulano foi melhor que você e tal. Tem aquelas conversas, né? Não, futebol não é só dentro de campo. Dentro de campo não, é 20%. e é. Jogar bola, pegar uma bola e sair driblando todo mundo, representa 20% do processo. Sempre falo isso. Uhum. Eu tiraria uns 50% pra força psicológica. Eu acho que em tudo que quando você. É, Todo artista, a parte psicológica conta muito. né? Sim. Cantor, um locutor. Por quê? Porque o cara pode ser muito bom é, aqui, na mesa, e às vezes ele está no palco da Rede Globo ele treme. É natural, isso é humano, uhum. não é desmerecendo é. ninguém. É. Às vezes a pessoa não tem uma postura para estar tá naquele lugar, ele, ele não se sente bem, não se sente confortável. Uhum. Então eu falo do futebol assim: o futebol, futebol é muita sensibilidade. Muito, é, um, é um esporte de muita sensibilidade. Pega uma bola, você tira o pé. Qualquer tantinha mais, ela vai na trave e sai, em vez de ser na trave e entra. Uhum. É? Você vai bater um pênalti. Se você não tiver frieza, <laughs> ele, ele pensou na resenha, já É mais fácil <laughs> você chutar pra fora do que no canto dentro do gol. Porque a emoção fala muito alto naquela hora. É, sim, conta muito. Então é. É por isso que o goleiro é, também, não é psicologicamente, porque, é, é não, a, é fui, não é porque eu fui bam, bam, bam que eu cheguei, não tem nada a ver com isso. É porque não, não sei porquê, Deus fez assim. Eu tinha eu tinha tranquilidade para estar naqueles palcos, jogos com 80 mil pessoas, 90 mil pessoas, entendeu? Assim, às vezes a gente fala sobre isso. Uhum. Não é não é a diferença é, com a bola nos pés aí no campo de terra. Com, com, às vezes eu brinco com eles na Peleira, bota 10 mil pessoas ali, todo mundo some. Tem isso. O artista tem isso, ele tem que saber encarar também o público. E a, a, cabeça, a cabeça do fora de campo, uma vez eu estava conversando com alguém muito próximo seu e, e a gente tocou em alguns nomes, pessoas que conseguiram destaque dentro de campo, mas que infelizmente claro. fracassaram na vida real. Eu vou citar um aqui, foi o caso de Claudinei, né, o que foi assassinado num hum? baile, numa, numa noitada. Do América Mineiro, né? Do América Mineiro, que não Caramba. tinha cabeça, ele não tinha equilíbrio. Pra ser o jogador que ele, que ele poderia vir a ser. Né? Claro. Simplesmente morreu com 20 e poucos anos, cedo demais, com potencial enorme de futebol. Mas é cabeça, né? Eu, eu gosto muito de Lombardi. Eu gosto muito de Lombardi, porque Lombardi é um cara muito centrado. Lombardi ele não faz. Ó, oh, nós vamos fazer assim, assim, assim. Pelo amor de Deus, não vamos sair disso aqui, não, porque senão. É regra, né? É, né? eu tô claro. comentando com os meninos, eu, falo, eu tenho muito orgulho de falar, quando eu fui na minha formatura, na. na não, não, eu falei, não, nós vou convidar Lombardi para ser o mestre de cerimônia. A gente conhecia pouco, mas você olha para a pessoa você fala, não, esse aqui é alguém que de referência para a sociedade. É, é. Para mim é. Né? Eu sou pouco mais novo que Lombardi, eu sou quase da mesma idade de Lombardi, mas eu faço dele uma referência, referência de pai, referência de esposo, referência de, de vivência mesmo. Conduta, não é, né? não é ah, Lombardi é o, o maior narrador do Alto Rio Pato que eu conheço. Não é só isso, não, gente. A comuni é comunicador nato, a gente sabe. Era seu sonho não, de, de criança ser narrador. Aí vamos, vamos tocar <laughs> teve, uma, teve uma vez que, que, que eu tava. Eu já vou te colocar uma outra situação. Eu tava tocando bateria na hum. igreja. Aí foi na, na casa de, de Prisco. Não sei se você lembra dessa? Na casa de Prisco, ele tava no culto. Uhum. Aí eu tocando bateria lá, terminou e tal. Ele olhou para mim e gostou assim: Eu não sabia que você tocava bateria, não? Eu <laughs> falei assim, nem eu. <laughs> <laughs> e um dia encontrei com ele numa formatura e não sabia também que ele estava lá e fez a abertura foi e foi sim, maravilhoso. Sim. E foi por acaso também. Ele era é, é... paraninfo, ou padrinho da turma. E aí outro dia outra pessoa chegou e falou assim, eu não sabia que você narrava jogo de futebol. Não. Eu falei assim, nem eu. eu descobri também. <laughs> Então, eu sou, eu gosto de ser falando, fez, ontem mesmo teve um, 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 teve um chamamos um conto, a palestra da CDL, inclusive, aí o, o, o palestrante chegou para mim e perguntou, falou, você fez algum curso para uhum. oratória alguma coisa? Eu falei assim, não, mas eu tenho muito disso, eu gosto, é, é, observo muito, né, sou muito observador naquilo que eu gosto, é, é, ser orador ou, ou mestre cerimônia, ou narrador de futebol, é um hobby, foi um hobby né? que apareceu e gosta. Mas aí, quando você faz com hobby, você observa muito, a, a, as pessoas se inspiram, você né, espelha. E eu sou muito assim mesmo, eu gosto de, de me corrigir. Eu, minha esposa agora mesmo está tá, tá assistindo lá e eu já fico falando com ela, para pontuando o que, que deu de errado, o que, que fez, o que, que fez. No... Eu gosto muito de fazer essas, realmente essas pontuações. Então foi muito assim, de fato, por um acaso. Mas é, é, sem, sem nenhuma pretensão. né? Digamos assim, aconteceu muito de fato por acaso mesmo. Você não trabalhou a infância em função de ser um narrador não. de futebol, não? Surgiu assim, caiu de paraquedas. Caiu é, de paraquedas. Como pois... muitas outras coisas na minha vida, caiu muito de paraquedas. Era a revelação para gente. Sim. A revelação. Muito. revelação. E seu se trabalho atualmente em que área, mais, Bom lá. Eu sou, eu sou, eu, eu trabalho na prefeitura, né? Não RH da prefeitura. Sou efetivo na prefeitura. Essa é a minha renda mesmo. Eu trabalho é nisso. E aí, de vez em quando, algumas pessoas nos chamam e nos convidam para fazer é, é, Semestre cerimônia. A gente faz locução esportiva, uhum. ação esportiva. Agora estão me chamando até para pintar jogo e vai apitar é, eu... bem, papitap também. Ah, é domingo então. Tem a ver com regra, né? Cara, é. O cara é. sabe, pô, é isso. Sabe pega pra fazer, faz bem um feito pouco. Sim. Enfim, estamos aí né, nesse, nesse ramo aí agora. Ação uma carne, que é uma maravilha. É também. Picanha aí, é comigo. Aí, Olha. É só chamar. Só Chamar. Levando a picanha, você claro, levando a picanha, né? Pra... <laughs> com certeza, com certeza. Levar, ou não, leva, não. É. Ô, bar de com e Geralmente os jogos acontecem muito nos domingos, né, no estádio. Sua família é uma família que gosta muito de estar fazendo um almoço, alguma coisa, né, reunir. E quando já aconteceu de você ter que ir narrar algum jogo e ter algum encontro em família, como concilia aí? É, não, aí é tranquilo, né, assim, porque é, em casa funciona muito bem o diálogo, né. Então é óbvio que tudo, para tudo na vida você tem que ter as prioridades. Minhas prioridades são primeiro Deus, segundo família e aí as outras coisas, né. Então, é, eu, eu, dá pra conciliar no diálogo, evidentemente, dá pra conciliar com, com toda certeza essas questões, né? Tranquilo. Tem é o apoio de, da família, fez... né? Lá, os Você meninos. é pai de quatro filhas, isso? Quatro meninas <laughs> e um neto. Hã? Parei lá? Não, aí ah, não, não, aí não, aí eu não. Esse aí não. Tinha. Pra mim é aí é primeira é novidade. Só, só veio o homem na outra geração. É, mas é mesmo? Você tá brincando. Quatro meninas e um neto. Agora oh, é. Né? Parabéns então, cara. Amor. Fico muito feliz. Espero que você esteja <laughs> também. Eu tenho te, tenho três, três meninas, né? Uhum. É, com Camila, Inara, Tainá e Luna. E tenho uma filha antes, 24 anos, mora em Las Vegas, Bianca. E ela tem uma, um, um filho, que tem três, quatro meses. Giovanni. Giovanni. Um rapazinho aí. Maravilha! Maravilha, Bombardo. Que bom. Então, eu... Comecei cedo a carreira. Mas me contaram que você era muito disciplinado. Na sua juventude, você era disciplinado. Era um cara que gostava de estudar e tal, né? É. Né? É, é isso que falam. Era, era, era assim. Se falavam, deixa, é. deixa! Deixa isso. Morou aí, comigo né? mais de um ano. É isso mesmo. É. Vocês moraram comigo? É, Moramos, eu morei em Belo Horizonte com, com, com ele em nove, nessa época, né? Como disse, 92, 95? Cinco. Você já foi para lá mais, mais, tá, mais tarde, um 95, pouco assim, né? Ele já tava quando, há três anos quando você chegou, pelo menos, né? Ah, é, já, é, já tava. Era anos, seis anos, já era já. profissional. era é, profissional, já, já. Esse início aí, Cleiton, essa, essa distância da família, foi, foi, foi algo assim doloroso para você? Não. Não? Não. Meu pai era caminhoneiro. Ele aparecia por lá sempre. Sempre. Tipo assim. Não era doloroso porque, é como eu te falei, quando a gente gosta muito, uhum. eu queria estar ali, entendeu? Sim. Eu só queria estar ali. Eu, meu dia-a-dia dia era esse. Eu, eu treinava, voltava, tava louco para chegar no outro dia novamente. Imagina, né? Uhum. A gente, pô, adolescente, naquela condição que eu consegui chegar, para mim, minha... é aquilo, né? É. Era e era novidade era... também, né? Capital. Novidade. E, e realizando sonho. E quebrando barreiras barreira. as... é. Um monte de barreira, né? Que a que tinha... gente viajava com o Atlético Mineiro Praticamente, tipo assim, 30 em 30 dias, a gente fazia amistosos fora. Você lembra disso? Quando era né, na categoria de base, sempre tinha jogos festivos e tal. Uhum. Então, pra gente era um prazer, não. Você chegava nos lugares jogando do um Atlético Mineiro. Aí, tipo, tinha aquela coisa, já desde adolescente, e, e as coisas... Vem muito rápido, né? Futebol é tudo muito rápido. Mudou muito rápido a minha vida. E, enfim, foi. Eu delirava com aquilo, então não tinha nem tempo de sentir saudade. Porque eu também, final de ano, minhas férias sempre passei aqui em São João. Uhum. Todos eu tô... os anos eu vinha pra cá. Eu falei pra vocês que eu trouxe uma bolsa aqui, né? Eu trouxe. A bolsa eu, tem um, um segredinho. Fiquei até curioso pra saber é? o que, que era, <laughs> mas. Aí ele falando dessas viagens dessa época, né? E ele vai lembrar muito bem disso aqui, ó. Ia, cara. Ia, essa... Essa... essa é retrô. Essa... essa é super essa... retro. Essa... Caramba, rapaz. Das primeiras. Foca aí, dá pra. Essa é mesmo. Foca em essa em essa é mesmo das primeiras, rapaz. Rapaz. Aí é essa lembrança desse tempo, dessas viagens aí. Ah, camisa 11. Ô, João, era o antigo. Juvenil aqui. Ponta né? esquerda. Ponta era? esquerda. Era, olha como era antigamente. Olha, olha como. Material pesado. Material pesado. pesado era material pesado. Não absorvia chovesse, suor se... nem nada. Quando chovia, pelo amor E eu era <laughs> magrinho, pequenininho. Isso aqui ficava o dobro. Era. Pô, essa aqui foi onde? Show de bola. Não... Lembra assim? Austrália. Essa é aquela... Ela é da Austrália. 1900 e... um 90. jogo em Austrália? É. Foi uma... Teve um torneio do Atlético é. na Austrália em 1990. É. é, eu tinha 15 anos. Pode 1990. expor aí, Lobato. Pode expor. Pode expor nas relíquias aí, viu? Pô, que show, ah, cara. Então. Essa é aquela, então. Aí, ó. Pênalti. Original. Tem mais, hein? Ao longo. Calma, calma. calma. Bagulho é louco. vai apanhar. Porque ele citou essa, fez essa. Eu lembrei dessa, da, da viagem da Austrália, então essa aqui é uma relíquia, oh, né? Tem alguém que também tá aceita aqui... uma camisa de Cleiton, tem mais tem, de 10 tem... anos, bicho. Ah, vou cobrar aqui no ar. Ah, ah, não é viu? lombar, não, é? hein? Ah, essa... eu, eu acredito que a pessoa que tem a coleção mais completa de todos os times que ele jogou é Tidega. É. Ah, sim. Tidega tem. Inclusive, eu, eu, eu tinha uma camisa que era da Portuguesa de Esportes português? Não, o, não, gente, não. É Guarani. Guarani de Campinas. Guarani. Português você não jogou não. É, aí ele pediu para para completar a, a... Não tava só ela. Só tava ela. Eu falei, dá um leva, vai. Aí ele levou. É. Aí ele tem a completa. Mas essa aqui é a primeira. Essa aqui é a primeira, ninguém tem. <laughs> Eu não imaginava que você tinha. Essa ainda. é. Guardadinha com. É relíquia essa aí. Até com a, com, a, com a marca da Terra, né? É, ainda tá, tá manchada, dá. Né, 90. 90 e. 90? 90, 1990. 1990. Primeira aí? viagem internacional que eu fiz. Austrália, do outro lado do mundo. É o que eu falo, essas coisas que eu vi saindo daqui de São João uhum. tá Um ano depois, tava. Enfim. Aquele tempo é, era é, não, é é impensável, muita, era impensável. É muita adrenalina, né? Não, não dá tempo de sentir saudade mesmo. Você convivia com, com os grandes nomes imagina, do Atlético Mineiro, eu, eu imagina, creio, né? Imagina. É, eu, do Atlético eu não conheço muito, não. Mas o Eder Aleixo, <laughs> né? É? Dada, esse pessoal. Jogue, Tafarel. É, Reinaldo. Tafarel? Tafarel. O Tafarel. do Vento. Renato... E eu, né? Renato Gaúcho. É. É. Marcos. Então, assim muita é. adrenalina, muita emoção, Você né? falando em resenha, tem uma resenha mesmo que ele contou uma vez, não sei se você lembra dessa da, da, do cartão amarelo que Renato Gaúcho tomou, um, tomou em campo, tomou um cartão amarelo e o ato chegou pra ele e falou assim ele já discutindo lá naquele calor da, da emoção lá do jogo lá e ele falou assim, o, deu um cartão amarelo pra ele, o número da camisa no cabelo ele não tá vendo não? E xingou o juiz né ele falou, é, camisa 11, aí o cliente chegou falou o 11 sou eu, uai <laughs> quieto, quieto, pega outro, pega outro nossa, eu era moleque, tinha que engolir aquilo, quietinha aí. Neto. Joguei com o neto, neto, neto... Corinthians, que tinha vindo do Corinthians e tal. Esse também era louco. Neto. é hoje é, isso, é né? né? Tem essa. É, até hoje é piroca, assim, cara é. doido. É, é... Tem um Raul, Raul. da família sua. Raul, quem é Raul? Tem um Raul da família sua? Raul sim, filho de Sara. Não. É não, é dos mais velhos, não? É hum. um mais velho. Raul? Não é Raul? Será que não, é Raul, Raul, não cara? é Raul? Não é Raul. Tem um cara que ligou para é o menino de Sara, que é ligou lá para casa há um tempo, há 10 anos atrás. Você assim, moço, você tô... conhece Lon? Eu falei, conheço. Eu comprava nele. Eu era cliente de Sônia na época. Eu tinha o nome de Lon. Não sei porquê, mas eu tinha o nome de Lon. Aí eu fui, passei para ele e tal. Ele falou assim: Ô, oh, bicho, beleza, cara. Você sabe que Cleita é parenócio e é jogador. Eu sei. Pois é, cara, eu vou pedir para um cara te, te dar uma camisa aí, porque você salvou minha vida. Eu não sei Sim. de onde que ele ligou e tal. Eu falei, ah, tá, beleza, vou esper tô esperando até hoje. até <laughs> agora está... Eu não sei, vai eu não, vai eu não mesmo. que tá assistindo. Eu era Raul, faz muito tempo, eu Raul, não tô lembrado. Ou então trollou. o nome assim, errado. Eu conversei com o Lone depois, falou, não, é, era conhecido mesmo. Depois eu acho que fez os contatos lá. Ele de São Paulo, alguma coisa assim. Era... Era só é, mais pode antigo. ser, é. Nós é, temos, é pode não, ser, é, nós, é. Temos, nós temos familiar Os também. tios, temos primos. Tem, tem, temos. É só tem tempo, tem tempo. Ele queria falar com o Lom, na verdade, na época, <laughs> na época né? Mas, uma hora, uma hora é... ele te manda a cabeça. Vai esperar, né, velho? Eu esperava <laughs> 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 Vai vamos... <Pra> é. aparecer. <laughs> Legal. É, uma pergunta para a Clayton. É, quando você começou no futebol, o que você esperava? Muita gente hoje em dia, dinheiro, fama, o que você esperava? Ah, é, é como eu te falei, quando a gente é criança, a gente quer. Eu queria jogar no clube do meu coração. Esse. Clube Atlético Mineiro. E é interessante a sua pergunta, porque quando eu fiz 17 anos, eu profissionalizei. Uhum. Eu, tava, eu saí do juvenil, eu não passei no sub-20, no sub-17, sub-direto profissional. Uhum. E ali eu profissionalizei. Então, aquele dia eu falei, caramba, o dia mais feliz do meu. Não era questão do dinheiro, não era questão de ganhar dinheiro, na verdade, quando você é garoto. De adolescente, você quer ter fama, você quer, uhum. você quer se sentir igual aos outros, né? Eu quero ser igual o Eder Aleixo. Era o uhum. ponto esquerdo também, é tipo uhum. isso. Mas não era o dinheiro, era... Você queria fazer muitos gols, fazer muita gente feliz tal, vibrar. Futebol é fantástico, cara, disso. Mas o mais interessante é que eu falei, cara, realizei meu sonho. Assinei o ponto. Uhum. E aí vem a vida, né? A vida vem e modifica tudo que você pensa, né? Aí um dia, pô... Passado alguns anos eu fui campeão europeu. Então, assim, tem coisas que eu falo da minha vida assim. Eu acho que eu vivi umas 10 gerações em uma. E foi muito intenso, foi muito rápido e foi muito esticado, porque eu saí de um lugar pequenininho ninguém jamais imaginava, né? Imagina você sair de um lugarzinho que tinha 4, 5 mil habitantes a cidade, quero ser jogador de futebol, a capital a 800, quase 800 quilômetros de distância todo mundo me chamava de maluco. Então veio tudo isso, esse turbilhão de coisa na minha vida e eu pensava uma coisa. Quando eu achei que eu tinha realizado meu sonho, tinha tanta coisa por vir, né? Então é... Era só o começo, né? Eu só queria jogar bola, assim, sabe? Eu queria... Claro que depois você ganha uma grana e tal, e fama na época, e tudo muito bacana. Uhum. Mas pra mim foi tudo muito normal, tranquilo. Ficou quanto tempo no galo? No Atlético eu cheguei em 89 e saí em 99. Dez anos no galo. Fiquei cinco anos como amador, uhum. é né? categoria de base, e depois cinco como profissional. Aí depois eu dei uma viajada, rodei um pouco também. Depois fui, em 80, 99 eu fui para Portugal. Fiquei mais 13 anos na Europa. E foi muito importante para minha vida. A Europa é, é, é o melhor lugar para jogar futebol? Em matéria de, de dinheiro? Ainda é, né? Ainda é. É né? para quem joga, para quem. A Europa é uma viking para o mundo, né? É porque, por exemplo, para os, fera mesmo. Ele vai para China, talvez ele ganhe mais 20% a mais, vamos uhum. colocar assim. Mas ele, aí ele perde o outro lado. Então, na verdade o cara vai preferir ficar sempre na Europa. Sim. Quando ele tá em decadência, já no caso que é natural, né? O cara começa a declínio, fase final da carreira. Aí ele vai para a China, vai para os um Piratas Árabes, enfim. Aí também tá certo, porque Sim. depois acaba, acabou, é. já era. A, a laranja, depois que sai o caldo não, todo, não ninguém é. quer para mais é nada. É, é normal. E as pessoas sentem errado isso. Tem muita gente que questiona. Porra, Cleiton, o que tá acontecendo com o Cristiano Ronaldo agora? Cara, é a vida. Perdeu, perdeu a força, perdeu a força que ele tinha. Perdeu o que o futebol exige. É natural que outro entre no lugar, é normal. É. É, a gente não é insubstituível, ah, né? Tá. Uma hora ou outra vai aparecer. É uma algum... carreira que a idade conta muito, Sim, né? É. Ela, e, aliás, ela é. Exige tudo, né? E, na... e, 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 e se doa muito nesse período também. Você falando nisso, você vai me corrigir se eu estiver errado, mas é, é, Cleiton foi para a Europa, o Chipre, né? Portugal, outros países da Europa, evidentemente, no, no, na base conheceu a Austrália. Hum. Mas é, de fato não conhecia. Não, ele não ia por, não, não, não Agora que ele está conhecendo, agora que ele está passeando e uhum. conhecendo Eu desfrutava. É. Desfrutava, é. Desfrutava. Eu conheci mais de 40 é, é países o... e eu, eu, na verdade, estou tendo tempo agora. conheci hotel <laughs> e, e, e estádio? Uma pracinha que tinha sempre em frente dos hotéis para dar aquela volta de manhã. <laughs> Mas nada, <laughs> Talvez é, o... era compromisso, era trabalho. É. Sim. Trabalho muito sério. Os caras levam muito a sério. Muito. E outra coisa, é, é, aí nós podemos entrar em uma resenha aqui também. É, desde aquele tempo aqui é, no Galo, você vê que, que tinha o período de férias, né, doava-se muito, treinava-se muito, de terça a sexta-feira, de manhã e à tarde, tinha treinamento. Sim. Aí sábado ia para a concentração, aquela época era muito comum concentração, às vezes começa sexta-feira à noite para um jogo domingo. Aí tinha os jogos final de semana, não respeitava esse feriado, como hoje também não se respeita feriado, né? normalmente. E aí tinha o período de, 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 de férias, né? A, a, a troca de temporadas. Sim. E aí o que, é que ele fazia? Ele vinha para São João. Vinha para São João, vinha a família. Né? Né? Então o mesmo acontece com é, jogadores que estão na Europa. Estão claro. né? ali sempre nesse processo de trabalho, concentração e etc e tal. E aí para perde férias, vem embora para casa, uhum. não é de passear, é de vir embora para casa. Aí você vem para cá, hoje o que que a gente faz nas férias? Vai pro litoral aqui, vai, né? E tal. Mas no caso da época deles não vinha para casa, queria vir para casa para descansar ou para curtir a família, que era o inverso. Não tinha família próxima durante esse esse tempo todo. Minha mulher me cobrou muitos anos isso aí. Eu, tipo assim, todo mundo, ah, vamos passear em Tenerife. Vamos para qualquer outro lugar da Europa que tem lugares bons na, uhum. na época de férias lá, né? Sim. Lugar que tem praia. Vamos... Então assim, eu falava não, vou minha cidade. Eu quero, ir pra casa. É. quero, eu quero ficar em casa, eu quero curtir, porque assim a gente trabalha, trabalha justamente nos dias que os outros normais se divertem. É. Final de semana, uhum. né? Então assim, era hotel, né? Na Europa tem vários jogos. Então é assim, hotel eu passava mais tempo no hotel que na minha casa. Então a gente tinha uns companheiros de quarto, a gente, a gente usava sempre a expressão, pô, durmo mais com Fulano que com minha mulher. Uhum. Passava um uhum. tempão no hotel, concentração, jogo. É. Pô, imagina o jogo da. 28 jogos de Champions League. Eu participei de três, três, três campeonatos de Champions League. Aí eles levavam muita sério. Então, assim, ficava no hotel, jogava, voltava para hotel para jogar o jogo de campeonato português, depois voltava para o hotel de novo, que na outra quarta já uhum. era de novo, terça. Você não tinha, o horário era deles. Por exemplo, lá tem. Treino é nove da manhã, você tem que chegar às sete, sete e meia pra você tomar o café da manhã com eles, juntos, né? Todos juntos uhum. e tal. Aí você tem quarto, vai descansar até a hora do treino. O massagista vem até seu quarto, preparar pro treino. Então, assim, um ritual, assim. Então é bem diferente daqui. Agora deve estar diferente, deve estar. Com certeza evoluiu. Mas lá é quase integral clube. Disciplina rígida. A noite vai para sua casa teve uma uma época que que teve uma, uma vez que que a gente morando lá aí ele teve um jogo no sábado um jogo no sábado aí terminou o jogo foi, foi em BH o jogo aí ele, ele falou assim vamos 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 para São João foi mesmo aí eu falei como Você alugou um escort xr3 <laughs> ah, né? <laughs> era o carro da época né xr3 Alu... claro sábado à noite Aí veio... Treino terça-feira. Segunda. segunda. Nós fomos do. Que... Aí foi eu, o eu, Kezão de novo, porque Kezão sempre, uhum. sempre conosco. Ke, Kezão, é, Neizinho. É. Passamos, cara, pegamos Neizinho. Aí, Bora. Rodamos a noite toda chegamos aqui cedinho. Sábado. Rapaz, domingo. Domingo. Aí ficou o domingo inteiro ele. A gente tinha Passou juventude. o domingo aqui e voltou. A, domingo a, gente, noite, a gente tinha juventude do nosso novo. lado, né? A gente tinha, tipo, tinha, tinha energia tinha pra energia Energia. Aí segunda-feira, oito horas da manhã, eu tava treinando. Rapaz, é loucura, não É não? A saudade. Mas é, bate. É, é, é. Justamente por isso, né? Aí a condição tava melhor já. Tipo, pô, vamos viajar, vamos. É. <laughs> era muito bom. É, mas rodar dois mil quilômetros. Mas era, é, igual eu falo, era. era juventude. Eu lembro, eu lembro nessa viagem, inclusive, teve naquela curvinha da escola ali em Teio Beiras, era era. De... Cascalho. Cascalho? Hã? Ele entrou chutando, e dirigindo ainda, ele que dirigia. E entrou chutado naquela curva ali, carro <laughs> <laughs> de é, volta. É o cara tá balançando pra mim até hoje. É, chefe, não, e assim a gente fala assim: eu Mas tinha é. 19 anos, e ele 16, 17. 16, anos, 16 17 anos. Ainda não tinha maturidade, do ah, é Eu As assim, coisas vieram, vem muito cedo. Quando uh -huh. você joga bola, vem muito cedo. Sim. Né? E tem que aproveitar, né? Se... E às vezes tem os que aproveitam demais, é, que esquecem tem... do futebol, Sim. esquecem da vida profissional. Uh -huh. Então, assim, eu aproveitei bem minha vida. Uh -huh. Mas eu também cuidei da vida pessoal. Viu? Claro, claro eu, sabia, claro. eu sabia que ia ter um pós-futebol, enfim. Sim. É. Né? Teve um ano, teve um ano que de férias você trouxe aqui o Reinaldo. Reinaldo, foi Nessa que... época. Ele fez uma loucura maior, que ele veio pra cá, com... não foi com escotes aí, três, ele veio com um a Mitsubishi Eclipse. Ah, é. tá, Deixou é. a Itaiobeira todo estourado e tal. <laughs> Mas era também é, da minha idade, tipo, a gente, ele tinha 18 anos só, era mais novo que eu ainda. Mas naquela, é nessa época que o Reinaldo ele tava com foi. 18 naquela época? Tava na seleção brasileira. Sim. Ele tinha sido convocado, teve, daqui tava convocado, teve que viajar de volta rápido, não foi? Eu sou daquele grupo de moleque que vocês estavam no, no banquinho, que nós saímos da escola, eu saí da escola, que era, que era tela ainda. Eu olhei e falei, aquele é Cleito. Eu era moleque, né, Lógico? Cês, né? Aí eu peguei e fui lá na sala rapidinho no recreio, peguei um caderno e trouxe. Falei, não, eu quero um autógrafo. <laughs> tava Cleito e, e Reinaldo no banquinho, falei, eu quero um autógrafo. E Cleit deu aquilo. E foi, uma, e foi, uma, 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 foi rapaz, uma vinda rápida rapaz, também, né? Essa vez era, Reinaldo era ficou três dias aqui. Só. Assim. Foi rapidinho mesmo. É. É. O, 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 a O eclipse foi de guincho? Voltou show de Guiz, carro cara. Estourou o carro todo. Rapaz, é. <laughs> tinha onde Totó que emprestou um carro para ele, lembra? Tinha de Totó emprestou uma parati que ele tinha para Reinaldo rodar aqui. Nossa, cara, mas que resenha que... é, é boa, tem, né? Tem, ó. Tem, ó observe, tem, tem, tem algumas pessoas vão lembrar de um jogo que teve. É, não sei, acho foi que. Foi os Juniores do Galo contra aqui, a Paraisense. Contra a, a Paraizense. É. Uhum. E aí, e Cleito vinha, vinha jogar. Uhum. Só que é, Cleito tava numa, numa outra categoria. Tava no aspirante. E tinha um jogo em, em Patos de Minas. Pelo no sábado. Pelo no Campeonato sábado. Mineiro. No sábado. E o jogo aqui era domingo. E o jogo aqui era no domingo. E ele, e Cleide, né, deveria vir. Era o anfitrião da, da, do, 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 dessa partida, desse jogo. Era uma festa, inclusive. E aí nós fomos, nós fomos buscar, você falou da Paraty. Eu lembrei, nós fomos buscar na Paraty. Eu, pai, Paiti Iris e Kesa. Viemos todo mundo, foi mesmo. E viemos todo mundo. E esse carro é, em Montes Claros, na volta, quebrou. Nós dormimos em Montes Claros. Chegamos aqui na hora do jogo. Quebrou novamente, uhum. se não me engano, ali, depois de... de, de, de... Chegando em Beira, chegando em Salinas, quebrou novamente. Era do Maestro, né? Esse carro era do Maestro. É um concerto em cada cidade. <laughs> não, não, só, pra, só pra não perder a fazendo a propaganda pra Paraty. A gente chegou aqui a Repop <laughs> Chegamos guinchado. Ô, oh, e... Olha pra você ver como é que é a situação. E, e, e o carro quebrou, a hora que tava chegando, quebrou, foi o amortecedor. E a Paraty tem o amortecedor, ele é, é pra, por, um pratão, pra né? fora. É. Lá, quer dizer, pra dentro pra do de... carro, é, na, no porta-mala. É, Eles, dentro do porta-mala. Nós tava revezando pra segurar o, o amortecedor mesmo. na mão. E ele revezava também, segurava. Foi Eu assim. sei que o jogo começou 4 horas da tarde, nós chegamos aqui umas 4h20. Ele, com os braços todos doloridos, ainda entrou e jogou. Jogou um pouco jogou e acertou uma bola na trave também que ela tá balançando até hoje rodando é. a noite e ninguém até hoje poucos que estavam lá no, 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 no estádio sabe de, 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 desse episódio é, mas... essa partida tem tem tem, tem, tem muito mu eu imagino tem muita história tem né? muita história e muita tem história, história. Tem nós hoje... estamos falando de uma época gente que para e Obeiras era, é... um era, era um desafio era não era qualquer pessoa que tinha coragem de pegar um carro sair claro, de... claro. e aí você claro. sair daqui para ir para BH sair de BH e vir para cá para ficar um domingo e voltar no... de madrugada é mas, é mas são são histórias que, que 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 nessa época que viajava no caminhão aí é, no caminhão Tires aí dormia dormia na rede pendurado na rede dormia Cleiton Dinda e Kesa. Levin não tinha não, tinha, não a, a... tínhamos as redes dentro da cabine três é, não, três redes da... três Deus. na rede e Tires e Charles embaixo no, no coxim não obrigado Aí no carro, no carro de pai, no caminhão de pai, tinha... Era eu e, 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 e Leila. E Nara... É, Laís não tinha ainda. Era eu e Leila. E pai e mãe embaixo, deitado. A vida, a vida era dura. Cinco pessoas... Uhum. Era dura. Pra quem conhece, cinco pessoas dormindo no carro, numa na bolé de um 1313. É, treze né? Imagino que era, não era tão fácil, não. é né? Mas não, era... Não Sim. Mas era bom, era, era, era o que você estava dizendo, era o que queria, era era a vontade, né? E, de certa forma, a família temporariamente estava por lá, né? Dona, dona Elza é. seu, seu Não, filho, já, ideia, e seu índio já Deu né? condição para dar próximo e, e... E dava uma força e, tremenda para mim. Jogava mesmo. profissional, a gente, no, no, por ter essa, essa acessibilidade, a gente tinha a primeira, eu lembro da primeira, a primeira bicicleta de marcha. Fala, a gente falava bicicleta de marcha, uhum. né? É mesmo, é de marcha Nós que tivemos. A né? bike, Porque tinha é. essa, essa, esse acesso. O acesso, era. E era muito difícil, era muito raro. Trazia muita novidade. TV, trazia a, muita novidade pra cá. Era... A primeira TV em preto e branco tinha uma telinha em, em colorida, dinheira. O pai que teve. TV. Por conta do caminhão. Então é. Não, Não, ser caminhoneiro naquela época, mais ainda, né? Cara que tava em lugares que aqui, naturalmente, as, uhum. eram as melhores praias e tal. A gente, a gente ia de férias pra praia, tomava uma carga. Pai já, meu pai e meu tio tomavam uma carga para Recife. Lá pra praia de Atalaia, lá em Sergipe, lá. Pra fazer um trabalho e aproveitar também. É, um exato. E de... a gente conhecia muita coisa. A gente, nós vivemos muito intensamente. A nossa infância foi, foi ótima. Ótima. Você está quantos anos, Cleiton? 47. 47. Lombardo, e... 44. 44. Você falando dessa questão de, de inspiração, Flávio, na, na, na eu lembrei aqui da questão de... de é, quando fala desse tempo antigo, que era mais difícil e tal, aí é, a gente assistia, assistia muito... Né, falando que era difícil. Até comentamos também aqui em off a questão de hoje, porque muitos, muitas pessoas torcem para é, outros times que não os mineiros em, aqui, mais no interior, né? Flamengo ou Corinthians ou Palmeiras Santos. Porque tinha muito essa. A, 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 a TV era, era raro para a gente né? assistir um programa. Então eu ouvia muito a rádio. E a rádio que pegava aqui era a Rádio, a rádio Globo, que era a mais uhum. comum de ouvirmos e tinha para nós a rádio Itatiaia, a Rádio Confidência, Sim. de Minas Gerais. Você falando, eu lembrei muito assim, é óbvio que, que a gente é, a narrador, como que surgiu essa questão de narrar futebol e tal, mas é óbvio que fica muito marcado isso na mente da gente, né? É, da lembrança de a gente ouvia muito o futebol do Galo, do Cruzeiro, era pela uhum. Rádio Itatiaia. Aí as minhas referências são Viligoni, Vili <laughs> Vilibaldo Alves, né? que eram narradores de futebol e a gente assistia e aí assim aí nós comentávamos muito isso também nos bastidores dos jogos né nas transmissões Sim. porque é, é, que são técnicas que a gente usa realmente E não faz curso tal mas é muito dessa observação então assim é, é, eu como ouvir muito futebol no rádio o que é que eu gostaria de ouvir eu gostaria de fechar, praticamente fechar os olhos, você não estava assistindo o jogo, mas uh, ouvir o que o narrador está falando e imaginar o que é está que acontecendo. Então, o narrador de futebol, de rádio, ele são os olhos do ouvinte. Eles são os olhos do, Sim. do ouvinte. Uhum. Então você tem que ser, a gente falar muito isso, né? Toma muito cuidado. O João fez muitas referências, que a gente era muito, às vezes exigente lá nos bastidores, eu cobrava <laughs> muito nessas questões, porque não é pra gente que tá fazendo, tá fazendo pra, pra quem tá assistindo. Então ele tem que ser muito preciso. mensagem. Tem que ser muito preciso claro. na informação, aí não pode fazer algo, falar algo que a gente não tem pode. dúvida, não, né? Ah, eu acho que é isso ou, oh, pare... Não. Se tem certeza, fala, se não tem, não fala. E outra, é, eu... então eu espelhava, ou espelho muito nisso, né? N nesses profissionais e que eu imaginava isso. Eles estão tentando passar, passar pra gente aquilo que é, é, eles estão vendo, né? Tinha que ter essa responsabilidade. E muito da emoção também. Tem uma imagem inclusive que, que tem que ter essa responsabilidade. E tem uma imagem que, que Jânio da nossa equipe fala muito que na hora do gol, no gol de, de Marcelo, é. Tá gravado no, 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 no canal do. 10 do, Frames. Contra Salinas? Contra Salinas. Não, contra. Rio Pardo? Contra Rio Pardo. Contra Rio Pardo. É? O golaço, a pintura. Um golaço. Uhum. Uma pintura de gol. Então, assim. Aí, o inclusive, fala que, que na hora que do gol, da comemoração, ele não não tá assistindo o jogo. Ele não vê o gol, não vê a comemoração, ele olha é para mim. Porque ele vê a emoção. Né? Ele vê aquela emoção, então, assim, é de busca passar para as pessoas que estão assistindo ou que estão ouvindo essa emoção né? através do, do. E é o que eu sentia na época, né? quando você assistia o jogo do Galo, que era o time do seu coração e tal, e tal, e você tentava visualizar aquilo que estava acontecendo dentro do de campo, então você... era uma emoção que transpassava para a gente, então era muito disso, e é, é... a gente busca muito nisso. E eu tinha. Era muito. Como eu era o filho único, eu sou filho único uhum. né, é, dos homens. Então eu ficava muito, brincava muito sozinho. Eu brincava muito sozinho dentro de casa. Então é, eu ficava muito ali é, com tampinha de refrigerante. Como Narrando o seu, no... seu minigame ali. Narrando <laughs> o minigame. Então acho que, que é, quando você fala assim, como surgiu? Surgiu a, a oportunidade por um acaso. A oportunidade surgiu por um acaso. A paixão já estava lá. Mas eu acho que estava impregnado. Com certeza. É, é essa que fala muito isso, né? Que a gente brinca... eu falo que eu tinha essa experiência muito sozinho, mas claro que também. Né? E essa fala muito isso. Depois que eu comecei a narrar o jogo, aí Você ele... lembra da, das vezes que a gente brincava nos quartinhos e tal? Uhum. Narrando, brincando? É. E é muito bom isso também, que é muito de, dessa questão de infância, daquilo que a gente nem sabe, né? Que, que, que sabe fazer ou que pode fazer. E isso solta. Mas é reflexo da paixão. Daquilo. É, a oportunidade surgiu e você foi fazer aquilo que um dia você, é. você, você gostaria de fazer, né? Exatamente. E a gente fez bonito, né, cara? A gente conseguiu dar, Não, da, foi... dar novos ares pro futebol do uhum. município, né? O campeonato municipal não teria sido do jeito que foi se não fosse com a transmissão, com a narração de Lombardi, né? O com, com... mais importante não, que assim... vocês fizeram foi resgatar o futebol. Tava sumido, na região nossa, tava uhum. totalmente enterrado. Uhum. Aí vocês vieram. E assim, é interessante falar isso. Na cabeça desses meninos também, meninos que jogam bola, rapaziada nova, para eles é um prazer imenso. Sim. Aparecerem. Eles se sentem um uhum. pouco de jogadores de verdade, né? Fala isso no... e não esse, que eles esse, não esse... sejam. Eu digo, joga... uhum. quando a gente fala, a verdade é a expressão do futebol. Sim. Eles se sentem jogadores profissionais, porque são entrevistados, eles, eles uhum. passam. Olha, tem um menino, o Júnior, que é lateral direito. Do... Aldo Júnior. Aldo Júnior. É, a família dele trabalha, com... a maioria trabalha comigo lá. Uhum. É, na... Depois do Mandacaru, exato. No Para Terra? No Para Terra, para -terra. exato. Uhum. É uma família humilde, pessoas super decentes e tal, mas ele sabe que a avó dele tá lá assistindo. É. Então, tipo assim todos eles viveram isso uhum. aí daqui a pouco ele dá uma entrevista daqui a pouco a emoção que você joga para um familiar dele resgata resgatou o futebol do São o futebol do São João estava enterrado uhum. tá e o, e o, o grande responsável de tudo foram vocês Quem apostou em vocês quem bancou essa situação sua para ninguém pegar carona quando eu falo isso porque eu tava em Portugal mandei mensagem para você de Portugal Sim. na final da Rupi Rupi são tiago em São Tiago. Eu tava em Portugal e eu mandei uma mensagem pra Lombardi. Falei, falei, cara, que bacana. A gente fica feliz, pô. Uhum, né? sim. Eu tava com meus amigos lá e eu, curtindo aqui no celular, o que, que é? Eu falei, não, afinal, a final do campeonato, a da amador da minha cidade. Entendeu? É doido, cara. Ah, Eles já conhecem minha história. Fala, uhum. Lá na cidadezinha sul. <laughs> é isso aí. É lá. É assim que funciona. Uhum. Então, olha a responsabilidade suas. Te falei isso algumas vezes. Hein? Então, é por isso que vale a pena essa situação sua de chegar, você também, com certeza. Antes, vocês iam lá, pesquisavam, puxavam Sim. situações, criou bordão. Enfim, é, é. cara. Polemizando. Quando... Já tem gente copiando. Tem gente. Não. É. Quando você é. entra na arena, quando você entra na arena, e ela é pública. do caramba, né? Sim. Sim. Tem gente que não faz isso, por isso que morre cedo. Uhum. Às vezes, fala, atinge. Eu falo sempre isso. Coisa é você atingir, chegar lá em cima. Manter lá. Custa pra é caramba. Custa pra caramba, porque aí aí vem a responsabilidade, aí vem. Sim. Aí a criatividade de um jogo você teve que reinventar para outros tantos. Sim. Então fica cansativo. É. Você vai fazer outro tipo de situação com ele. Então, assim, isso é de gente responsável. Então, vocês é. tiveram um. Vocês fizeram aqui uma coisa, uma mágica não, terrível. Nós, nós, é, foi mágica. Nós sabíamos que a gente estava fazendo algo que estava agradando. Mas eu, eu particularmente, eu, eu, a, quando eu te entrevistei, eu falei: Lombardi, revelação do Alto Rio na narração, claro. nós não podemos perder mais. Lombard, claro. a partir da, do ano que vem, na próxima temporada, nós estamos lá de novo. Eu acredito que nós vamos estar tá lá de novo. Uma força quero, maior. Porque Fábio quer, Fábio gosta do que ele está fazendo. Entendeu? O Lombardi gosta de estar tá ali narrando os meninos pra comentar. Eu não sei comentar porque eu não entendo muito de futebol, não, sabe? Eu gosto de futebol, sou apaixonado por futebol, mas eu não entendo muito, não. A leitura, eu, né? Eu não parte faz... técnica, é. eu, ah, foi gol, gol, Eu sei que o gol é bonito, eu sei que tal, mas eu não entendo muito, uhum. não. Eu prefiro ficar naquela parte que eu faço, Lombardi. E acho que eu, eu faço, faço bem. e faço com muita competência. Pois claro. é, só que aí, no programa, de, depois da final contra Rio Padre é que eu fui ver realmente a dimensão que a gente tinha. A hora que eles ganharam da gente, né? Lá, que Pitbull veio, botou o dedo na minha cara <laughs> e falou que eu tinha que respeitar a Rio Paz. O que eu fiz? O que eu fiz? Ele tava ouvindo a gente o tempo todo, bicho. É o impacto Aí... da arena. <laughs> então... É o que eu tô falando. Teve, teve, teve é... um, pro, um programa anterior, inclusive, que nós entrevistamos o Cleito. Sim. sim, sim, sim. E que você fala justamente poxa, é... disso, né? Às vezes, assim, poxa. É... Foi difícil até pra gente entender que nós éramos jornalistas, né? Isso. É isso nós, nós tivemos dificuldade de falar somos jornalistas hum. né é óbvio não temos não somos profissionais jornalistas profissionais não somos formados claro mas naquilo que estava fazendo você falou muito isso as pessoas têm que tem que ouvir ué. Somos... É. e acho que para igual que ele falou para a próxima temporada vai vir apoio maior a gente acredita nisso é natural. porque o pessoal viu natural. a qualidade natural. o pessoal viu o nível e nós também vamos precisar melhorar foi bom, foi, mas nós, nós temos Sempre, condição de certeza, melhorar. É. Nós podemos melhorar naquilo que a gente está fazendo. O, o, o que mais, é, Cleiton, falando dessa, desse diálogo que teve comigo, de fato, é assim, o que mais nós ouvimos, o que mais no, nós comentamos muito sobre isso é do. É porque é, é difícil a gente falar assim, ah, por nossa causa, mas não, não dá para negar também. Ah, Evidentemente, ah. não dá para negar. Não, não tem como a gente esconder. O, o, fugir hoje, disso. Eu, hoje eu não tenho mais. Eu, eu falo. É. Não se seria assumir. o mesmo se não fosse Você tem ser. que se assumir, sabe por quê? Uhum. Vou explicar uma coisa que é assim: Quando a gente tem convicção e a gente tem talento, se uhum. você não se assume, é aquilo que eu falei: é a hora que o cara pipoca. Sim. Entendeu? A grande diferença é essa: você se assume e aí você tem que bancar a sua onda. Sou bom. Sou bom. Uhum. Eu tenho números, eu sou bom. Por exemplo, Eduardo, Poço Paraíso. Cara. Ele parava, cara que ele geralmente não para de fazer o serviço. Dele, ele é super uhum. atarefado e o cara muito reservado, adora futebol. Ele parava para ver os jogos. De... Oh, então assim é um, é um fato muito importante isso que eu tô citando porque eu vi eu vi a, a, a empolgação dele para arrumar lá tudo direitinho, colocar na tela para ele porque ele queria ver o jogo deitadinho na cama dele, não é de sair. Aí eu, aí eu fui ver na dimensão sua, sabe? Isso é legal pra caramba, então, vocês têm que entender é, é. isso. É, é muito legal. Nossa, Você conhece o Eduardo mais do que nós? Não é qualquer, qualquer não é coisa que vai parar. Não é normal pra ele assistir. parar pra assistir Não, não então. É, é eu, eu fico muito envaidecido, e tem que mas eu não, tenho, eu não tenho essa falsa modéstia. Ah, não, não. A gente é bom. Lombardi é bom, Lombardi é o, é o melhor narrador do Alto e Par Nós vimos meninos de Upar trabalhando. Mas eu prefiro acreditar. Eu, eu isso cria mais responsabilidade pra vocês Sim, a né? gente, é. Sabe, gente é sabe É isso aí que eu falo, sim. a diferença tá aí É de você, sabe que você tem uma carga pra carregar Não, dou uhum. conta Qual o uhum. problema? Eu sei fazer isso Porque hoje ele faz naturalmente Talvez antes, no primeiro, no primeiro jogo que ele foi narrar Aí você fica com aquele friozinho, natural, isso é normal Hoje ele sabe que isso aí Se ele chegar aqui hoje despreparado completar, completo Ó, oh, tem um jogo ali, bora Tranquilo, Tranquilo. Né? sem é, problema É tipo isso uhum. Quando eu não jogava profissionalmente ainda, quando eu primeiro jogo profissional, cara, vai ser que a bola eu, eu pensava no jogo, caramba, pô, daqui a pouco começou o jogo e você começa, pô, mas é isso que eu sei fazer. Eu me preparei para caramba uhum. pra estar aqui. Então, é natural, pô. É. Né? Verdade, Pensa assim. É Esse aqui, a vida inteira com o joguinho dele das tampinhas lá não sei o que e tal, né? Narrava pras tampinhas suas ali. <laughs> mas você vai vendo que é a mesma coisa. É. E você não se era deixar pra... abalar com o público, com quem tá uhum. vendo do outro lado. É. Né? Então é assim que funciona. É. É. Com crítica, o, né? O... Quantas críticas a gente teve. No. Mas era a, ótimo, tá seu... A Arena é para isso. Era hum. ótimo, você ouvir o Santiago. Ah, mas você está puxando para o Rupe Ah, vocês estão puxando o Santiago. Até hoje. Até Vila. hoje. Eu mandar um abraço para o é ele... Legal. É. <laughs> ele, ele sempre vem com, com a resenha, é claro, com, com muita amizade, com toda certeza. Aí, estávamos, inclusive, né, recentemente na confraternização da, da, do vice-campeonato, que uhum. realmente foi uma campanha brilhante dos, dos meninos. Eles de fato são a estrela do campeonato, não se pode negar isso. E, e ele falando muito, é, ainda comentando isso, assim, é, é, porque teve a, a final na, na, na Coab e o Santiago foi campeão. Uhum. E aí os meninos brincando, Clairson, é, Marcinho, né? Que... Eu estava triste, porque o Rupi Rupi não tinha sido campeão. Eu falei assim, tá danado, porque quando o Rupi, Rupi foi campeão, os meninos, você tá triste que o Santiago é. não ganhou? É. Aí agora os meninos, eu falei assim, oh, de qualquer maneira eu tô no prejuízo. É. Porque não... <laughs> Sempre vão ter, vai ter alguém pra, pra é questionar. É sinal que o serviço tá sendo bem feito, porque... O, o... É importante fazermos a referência... Aparece um, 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 um ou dois aí que vai falar assim, né? A revelação foi minha e tal. Mas, pra de fato, dar crédito aqui em direito, foi num grupo de WhatsApp. Ah, é? é. Conta pra nós. Tudo a história. surgiu num grupo de WhatsApp. Grupo do WhatsApp do, dos meninos da saúde. Né? Hum. Rafael, Gera, Geraldo, Geraldo Nascimento, Gerinha, Jabuti. Né? E Fábio também estava no grupo, está no grupo, inclusive, até hoje. Que era uma peladinha que tinha na quinta-feira. Eu Sim. sempre participei do time da saúde lá e tínhamos essa oportunidade. E aí eles falaram justamente essa questão. Falou, é, citaram, alguém citou no grupo, acho que Rafael citou no grupo, falou assim, ó, oh, o campeonato está um pouco, um pouco morno. O campeonato está um pouco morno. Vamos animar esse campeonato e aí, mandar torcida, vamos fazer uma torcida lá e tal, para ver se anima. Então eles aguçaram isso. Aí um ou outro falou lá, vamos, vamos, vamos transmitir o jogo lá, um celularzinho transmitir lá, alguma coisa assim. Narrar para rádio, narrar para rádio. É bora. Aí Fábio tava lá e falou assim, ó, eu, eu consigo lá na rádio lá para fazer a transmissão se quiser. Agora quem vai narrar? Aí não apareceu ninguém. Aí nessa questão, eu acho que eu vi uma oportunidade aqui, Vamos ver o que, é que dá <laughs> agora. Hein? Eu falei assim, eu, ué. Isso é assumi. Uhum. Aí Fábio jogou no particular. Fábio jogou para mim no particular. Falou, você tem coragem mesmo? Eu falei assim, tenho, hein Bora. Você é pra animar o campeonato, bora animar o campeonato então, hein? Aí ele falou assim, você já narrou futebol alguma vez? Aí eu lembrei das tampinhas. <laughs> tá <laughs> <laughs> Ah, mas eu fa... é, mas eu, falei, eu falei assim, não, eu já, já fiz cerimônia, já, já uhum. apresentei, já fui é, é, mestre cerimônia. Muitas vezes aí. Então, mas mas acho... de fato eu sou narrador. Não tem nada a ver uma <laughs> coisa com a outra, né? Mas é tranquilo. Ele falou, não, vou, vou ver com o usa lá e vamos, vamos ver se se libera lá. Falou, não, tudo bem. Aí eu já fiquei falando, até ansioso. Eu falei, e aí, Fábio, e aí? Não, vamos, vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Aí no outro dia ele confirmou, falou assim, se topar, vamos. Então beleza. Aí nós é, fizemos a primeira partida, a primeira transmissão. E aí é, foi do jogo do hoop Hoop. Num, num, num dos jogos do hoop na transmissão, aí Fábio resolveu, como sempre, pela competência dele, que uhum, de fato, sim. né? É, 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 é formidável. O trabalho é. dele, ele é muito profissional, sim. muito bom, o um menino. A parte técnica, evidentemente, se não fosse ele ali... No, enfim, aí... evoluindo sempre, né? Evoluindo sempre. E aí eu vou falar é. dessa questão da evolução nesse sentido. Ele... A primeira transmissão foi pra rádio. A segunda transmissão, transmissão ele pegou o notebook dele. Você nem tá, me não lembra, não. De, você eu tava... Não, Eu me lembro dessa história. No início eu não tava, eu tava viajando. E... Aí ele pegou o notebook dele e usou a webcam. Uhum. Do notebook. E aí ele ficava com o notebook numa posição... É, minto. É, não era a do... No, a, a, no, a webcam cabo, né? Tem aquela de cabo. Ele e ele ficou com essa só mexendo para lá e para cá. E tal. Nós, eu, por exemplo, na hora da transmissão lá, eu nem sabia que ele estava com essa época. Nem sabia que tinha. Ele transmitia para Instagram, se não me engano, ou era só para Facebook. E aí ele, ele, ele. Enfim, aí na segunda partida, na, depois dessa partida, aí entrou o Eduardo. O Eduardo entrou em contato com, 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 com o Fábio e falou assim: ou. Oh, Tá ótimo, o negócio tá bom demais. Mas eu quero assistir. E essa imagem tá horrível. Precisa, uhum. Tá bom demais, mas precisa melhorar. O melhorar, que um que, que precisa é, fazer é... pra melhorar a imagem? A imagem que não tá tão boa. Aí fala, falou: não, é só contratar o... a câmara é profissional vai quanto? Foi lá, contratou os manos. Uhum. Né? Ele falou assim: tá paga a filmagem. Aí, aí viramos a chave. né? Então foi por conta disso. Eduardo queria ver os jogos do... uhum. de Glebson, né? Do... Principalmente do campeonato, e aí ele investiu na, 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 na transmissão. E aí é importante a gente dizer, é, abrindo um parênteses aqui, nessa questão de que é, quando você fala de resgatar, o resgatamos o futebol de São João, é porque faltam pessoas com esse compromisso, que gostam, que amam, que vêm desse tempo nostálgico, para fazer esse resgate. E as empresas, elas estão abertas para isso. Sim. Você né? vê o trabalho que vocês estão fazendo aqui, né? é, é, é muito sério, é um trabalho espetacular. E é por isso que In, as, es, as inovador, empresas vêm... Inovador para nós aqui. Inovador. E é por é isso que, é que algo... a empresa vem e investe. Quando você vê uma, uma, algo sério, algo com transparência sendo feito, com toda certeza vão, vão chegar os recursos. Então, é, o que falta é simplesmente ter transparência, seriedade, seriedade no trabalho. Falando do esporte, do futebol, o que falta é isso. Uhum. Porque recursos, se não vier do poder público, vai vir da empresa privada. Vem tranquilamente, vem mesmo. vem direcionado, bem direcionados Todos, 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 na cidade nossa, todos vão ter. É interessante, vocês falaram aqui antes de começar o programa sobre aparecer um. Hoje tá legal, porque tem um bocado de gente querendo mostrar a sua empresa aí e tal já já está já mostrando a identidade de vocês já está né? agradando uhum. tomou uma proporção maior né as pessoas vão agradando Estão aqui no bate-papo com um com outro vocês vão mostrando o trabalho de vocês com seriedade sem sem fazer fazendo a coisa correta uhum. é claro que as pessoas colocam ajudam patrocinam enfim fica tudo diferente são João tava precisando, o futebol, o futebol de São João do Paris estava precisando de despertar. Talento tem, foi tem, provado. Tem. Sim, Os meninos estão aí, tem. gostam de futebol. Tem menino que paga para vir jogar, gasta da gasolina dele para entrar numa motinha e vir aqui. Eles gostam. Mas eles precisam de alguém que faça isso acontecer. É, eu até falava com o Lavaçan: assim, eu tinha vontade de ajudar para caramba, eu não moro aqui, moro em tenho uma vida que me dê condições de poder tipo, ajudar de alguma forma nesse sentido de motivar e tal. Para mim é difícil. Mas ajude de uma forma diferente. Né? Seja Sim. no patrocínio, que seja uma coisa assim. E outros tantos querem fazer isso, né? Outros tantos. E vou aproveitar a oportunidade e dizer assim: é, nós precisamos fugir muito da questão política em si. Sim. Não é. Ah, precisa. Precisa da, da, do órgão público envolver, é bom, é importante e tal. Mas fugir da politicagem. né? Não preocupar com o. Ah, a, a, Gestão ela tem que ser feita não para quatro anos. Ela tem que ser feita para 20, 30 anos. Né? Por que, que a gente o tempo inteiro vai lembrar de Copa São Sebastião? Por quê? A gente tem todo ano na Folha Regional. Né? A, e, a, e a Copa São Sebastião, de fato, foi algo que vem até hoje. Ou seja, não foi para quatro anos. Tem tempo. É histórico, ela vem para hoje. É histórico. Mas naquela época foi investido... Der, deram-se oportunidade uhum, para as pessoas sim. participarem. Para as pessoas se envolverem. Né? Trabalho sério. Né? A participação de um profissional, que foi Castilho, que veio. Cleiton, uhum. na época, né? tio Iris. Eles não tinham um envolvimento político, mas tiveram uma abertura de falar assim: não, deixa a gente trabalhar. Entendi. É? Tião de Totó? Tião de Totó dava chuteira para os caras, comprava bola nova. Então... Uma mente avançada para aquele tempo. Sim. Então aconteceu, é, aconteceu naturalmente. O estádio é um reflexo físico disso, né, gente? Um campo de terra, com um ah. barranco, né? Que com um legado importantíssimo esta... isso, daquilo lá. Não tem, Exatamente. Como, não tem como você fechar os olhos pra Exatamente. isso. Exatamente. Né? Aí, assim, agora, por exemplo, depois não pode deixar a peteca parar. Não. Não, não, não. pode deixar a peteca não. cair. Então é, é, é muito importante manter esse ritmo, esse nível. Uhum. A chama manter viva, ah, né? Ah, não tem condição de. Dá abertura, dá espaço, dá porque espaço, vão ter espaço. pessoas que é, é, conseguem e fazem isso por amor, fazem isso por amor. Quando tava fazendo as transmissões lá, você lembra muito bem que, que, né, estávamos nós, chegávamos mais cedo e tal, preparávamos, não sei o que e tal, aí Zezinho de Raquel encostava, rodava. Uhum, sim. Ele encostava <laughs> e rodava assim, a gente já tava, já tinha começado a transmissão, ele chegava e rodava assim como... Mas o que que você via? Você via o cara que ele sempre participou de, de na, na época quando tinha locução mesmo no campo, né? Uhum. E ele participava do comentário ele, de Arone, apaixonado, porra. Né? Uhum. É a paixão. paixão. Então quando ele via aquilo, ele via a oportunidade de, de, de voltar naquilo, né? De relembrar aquele tempo. Então você vê que ele faz por amor. Por amor. Faz Verdade. por amor. É. Então Isso ele encostava é. ali, você via né, os brilhos no, nos olhos dele. Aí a, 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 a gente vai, oh, vem cá, Zé, comenta aqui, né? Se, se... É pessoas que fazem com amor. Então, assim, igual por exemplo, eu tenho certeza, eu tenho certeza, tô falando eu aqui falando por ele. Mas que se der a oportunidade para que ele invista no time da Paraisense, aqui, por exemplo, certeza. O poder é? público ele tem que entender o seguinte: poder público na. Vou falar de futebol, pronto. Nós falamos aqui antes o impacto do futebol em termos de Todo mundo quer jogar futebol. Toda uhum. criança, todo menino, muitas meninas já hoje, né? Sim, também. É um impacto social enorme. É enorme. Nós estamos falando de um município carente. Vou falar da região toda. O, o, o Alto Rio Parque. região carente, poucas formas de lazer, uhum. poucas formas de lazer. Não tem. Né? O futebol é um impacto enorme. Eles têm que ver isso de uma forma muito positiva para eles. Poder público. Agora, se eles não quiserem. E passem isso para pessoas que tenham responsabilidade e com certeza a, in a iniciativa privada vai ajudar vai. e vai acontecer tão bem ou até melhor com porque certeza. tem que ser imparcial ah não é para fulano aqui não se faz favor no futebol não se faz favor entende entende não entende futebol deixa para o outro uhum. Mas você falou bem isso é, isso é bacana no ser humano Leite, eu adoro futebol e tal, mas eu não sei fazer uma leitura de não, um jogo. Não sei. Então não. isso não, não, não é pecado nenhum você falar não. a verdade. Então eu não posso pegar você e dizer assim, ó, você vai fazer a leitura de um jogo não. aqui. Não, me, me coloca em outra função. Uhum. O que eu digo de poder público é isso. Cada é. um, cada, é, cada um no é, seu quadrado. É. É. Sim. Cada isso ocorreu no municipal, eu não peguei o início, mas parece que houve uma, uma troca. No meio do, do, do campeonato, não foi, não? Antes do campeonato. A secretaria, houve, houve essa hum. mudança, não foi? Hum. Trocou a secretária, tirou a secretária e veio um secretário e tal. Essas mudanças elas precisam. Quando eu digo que eu não entendo, eu não entendo. Mas não sabe que. Ó, você vai fazer isso aqui. Chegava prontinho um sei lá. A sua não, área você é. domina, é isso. Ó, você vai entrevistar X, vou na hora, não tem problema nenhum. né? É. Eles precisam entender exatamente isso. Tem coisa é. que é do poder público. Beleza, nós vamos fazer. Se não, eu vou delegar. Eu vou entregar claro. para quem, quem dá conta de fazer. É, é bem simples. eu acho que Tem é bem que simples. acontecer. Tem que acontecer. Não dá ah, para passar um ano, por exemplo, sem nada. Não dá. Não Você dá imagina mais. o tanto de gente frustrada em, por conta disso. Uhum. Eu estou falando dos meninos que jogam. Eu estou falando daqueles que ficam em casa doido para assistir um joguinho ali. Do, não, seu, não. Do, do, do seu município, ou, ou quando é a folha regional, o impacto que foi também. Então, assim, é muita gente é, que está envolvida nisso é, aqui. Com então, eu já tem que ver com os outros olhos também, outra responsabilidade. Uhum. Se disser não a, esse, a, a isso, a esses torneios, a essas. Está dizendo não para muita gente. É. Né? Então, assim, não é cobrança, não é nada disso. Não, tam, é claro. Nós estamos vendo é? aqui não, bem tranquilamente não. que fez muito bem Sim. e que vamos fazer o possível para que volte a acontecer. De forma contínua. Uhum. É? Nós estamos fazendo nosso papel de jornalista. Ué, Deus. <laughs> é. Um dia, os meninos falaram assim. Eu estava com vocês na entrevista e falou assim: é, foi quem, rapaz? Quem foi que falou para mim? Não recordo aqui agora. Acho que foi Jânio. Ah, Cleide, tem uns meninos aí estão reclamando que nós estamos criticando e tal. Foi, é isso aí. É. Cara, jornalista é para falar a verdade. E eles têm que é, ouvir. E na crítica suas, vocês fizeram muito deles evoluírem. Sim. A crítica evolui. Você falou isso Sim, bem também claro, sobre você. Claro. Né? Uhum. Pô, o cara me criticou. Porra, de repente ele tem razão. Então uhum. vou procurar me corrigir. Melhorar, ah, aí. Ah, aí Camila mandou pra você, ô oh, Bart você tá sentado aí, senta de uma forma mais. Uhum. Tal. Aí você, vou me corrigir. Sim. A evolução vem disso, pô. É. Então, quando você tá na área, você, você tá na arena, eu sempre uso essa expressão. Você tem que entender que você não tá ali. É por você, não. Todos. Uhum. Jogador analista, narrador, o, o cameraman, todo mundo ali em função dos outros. Ele é o que menos importa. Verdade. É, se você for ver bem, é. quando tem público. Eu tô no. Eu tava. Cansei de jogar com 80 mil pessoas e tal. Cansei, aconteceu algumas vezes. São 80 mil pessoas ali te vendo. Mas não semifinal final de brasileiro, por exemplo, contra a portuguesa daquela vez, tinha quantos milhões de pessoas quando você pega na bola que a câmera foca em você? Uhum. É. Então, assim, aquele monte de gente que você está representando, você poderia ser outro. O que, o que vocês estão fazendo aqui, por exemplo, vocês não podem. É, é, a estrutura, o investimento que vocês estão aqui, não podem retroceder. Vocês não, não, dá, podem, não, não vão diminuir qualidade, não dá mais. Não dá. Né? Então, é, é crescer cada vez mais, aprimorar, melhorar cada vez mais. Esse é, é o grande. E quando você pega, assim, é, antes, aqui em São João, tínhamos uma. Uma dificuldade era a questão da panelinha. Tinha uma panelinha. E hoje quebrou-se muito uhum. esses paradigmas. Tinha uma, uma outra situação, que era a questão de é, torcedores ir para o campo, para o estádio, para torcer contra. É. 60% ou 70% da, do, dos torcedores torceram esse, contra. Time. É. Mas muito por conta dessas críticas. Então, quando ele fala assim, ah, foi um boom, foi um... e nós não podemos deixar essa pedra de cair. Aí você tem que ter uma visão macro. Uma visão muito ampla uhum. dessa situação toda. E que você não pode deixar a Peteca cair. Você tem que ampliar, melhorar cada vez mais. Não dá para retroceder. Não, não tem como. E aí quando... O Cleito fala da questão do é, futebol feminino. Que não pode é, tirar os olhos também, né? Futebol feminino. É, teve agora um, um evento de Peteca, mas que seja um, um... de vôlei. Teve um também. evento de vôlei. É? Então, assim... Agora, que haja mais e com melhor, com maior qualidade. Delegue isso para as pessoas que entendem daquilo. E, e é? abra espaço, dá espaço. É. Não, não, não dá, não dá para. Não, você não pode so, sobrecarregar uma ou outra pessoa em cima. Não dá. Você não pode esperar só os louros, só a, a, a. Muita gente, obviamente, como disse, muita gente, obviamente, queria que a gente falasse assim. Ah, isso aqui é muito fruto disso, aquilo ali. Ah, ah né não. Tá, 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 tá. não é assim. Em né? média. Não. Realidade, realidade é, Todos nós já fizemos muito E outros pegaram a A é, fama, os é. E Mas aí você, a colinha, né? que beleza, que bom Que ótimo que isso está acontecendo é? Só que o reconhecimento ele é necessário também Lombardi, é. né? Porque senão claro. a, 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 claro. motiva, Gera motivação É, né? claro, é? Claro. Então, claro É uma coisa que eu acho Que, que a gente, foi tema De um dos programas nossos lá no Papo de Crack Que foi a questão da liga, né? Sim. De montar uma liga de futebol amadora, que de repente seria seria algo sustentável né, para poder fazer essa perenização do, do futebol né, de, de ser temporada após temporada, de municipal forte, de talvez um, uma, um campeonato rural forte, para poder chegar bem, igual nós chegamos, cara. Eu falo, a gente chegou, o Paraisense chegou com condições de ser campeão do Folha Regional. Não fomos por um detalhe assim, mas. O, outra questão quem fala que não pode retroceder. Acabou. Agora a Rupi, Rupi Santiago vai ser a, o, o Claro. É, o, é o, o, são os dois grandes. Mas é assim. os duelos ou é, é a rivalidade. A rivalidade. É. É. E outra, esses dois times. Eles têm e que é assumir pratica... a responsabilidade agora. Sim. E é Rupi... praticamente um derby, né? É um derby. É um derby. É? Então, assim, isso é bacana demais. Ó. Então, ele... sim, na, na questão da liga, isso fortalece eles... o campeonato. Eles fortalece podem campeonato. assumir ele tá... essa responsabilidade. Com certeza. Né? O, Pega cruze... diz... o, Cruzeiro, o Cruzeiro não é o mesmo sem o Atlético, não, o Atlético não, não, é não mesmo não sem o não é. é? Tipo isso. Eles vão preocupar, e, por exemplo, e trazer Aldo lá pra vir jogar. Por quê? Porque Aldo tem condição de, de se jogar no Vira nos 30 para poder se reinventar. Manter um nível alto, claro. competitivo, de querer tem, ser. Vê onde é que erraram no, no campeonato passado? Temos que reforçar aqui. Enfim, uhum. fica bacana. Fica com e, e é isso que eles querem. Pode ter certeza que é isso que eles Hoje, querem Hoje, por exemplo, pro municipal do ano que vem, o Rupi Rupe é um time a ser desbancado, é um time a ser batido. Né, ele detém o bicampeonato, então assim o Santiago ele precisa vir forte, ele precisa montar uma equipe com condições de, de desbancar e o legal, e o mesmo. legal, e o legal, eu tô dizendo aqui para poder valorizar o campeonato também, e é verdade, é porque não teve grande, não teve grande diferença, não? Super equilibrado o jogo, por é. exemplo, no último foi que Glebes, eles estavam perdendo, o uh -huh. faz o gol ali no último minuto de falta, pênalti. Ganharam o campeonato. Uhum. O anterior também parece que estava ganhando, virou, uma coisa assim. Então, assim, não, não tem grande distância. Não, não, Qualquer um dos dois, se vencer, é bem entregue o troféu. Sim. Né? E não esquecendo de, de, é. de, de Palmeiras que foi, foi uma das revelações. E Bolsó também. Então são quatro times que chegam fortes, muito fortes. Eu acho que são cinco cinco partidas entre elas. Hope-ropi tem três vitórias, São Tiago, duas. Uhum. São Tiago tem dois títulos. Rupe-Rupe dois. rupe um. Contra o outro. Isso, ah, tá, é, tá. É, é é isso. Só contra o outro. Uh -huh. E você é, é o culpado é. quando um ganha, você é seu culpado. É sempre. É, é agora tudo é, bem. Tudo bem, que seja. Mas é isso. É melhor isso, estar na mídia. Mas, do mas que... futebol é isso, cara. <laughs> futebol é isso. Né? É, é, não isso. é, não é. Você vai ser. Nesse caso aí, você vai ser criticado pelo jogador, entre aspas. Que não é verdade. Mas, mas o que é bom, é. O que é bom, mas eu vou falar é, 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 é muita resenha também, é muita resenha claro, também, claro. Né? sabe que e a gente vai eu resenhar, que, não adianta a gente fala desses meninos que nós nós é, é, tivemos muito próximos deles, né? Sim. Todos eles tivemos muito próximo. Você fala da, da questão de durante a transmissão, isso ia para para no início eles eram muito tímidos, né, João? Você lembra era. que para pegar uma entrevista, para chamar, não uns, de falar, não. encostar, <laughs> ficar, talvez não não tinha noção do que do que era aquilo, né? Não tinha essa experiência. Aquilo que eles quando eles faziam, ah, é só isso. É, normal. Aí, e depois começa é, ver a repercussão o quanto que é aquilo e a... então assim a a emoção, a, a motivação e de, de... Você veio fazer essa referência M49 Sim Ficou famoso não. lá O M49 Cara, Ele mas... era o temido de, da, da seleção claro. de Rio Pardo Era o M49 O Rio Pardo criou um fantasma mano. Era muito não, não Eles chegaram com medo De, de Marcelo então... Poder, poder da mídia. É o que eu digo. <laughs> e, e aí, assim, e gerou muito essa amizade. Você vê que, que é né, uma, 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 uma relação né, que, que tem, que, que a gente pega com esses meninos, e isso foi, foi, foi muito bom. Foi uma é oportunidade boa. De... E você vê muita a presença de, de, de jovens, de adolescentes, de meninos uhum. que estão chegando, visualizando aquilo, vendo isso, e pode, né, com o tempo surgir profissionais justamente por conta da de... eu lembro muito de, de, desses tempos muito dessa dessa dessas dessa época onde fala da questão da narração que lembra aquele tempo de criança e tal da época da copa São Sebastião que a gente viajava para Rio Pardo é, Verdade. É, é, Verdade. no é o Corcel 2 vermelho. Estrada de chão chegava domingo era amarelo chegava vermelho aqui por cada e aí chegava aqui domingo três horas da manhã a gente chegar, mas lembra muito desse tempo e isso fica marcado. Então é isso, com certeza isso aí vai ficar marcado no, disse, no coração e dá, desses meninos. é tá aquilo. Tá é importante. E de repente eu de repente, de repente aparecem novos talentos e, e é por aí o caminho é esse. O Caminho é isso, não tem outro caminho. E vai aparecer a gente sabe. Vai aparecer, que, né? o, o caminho é esse, não tem outro caminho. Mais cedo ou mais tarde, tem que aparecer e merece aparecer. O time do Blumenau tem, tem, tem moleque de 13 anos que já. Né? O Blumenau todo é muito jovem, mas tem menino de 13 anos que já está se destacando, que já destacou nesse, nesse campeonato. É a partir então, daí que pode acontecer alguma coisa nesse é. sentido. Lombardi, foi diferente narrar voleibol, Lombardi? O voleibol não era a nossa praia, né? É, eu acho que aí é aquela história. Você. Vai fazendo, vai querendo, faz, mas, né? querendo um <laughs> pouco mais. A mesma história, eu, vou, eu achava, quando eu comecei a é, fazer a transmissão, se, se você vê lá a transmissão, mais uma questão, né? Tá gravado, vai ficar isso aí o resto da vida uhum. também, todos podem rever. Isso é muito bom. Então, assim, você vê no início a gente é um pouco mais tímido, mas depois vai desenrolando um pouco, vai. Não é tão distante daqui. não, é, lá, não. Né? não. É, quando tá você pega fazer. aquela história de você falar aquilo que você tá hum. vendo, né? Você transmitir, por isso chama transmissão, você tá tra transmitindo, é. então acaba ficando. Eu é lembro bem naquele jogo de Taiobeiras, que tinha uma, uma mulher que... A gente narrando, mas de onde tá essa mulher tira tanto recurso para pegar as bolas, né? E daí a gente tava comentando voleibol, sem entender de dar daquele... Sem saber, já tava. Sem saber o que, que eram as regras mas do é voleibol, assim. a gente tava comentando. Então... É mais difícil, pouco né, eu mesmo. Eu, né? eu não entendo eu nada. Não. É, assim, se eu não entendo de futebol, <laughs> de voleibol menos ainda, mas. Eu... É mais rápido. Mas é, a gente assim não era o futebol é, lógico que é o coração da gente, mas a gente ouvia, assistia muito o era... também, era, assistia, era. É, Fórmula 1. até até cena, né? Até Senna, né? É. Então se for lembrar desse tempo, então dá para narrar, É, dá para. Até jogo jogo de, de, de bolinha de gude, se tiver, pode chamar. Eu vou chamar que tá. eu vou. É o que a gente tá vendo, né? Tá vendo. E na hora que você tá narrando ali, pra você decorar o nome de um por um? Como é que faz aquilo? É onde entra... Aí é aí, aí, bate, ué. Ah, tá. Eu, eu ah, sou responsável tá. de levar os dois. Depende well, do outro. É um, Não, não bagate, Fala aí Lombate. Fatiamento total. decorar ali tanto tá passando ali. É, ali. na verdade, assim, é, os profissionais, é lógico que eles vão sentar numa mesinha aqui, vão ter o computadorzinho é. com o com esquema, a escalação já é. pronta com antecedência, né? Já sabe a operação destacada, o monitor muito próximo aqui para visualizar. É. Então, o equipamento é muito mais mais fácil. Acredito que é muito mais fácil. Então, é assim... É. <laughs> Se formos contar os bastidores aqui, tem a resenha também, né, Bom, né João? tem até as colinhas também, certo. Né? Não, aqui, ó. Eu corria, eu ia, ia começar a transmissão e tentava aqui pro bairro. João, João, a escalação, João, a escalação. Era, é, às é, vezes é, fazendo o é. código que não podia falar. E ah, aí fazia o esquema, o campinho aqui no, na prancheta, um papelzinho, e colocava a numeração e jogador. Às vezes colocava a numeração, do, o, o nome do jogador errado, né? É. do adversário. O daqui era mais fácil, quem conhecia. Do adversário a gente só descobria que o nome era outro depois de terminar a partida, é, já foi é. <laughs> Jordan, Jordan Dudu era, era, era Duda Dudu é, era... é. <laughs> mas era muito isso agora a, a agilidade pra poder, né, o jogador tá com uma bola e você saber qual é o jogador que você não conhece, que tá com uma bola e falar numeração é muito perguntado, como é que você faz isso? é, é muito rápido mesmo, por isso eu tinha, que ter, eu tinha que ter o papelzinho aqui com a posição do jogador, facilitava e aí eu olhava muito, muito rápido mesmo. jogar pegar na bola, às vezes o jogador tem muito disso, né? Você, você TV a jogada. Você tá aqui, o outro tá com a bola, você já espera, mas você já sabe um jogador que tá próximo. Tá, tá, já, você já, já viu rápido. Então o cara já tava com a bola, você já sentia que ia acontecer já viu o próximo jogador. Então era algo muito rápido e mesmo. Copiava muito pela posição que o cara joga também. Muito né? é, pela posição. sabia onde ele jogava. Apesar de que aqui era muito difícil. Dava um embolava, às vezes, mas. Mas ia, dava para ir com beleza. Quando o jogador tocava lá, eu já tava olhando aqui rapidamente já já pegava o lance. Técnica, tem que ter técnica. Tudo tem que ter técnica. Tem que ter, viu? No início teve o. Eu tava jogando no. No Master. E teve a transmissão. E teve a transmissão de duas partidas do Master. Nós temos uma transmissão de uma partida e eu na outra eu fui jogar. Oi. Aí os meninos ficaram a transmissão. É, mas. E aí eu falava assim: não, vamos de boa, é tranquilo. Você não é quem não. tava lá, não? Acho que... Era o Wend Wendel, né? Wendel e o Wendel e. O Zezinho, e Zezinho. Que... primeiro tempo foi um e Não, eu não quero, não. Deixa... Depois é, é que eu fui ver eu. a transmissão. Que, que... Não, o outro foi... e ele falou assim, ô oh, você acho que não dá certo, Sabe né? o acho... ele... que eu acho pior de transmissão, no caso do narrador? É porque é ininterrupto. É? Ele tá o tempo inteiro, ele tem que estar tá concentrado tá o tempo inteiro. E, e muitas vezes você não tem você tem que criar situações para você poder você tem que induzir algum texto alguma coisa sim, pra, sim. Pra, e aí você tem que ser criativo o eu feeling. fiz isso lá na, na é, tem que eu ser fiz rápido. isso lá em, em Salinas quando a gente foi transmitir já gente tava do do lado contrário à torcida aí eu olhei para lá e vi quatro bandeirão eu reconheci o do Rupirup eu falei Lombardi, as quatro grandes torcidas de São João do Paraíso está lá ó Rupirup Rupi Rupi São Tiago Rupi. Palmeira e Bo... mentira não tinha era tudo era uma do Rupi Rupi e três da Paraisense. Mas você cria uma situação. E não é muito engraçado, porque aqui quando a gente começou, era rádio e internet. Então não podia. Não podia... Vamos parar aqui um minuto. Claro. Não podia ter essa parada aqui. Lombardo parou, alguém tem que meter um comentário, falar alguma coisa. Oh, tem um cachorro não correndo. Pode ter, não pode ter vácuo. Não, gente. não pode. Não pode ter. Não pode. Principalmente na rádio, né? Na rádio fica. Ô, ô Flávia, Flávio, aí teve um, uma cena que eu tava. A gente se narrando aqui. E eu tava sentado. É, foi uma das primeiras também que tava lá de cima da, da, das cabines lá, né? E aí eu tava sentado aqui, aí o jogo deu um pouco mais de emoção e eu levantei. Eu levantei e tô narrando aqui, e, a, a, o jogo, passando a jogada e tal e tal. Aí eu resolvi sentar. Quando eu sentei, eu, foi o Wender, foi o Sérgio João? Puxou foda. a cadeira. Foi, foi, foi. Oh, mas foi o Puxou foi a cadeira. <laughs> e eu. <laughs> Blau no chão. Bateu sobre com no chão. <laughs> e eu, eu acho que eu vou, vou ver qual, qual foi esse jogo e qual não dá se você você assiste ouvindo que você tá vendo o jogo lá, mas não tá vendo o que tá acontecendo ah, aqui. É. Eu o barulho. Não, não, você não tem noção do que aconteceu o bate caiu eu, eu, eu e continuou caí, narrando. Eu continuei narrando. E continuou narrando, não perdeu sim, sim. nada, o <laughs> mesmo ritmo. O chumbo, o e Bola pro lado foi, e pro outro. E eu, pá, é eu, eu acho que foi tal, fez só um comentário lá. Eu, e, e aí a poupança foi no chão. Aí seguiu. Não dá para imaginar o que ser criativo. Né? Em Rio Pardo, em Rio Pardo a bola acertou tal um jogador deu um carrinho na lateral e acertou e era, deu um era carrinho cimento e eles caíram seguiu nital. Eles viam, e, e tal eles com as travas e caíram e eu tava com o celular tava com o celular na Machuca. mão ajudando a questão da E aí para quem tá assistindo aí, gente, você que é comerciante, empresário aqui que se interessar em patrocinar, aquilo que a gente falou, né? A gente agradece muito os patrocinadores de hoje e, e deixa em aberto aqui, Flávio, para quem quiser patrocinar os próximos episódios, né? A gente fica muito grato com isso. Parabenizar a, a CDL, né? Na pessoa de Gabriela, é, pelo jantar, foi um jantar que teve ontem. Jantar né? empresarial. Né? Você todo mundo lá, sou eu que não? Eu também, né? Lombardi estava, uhum. Calberg, Gisele. Parabenizar uhum. pelo evento, disse que foi muito bom, muito bonito, né? E avisar, pessoal, vamos valorizar o, o comércio local, né? Vamos dar uma força aí. Né? A gente está saindo de um momento difícil para comércio, né? para quem tem um negócio, então vamos valorizar. E para quem quiser patrocinar, nós estamos aberto aqui. Terça-feira que vem a gente tem um, um novo episódio, né? Só dando uma pausinha é. aqui no, no futebol <laughs> na vida, mas mas nós não vamos parar não. E essa questão de, de patrocinar, Cleito, a gente vai entrar nessa parte agora? Só pra, só pra, a, a, desculpa de interromper, a, nós estávamos lá, inclusive fazendo o cerimonial da, da do do evento hum. e aí foi a premiação né do do do, ah, tá. foi do de, ano dos do, melhores do ano da de algumas empresas hum. e é, teve uma palestra sensacional Rodrigo hum. Morarte inclusive Moratti. é o, o no Instagram ele é Galo. que faz Zacarias Zaca a emissão Gala. de Zacarias Zacagalo e ele faz também palestra, né Rodrigo Morarte, que fez uma palestra sensacional lá no, no, no Sindicato. Parabéns à CDL, a Gabriela. Parabéns da CDL, parabéns. E Tata, né? E a Alessandra, Andressa, perdão. Tata, Andressa e Gabriela, né? É, que fazem parte da diretoria. Foi um evento espetacular. Parabéns à CDL. É, então, eu ia entrar nessa parte agora, que houve um tempo, se eu me lembro bem. Que Cleiton era o principal garoto propaganda da Diadora, né? Houve, houve esse tempo, né? Isso, isso. O tempo passou, cabelinho branco, mas... Era. Não era só futebol. Não era só futebol. É aquilo da visibilidade. Você tá lá, o campo lotado e a câmera aqui em você. Exato. Então, você teve essa, esse privilégio também de ser um dos principais garotos propaganda da Diadora, né? Fui no, no, na época que era do Tafarel também, lembra? E eu tive. Ah, o privilégio é. também foi meu. É? É, aproveitar, eu, chegava, aproveitava. estava muito. Pegava ah, ah, caixas lá. da Diadora. Ah, recebia presente também. Pegava brindes lá. depois eu fui, fui Nike também no Nike Porto. Também. Quando, eu, quando eu fui Aham. Porto, fui Nike e fui Puma depois também. Massa demais. É. Foram três marcas. Que eu... Grandes, né? Isso é legal, que... é legal né? Isso é. é legal. Com certeza, com certeza. Pô, a imagem da gente tava ligada a coisa boa, uhum. né? Então é mais ou menos isso. A gente citou. Tem uma época da Umbongo também? Umbongo? Umbongo também. Aí já, é, já era uma matéria. Não era uma matéria esportiva. Não é esportivo, ainda. mas é, é uma marca. Mandava muita coisa pra Ai, gente na hum. época. Eles, naquela época de 95. Uhum. Pra Eu pra e Kesa aproveitávamos muito também. Muita tensão de Adora, era, né? Foi sim. os primeiros também que entrou em do país. Acho que foi seis também, Ixi, né? lembrei de outra cena aqui. Da... Puta, moço! Teve uma. Roubado? roubados? Né? É. <laughs> Teve uma. uma... Na, ele morava, morávamos nós três. Uhum. E aí é, eu e Kesa era quem cozinhávamos. Né? Uhum. E final de semana tinha os, os ingressos de cortesia e aí íamos pro Mineirão. <laughs> Assisti o jogo. No Mineirão morávamos na, na nesse tempo era foi já era na, Itapuã. na Itapuã, barra Itapuã, próximo da Pampulha, uhum. mas era bairro vizinho da da, da Pampulha. E aí é... Eu, e ainda, a gente íamos com esse é, ingresso de cortesia e sentava na, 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 nas cadeiras. Uhum. E a gente chegava um pouco antes do, do começar o jogo e a gente queria trocar essa, esses ingressos de cortesia pelo de arquibancada. Mais emoção, ficar lá com a torcida e não sei o que e tal, mas era uma dificuldade danada, ninguém queria trocar, não. A, os convites eram de VIP. Mas ninguém não queria ir para Não, não queria, não. Era para. o pessoal ficava. Você estava tá querendo trocar é, é, ingresso VIP por arquibancada? Eu ficava muito suspeito também. Não, mas de cortesia e tal, tal era, tinha essa dificuldade danada. Mas enfim, aí a gente ia muito no final de semana é, para assistir os jogos. Eu lembro que foi um jogo. Se não me engano, foi, foi contra. Cruzeiro Atlético. O Cruzeiro Atlético? Foi, o um movimento era um movimento muito grande, lotado. E aí a gente tinha que pegar. É, passava no, no próximo do Mineirão, bem próximo do Mineirão, passava o ônibus, o ônibus azul que deixava na porta uhum. da casa. Né? E a gente foi esperando, terminou o jogo, a gente ficou muito cheio, a, a saída, muito, muita gente. E ficou eu e Kesa. Tava eu e Kesa esperando o ônibus passar e nada do ônibus passar e dava dando meia-noite e Isso. nada e o ônibus não passava. Ô Kesa, vamos descer lá para pra... Era Antônio, Carlos. Antônio, Antônio Carlos, Carlos. Que lá, linha vermelha direto. Sim, sim. E a gente parava num ponto de ônibus que era uma quadra para chegar na casa. Uma quadra. Dobrava uma, uma quadra e chegava. Aí vamos, vamos, descemos ali a. Como é que chama aquela? Catalão? Não, a. Do outro lado perto da a FMG? Enfim, chegamos na Antônio Carlos. Pegamos o um ônibus vermelho e paramos no primeiro ponto. A hora que nós descemos eu só lembro que um, um descendo no ponto de ontem, tá cheio, o ponto de ontem tá lotado. Uhum. E aí, um, uma pessoa bateu, eu, eu que essa que, descendo do 11, assim, um cara bateu assim no ombro, assim, eu olhei aqui. O cara não era desse lado, bateu aqui, eu olhei, o cara estranho. Eu olhei pra cá caçando, caçando que, eu não tava mais, não. Ele tava lá pra trás, olha que eu vi aqui, eu voltei, o cara me empurrou para trás. Era uma arrastão, mas é coisa muito rápida, Bater bateu toque e olhar assim, rápido, muito rápido. Pegaram tudo. Mas não, aí empurrou, jogou a gente no, no, no Alambrado, na, na grade assim, tinha uma grade lá. Você é louco? Aí levou. Era uma blusa, a, a, a camisa, da um casar a outra da diadora é. Era. Coisa fina. Eu, eu tava com o Walkman, o Walkman é o que hoje, não é? Era. Na época, não, já era não como tem se fosse um aí. iPhone. É, é. Um O Walkman, é. um hum. assistiu o jogo e tal de Walkman, levaram o Alkyman e levou carteira, levou tudo. Aí eu saiu eu descalço, eu levou tênis. E aí nós. Cheiro, não, tudo. Eu lembro que teve um. Eu olhei assim pra Kézia, ele tava sentado encostado assim, aí eu plantei a, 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 os pés no chão, né? e o cara tentando tirar o tênis. Aí eu plantei o pé no chão aqui, aí ele, ele que conta a história, Kézia que, que conta essa história, que ele só viu um baixinho que tava próximo, deu um cascudo em mim. <laughs> aí falta o pé. Perdeu, e deu um cascudo, eu não, tá tá Levou. Levou o tênis, cara. Aí foi, ficou eu com a blusa, só com uma blusa assim, com uma manga de um lado, outro, é, vestido, é, outra vestida, é. outra solta. Quando a, gente, quando a gente é jovem, a gente acha que o perigo não tá perto, né? Ah, mas, <laughs> mas... Blusa dá um bongo, o dia adora. É. Walkman. Tênis da, da. Os caras cresceram hoje, né? Galeria... Tava pedindo, né? A galera. Ah, tava... É aqueles <laughs> ali. É. pegar é, aquele barrigão claro, verde isso, é. ali. Vocês pegavam muito ônibus de BH? Usava muito ah, onde não, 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 né? É que eu... isso, tudo... tô. Eu é, Cleiton, lógico, né? Isso você é. Você não chegou é... a pegar Essa resenha nossa em BH há é um ano. Eu, eu não sei, eu mas pego. BH é bem. Você tá doido. É aqueles ônibus azuis, os verdes, aqueles intermunicipais, é, é Você não confuso, sabe qual que você é. vai pegar. Eu, é eu... peguei muito não, ônibus. Não, eu não dá pra morar em BH, não. Eu pedi. Quem é que Não, eu. Coisa que tem tá na terra ainda. Que é maravilha. Tudo tem seu tempo também, né? É. É. A gente é jovem, a gente encara tudo. E é. você é? um, tem uns perrengues ali no, no início, depois também você já oh, tem o um macete, né? Aquele, aquele é o meu, né? E tem que passar por isso, tem hora, né? Sim, tem claro. Pra aprender fugir. você precisa tem ter os, os, as dificuldades da vida, né? Peguei muito busão lá. Tá louco. É, Lombardo. É, você roubado em BH. Na Antônio na, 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 Carlos, não, na... Hoje, eu, eu, minha esposa ainda viaja, né? E ela, ela fica, sempre ela fala assim, mas é uma preocupação excessiva, com tudo eu tenho mas uma preocupação. É, eu... Mas depois que você passa, aí que, disse, é, depois, é, é. depois você é, passa, é, você é aí mais, mais você novo, fica mais parece... atento, fica mais, é mais novo. novo tá? também parece que você fica super poderoso, uhum. né? vai me acontecer e tal. Uhum. É tipo Mas acontece. Eu é. falo isso por mim mesmo. Pronto, jogava futebol, treinava bem fisicamente e tá? tal. Então, tipo assim, você tinha uma mente, uma mente super. Super concentrado em tudo que fazia, então você se achava super poderoso. E o não. tempo passa e você vai murchando normal, né? É, isso aí é normal, normal. é normal. Vai criando juízo, você não vai, né? É. Vai com... Não vai botar um iPhone para todo mundo ver, porque senão vai levar mesmo. não, não Olha, vai ficar dando sopa Eu para quase Zé. fiquei sem o meu em São Paulo. Não, é. Eu pedir o Uber e fiquei com o telefone na mão esperando. Dando sopa. É, ué. Aí é. É na hora. Pedir para ser roubado. Não, né? quieta. Gente. É... é... dos dias de hoje, né? <laughs> Deixa eu dar uma passadinha aqui no chat. Também tá tendo interação. É, de Montes Claros, prestigiando meus sobrinhos. Tá? live Zurk. Seu nome. Montes Claros. E as suas. Tia <laughs> Vilma. Vilma. É. Não tem é. que... É, Charles Pinheiro. Meu ídolo. Meu irmão. viu uma Cruz. É dela. Vilma. E Vilma não é? É, é. é, é o contrário. É Tia Vilma. Ah, é é. Ela colocou uma... Ah, é. ah. Carlos Pinheiro, meu ídolo, meu irmão, feliz em te ver. Tive o privilégio de jogar e conviver com você e hoje ter sua amizade. É, o Charlinho lá de Montes Claros. <laughs> Moramos juntos na concentração, que era um terror a concentração nossa. É, né? 120 meninos, hum. entre idade de 15 a, a 20 anos. Então, a juventude Pelo Olímpico? Aí... Não, aí todo é. mundo, pô, gente super novo. Todo mundo Atlético Mineiro, é. onde uhum. a gente chegava... As barraquinhas, assim, aquelas coisas. Então o Charles era um grande amigo. É, eu até hoje, um grande amigo meu, mas era um parceirão na época, assim, porque era aqui de Montes Claros. A gente se dava bem pra caramba, assim, por já saber como é que é a região nossa e tal. Um abração pro Charles aí. Com certeza tá ouvindo e vendo a gente lá. Jânio também mandou que show de bola, duas lendas. Uma do Gramado, uma da Locução Paraizense. Uma de fora dos gramados, mas que tá ali pro pé também. Né? <laughs> é. É é, Charles também falou que esse, é um, esse cara é um grande vencedor sofreu, lutou para vencer com graças a Deus, sofreu, lutou muito para vencer, graças a Deus Fábio mandou que chuchu, verou é, <laughs> Fábio, Fábio, Fábio Fábio é uma, uma resenha Fábio, ali, é, é, não, não posso deixar de fazer a referência Sim. dessa turmanha a turminha da contabilidade ali na prefeitura é, Toninho Rose Roseli, com Z com I. Roseli Simões, <laughs> Roseli Simões tá aí assistindo. Rose, é, é, Rose é Farley, Fábio, né, Dudu. E uma outra lenda também, Fred. Dom Fredon. Fred, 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 é, Fred é, é, né? é, É sensacional aquele cara. Viu? Fred, a gente tem que ver ele contando as histórias de Mineirão, né? Que ele também né? cruzeirense, fanático. Tem né? muitas resenhas tem ali da. Ah. E jogou muito também ah, o futebol ah, amador por aqui, né? Fredinha. Né? Era dos... referência. praça Raul Soares. Sim, sim. Atacante, e eu tive assim, <laughs> eu tive uma passagem com ele legal pra caramba, porque hum. é, eu convivi com ele muito quando eu estava ali, meus 16, 17 anos, e eu era. Tinha, eles moravam juntos lá em, na Raul Soares. O pessoal aqui de São João, Fredinho, Joãozinho, Suza, sim. uns primos da gente também. Eles, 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 eram, eles são mais velhos, né? Então, assim, eu, eu tinha ali 16, 17, eles com 20, 20 e pouco e tal. Me ensinaram muita coisa também. Essas maldades, né? De não ser para não ser roubado uhum. assim no pão de onde é. essas coisas assim, uhum. sabe? É. Então, Sim. é uma galera que a gente tem que referenciar, sabe? Uhum. Com certeza. Santão lá em Belo Horizonte, né? Santão, Com grande certeza. figura. São João do Paraíso é isso. Eu falo, cresceu muito, evoluiu muito e tal, mas, assim, no meu tempo, é, a gente. Nós tivemos o privilégio, né? Tem Uma galera assim muito próxima, parecia muito mais família, porque era pequenininho, é. né? Não É normal isso, é natural. Uhum. Como era muito pequenininho, a gente era um monte de famílias aqui que era uma família só. É. Então a gente levou isso para a vida toda, né? Porque hoje é bacana encontrar, e falar. A gente consegue se afeiçoar muito rápido, né? Tem aquele apego pelo próximo da gente, né? Você falou do cara de Claros era alguém mais próximo da, da sua cultura, ah, do, do interior. Da minha e realidade. É, então é. é natural que aconteça algo desse tipo. Tem uma, uma pergunta aqui para leito Cleito. Cleito, tem, tem, tem algum sonho que você tinha quando jogava que não conseguiu realizar? É. Jogar no Cruzeiro, mas. <laughs> Na verdade, assim, como eu falei, né? Muito novo, eu, eu, eu me profissionalizei achei que tinha. Chegado... Pronto. Aí eu joguei, joguei um período no Atlético tal, depois foi para Portugal. Eu vivi muitas situações legais no futebol estou muito grato a Deus com tudo o que aconteceu e eu diria assim igual tipo, o ápice da carreira um jogador seleção brasileira por exemplo teria sido interessante mas nada que me frustra sabe é. eu cheguei num ponto assim que eu jamais imaginava e estou muito grato a Deus mesmo cada centímetro que eu alcancei então não tem assim uma coisa que eu fiquei frustrado agora eu claro queria ter jogado na seleção brasileira né eu, eu, eu joguei Champions League, mas meu sonho era... Imagina jogar uma Copa do Mundo. Eu estava conversando isso com o meu menino hoje. Falei, pô, o cara chega ali, é, 26 jogadores ali. Imagina você ser num país tá... como o Brasil. Você... Não tô falando de um pequeno, né? 215 milhões, você tá entre os... Imagina você estar tá... tá entre os 26. Todo mundo então quer, assim, né? Só de você estar tá ali. Eu joguei, por exemplo, com o Anderson Polga no Sporting. Ele tinha acabado de ser campeão do mundo em 2002 e chegou lá em 2003. Chegamos é. junto lá. Tava até o Liedos também, o tinha os caras... O Rochenbach que jogou no Barcelona. E o Polga falando isso. Eu não, eu não joguei um minuto. Mas ele era campeão do tava mundo. Os, é. Os é esse lado que eu falo das pessoas. Uhum. Eles falam sempre do cara que arrebentou na Copa. É 94, Romário. Mas ninguém fala do... O Fen Ronaldo Fenômeno tava naquela seleção e não jogou um minuto. E é. ele foi campeão do mundo. Uhum. Porque ele tava num grupo seleto de pessoas onde todo mundo queria estar. Tá. Às vezes em São João do Paraíso, eu não joguei na seleção, não joguei aqui, não, eu, eu, eu fui campeão europeu, então, então isso pra mim representa muito. Você vai lá nos quadros da FIFA hoje, eu tô na, na Wikipédia, então assim, você vai ver minha história lá, mas sempre tá lá. São João do Paraíso, uhum. natural de São João do Paraíso, Sim. entendeu? Então, assim, o pessoal de Rio Pardo me recebe super bem. Uhum. Vou só referenciar isso aqui, que tem alguns lá vendo, com certeza. É... Eu sou um representante do norte de Minas. Eu fui durante anos. O atleta que estava atuando na sim, Europa, sim. se você pegar de Montes Claros para cá não tem um campeão europeu. Eu sou daqui, uhum. eu não tô fazendo uma autopromoção aquilo que nós falamos, a gente tem que tem, se assumir também. Tem, com certeza. Então quando você vai, eu, eu sou o único campeão europeu de Montes Claros para cá. Eu consegui isso no futebol. Joguei em clubes como o Futebol Clube do Porto. Eu tenho lá eu tive sete títulos. Fez você um mesmo? golaço contra o Celtic na Copa da UEFA. Foi é, o melhor período. O seu foi no Porto. Eu fiz cinco gols na Champions League. É, não é pra entendeu? Qualquer... Não, não, entendeu é, a não é. Eu fiz gol em Buffon é, pelo goleiro da Juventus uhum, então, essas coisas sim. assim, sabe? Joguei contra Real Madrid, joguei contra Barcelona, Manchester uhum. United, joguei contra, por exemplo, Bayern de Munique, os Colossos, uhum. né? Juventus. Coisas que eu realizei, mas eu sou daqui. É, eu quero é. que as pessoas entendam isso, eu não tô fazendo uma autopromoção barata. Mas é, é. Que é, que é, é, é uma dimensão impressionante, mas é algo E que os meninos, e que essa, e que, que a geração nova entenda quando eu falei das minhas dificuldades, entendam que eu saí daqui uhum. e que é possível. Uhum. Assim, né? É. Uma pessoa sai daqui, chegou onde eu cheguei, em tempos muito mais remotos, né? Então é possível. Não adianta você falar assim, ah, não vai dar não, porque tem que ter empresário, tem que comprar uhum. isso. Não. Ainda mais hoje, com a mídia tudo aberto, prova que é bom que você vai. É. Aí vem paciência, aquilo que eu falei tudo, resiliência, Perseverança. tem que, Você tem que ter, ser aplicado, tem regra, uhum. tem um monte de coisa nessa nesse cardápio aí. não É, não é tão, ah, eu sou bom pra caramba e tal. Não. Eu sou bom pra caramba e tal, agora eu vou provar que eu posso chegar, uhum. né? Então essa é a ideia que eu às vezes quero passar para as pessoas. Ah, mas você nunca ajudou ninguém aqui em São João a jogar bola e tal, tipo isso. Bom. A minha única a minha ajuda maior é eu tenho, meus, minhas, eu tenho minhas, minhas coisas para fazer, então não tem tempo de estar tá fazendo. O que eu digo é: eu, eu, era, eu sou filho de um caminhoneiro, pegou um ticketzinho lá na sede do Atlético para fazer um teste numa célula do Atlético. E aí começou a história. Então, todo mundo, quem tiver qualidade, o que, que eu falo? Para não ficar dando muito rodeio, sabe? Uhum. Não tem mistério, não tem. E também não tem essa história, tem que pagar, tem que Sim. não. Pelo contrário, eu digo é: se alguém te cobrar. Pra você le pra levar seu filho, pra... não paga porque isso é mentira. É, é igual. Porque se o seu filho for é. bom realmente, o mais interessado é o empresário. Sim, claro. Vamos fazer aqui uma, uma matemática exata. Simples. Ele vai ganhar. Se for bom, ele vai ganhar. Mas. Descobriu é. uh, não... ah, descobri eu... um moleque ali na pelada, joga pra caramba. Uhum. Você acha que todo mundo vai crescer o olho nele? Lógico, claro, claro que vai. Eu Quando eu Cleiton assim, hoje é que às vezes você fala assim, pode ser que seja uma cobrança aqui: ah, meu filho é bom de bola, ah, o Cleiton não, não, não ajuda que meu filho desenvolva. Hum. Se ele visse que realmente tem um potencial, ah, é, é certeza, ele era o principal interessado. Lógico. Porque para claro. todo pai, o filho joga para caramba. Para toda mãe, meu filho é um espetáculo. Eu entendo isso, é humano. É dos nossos pais. Nossos pais, nós somos os mais bonitos. Nós somos... é. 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 Meu cabelo não é tão branco para minha mãe. Não, não, não tá lindo, não. deixa assim. Tá. Enfim. Mas a realidade é outra. Eu não vou ficar enganando uma pessoa. Uhum. Anos e anos. Eu tenho amigos frustrados. De hoje. Jogaram comigo na base do Atlético Mineiro. Ficaram tão frustrados que eles não conseguiram assumir uma vida normal depois. Eles se achavam super bons, você sabe de alguns. Ficaram no Atlético Mineiro dos 13 Parou. anos aos 20 anos, olha, 7 anos dentro de um clube. Tendo de tudo. Monitorado, papapá, pá, pá. chegou aos 20 e não conseguiu dar sequência. Depois ficou frustrado a vida inteira. Então isso é pior. Uhum. É melhor você ouvir uma realidade. Corrigir o que tiver que corrigir, se der, deu, se não der, vai fazer outra coisa, né? Isso é normal. A gente tem que se assumir. Você vê hoje, um, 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 é, por exemplo, né, a, a, as cobranças que giram em torno de Neymar. Ah. Mas é um craque, não precisa mostrar para ninguém que é um bom jogador de futebol. Né? E aí, é, joga, tenta-se, principalmente a questão da imprensa, né? Tenta é, jogar a responsabilidade de uma camisa. Da seleção, que é muito grande, é um peso muito grande, em cima de um cara, de um, de um jogador. É... Neymar não precisa é, é, mostrar que é melhor do que Pelé, que é melhor do que Messi, que é melhor do que Ronaldo. Ele joga aquele futebol. E ele aquilo nem que quer ele quer sabe fazer. E ele nem quer, justamente é ele isso. não quer. E ele, ele não tem condição de Se fazer. Acontecer... Ele joga aquilo que ele joga, aquilo que ele sabe fazer. Tudo, Tudo que, que acontecer é vai ser aquilo mesmo, exatamente. exatamente. Aí fica a, a cobrança sobre Neymar, para que ser número um. Tem que não, ser você vê que gira até uma discussão, até jogarem juntos, né? Messi e Neymar eram inimigos da imprensa. É, eles. <laughs> né? Até jogar juntos, não, nada <laughs> a ver, nós somos jogadores profissionais, cada um defende o seu time. de ah, tal, né? tal. especulação em cima, né? É. Neymar agora coloca um, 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 uma bermuda que tava lá sexta estrela. Vou só falar em cima disso que você tá falando. O futebol é isso. Os, os alemães pegaram aquilo e jogaram uma bomba, o um build. O alemão joga em cima lá. Ah, Neymar tá achando que tá já é subestimando os outros. Não, mentira. Eles estão fazendo isso para desestabilizar a seleção é, que hoje tá, tá em mais. Não que seja, não que vá ser. A, a seleção que mais tá em condições de ganhar a Copa do Mundo é do Brasil. Sim, A é. seleção mais equilibrada. Defesa, meio e ataque. Punk suplentes. Uhum. Tem um plantel fantástico. Os outros estão tudo. Todo, a França toda detonada. A Argentina sim. não tem zaga. Enfim, não tem equilíbrio como o Brasil. Então o que eles fazem? Começa a estabilizar. Pega o Neymar. Entendeu? Ah, o Neymar, o Neymar, o Neymar. Ele... Ainda bem que agora ele tá com as, as, as tarefas divididas sim, com os outros, né? Sim. Tem o um Vinícius Júnior, tem um, ah, Samuel é tanto, o Samuel molecar Rodrigo. É, exato. Mas, Mas que ele mesmo desmistificou isso. Exatamente. Ele mesmo foi Porque ele também tem uma Agora vida... pensa uma pressão em cima de um cara, que é novo, muito novo, dessa carga todinha sobre ele. Tem que ter um psicológico muito Ele hein? não quis levar a vida do Cristiano Ronaldo. É um direito dele. Uhum. Eu não quero ficar 24 horas fazendo exercício físico. É. Vou curtir minha vida também. Pronto. Eu ganho 300 milhões por ano e, porra, deixa eu viver minha vida, cara. ele tá certo, não tá errado. É um direito dele. Não tô dizendo que tá certo o que ele faz ou deixa de fazer. É um direito dele escolher. Sim. Se ele quisesse ter sido o número um do mundo, ele já teria sido. Quem vai assumir as acho. consequências é ele. Não... Exato. Um problema, Exato. né? É. Essa semana tá teve bastante resenha Principalmente a questão de ter convocado o Gabigol, né? Vocês falam sobre, sobre isso. Minha opinião? Uhum. Na minha opinião, o Gabigol não tem lugar na seleção. Na minha opinião. Na minha opinião. Uhum. Ele é muito bom. Decisivo e tal. Aí Até aconteceu uma vez comigo. Vou, vou fazer uma pergunta para vocês. Vou, vou mostrar um exemplo pra vocês. Aconteceu comigo. Eu já tive no meu Morinho, José Morinho. Uhum. Uma vez nós estávamos com o um time jogando tudo certinho. E... Tava três jogadores no ataque e tinha um reserva que era titular da seleção portuguesa, Capucho, jogava pra caramba. Só que os três que estavam jogando, estavam jogando muito bem. E o Capucho chegou e foi na sala do Mourinho e falou: eu, Isso aí pra mim, porra, que eu falo, para tudo, esses caras são diferentes. O capucho chegou pro o e falou assim: pô, mister, é, cara, eu tô jogando pra caramba na seleção, voltei da seleção, você me meteu no banco e tal. Aí. Ele, isso ele explicou depois que ele fez? Falou, capucho, vou reunir com todo mundo então. Vamos reunir todo mundo pra gente falar disso aí, que eu gosto de conversar em grupo. Aí reuniu a galera, o time nosso todo, pegou aquele campo magnético, montou o time, uhum. sem o, o número de capucho era 21. Me lembra até hoje, jogava pra caramba. E botou o time todo sem o número 21. Pegou, pegou o ímãzinho 21, uhum. pegou pra capucho e falou assim: agora você vai lá e escolhe quem sai. Uhum. Tipo, é. a seleção brasileira é isso. Quem que vai tirar? É pra poder entrar a Gabigol. É, é, você fala tem condição tem, é, com... tem condição da seleção tem sim tem tem agora tira quem é sai? Espaço, qual, uhum. vai colocar onde quem qual, sai qual... isso é ser justo é. e também é. José Mourinho também é um cara que eu tenho eu tenho contato com ele até hoje uhum. estive em Roma agora estive com ele e tal ele tem umas colocações que fazem dele realmente um cara diferenciado e ele fala sempre no futebol tem uma palavrinha que ela vai te levar sempre em todos os lugares seja justo sendo justo não vai machucar ninguém. Uhum. Você sempre vai ter uma explicação. Ah, não, tem um cara aí, um narrador bom pra caramba e tal. Lembra esse. É, não... O outro é bom pra caramba, é, beleza. Não, vamos fazer o quê? Hum, não dá. Tá, e vamos fazer o quê? É. Né? Não. Então não tem você fica como. de suplente, se o dia que ela tiver com a garganta doendo, a coisa, Sim. <laughs> funciona assim. É, né? é, não dá, não dá pra. Tem que ser justo. Sim. Tem que ser justo. Chega um certo. cara aqui falando, pô, Bardo, eu quero organizar tudo lá pra você. Tirar o cara aí que já faz isso pra mim. É. Bem feito. Faz o seu bem feito, não dá espaço para ninguém. Uhum. Eu acho que isso é em qualquer área da vida nossa. Claro, né? claro. A justiça é, é pra isso mesmo. Desde que você faça tudo certo, uhum. que você seja correto. Aí você vai parar com aquela coisa, aquela mística de falar, ah, pô, tá me falando, tá me falando. Cara, às vezes o erro é a gente. Uhum. Eu, quantas vezes aconteceu comigo? Não tava bem. Quer me pôr. Aí trocava de treinador, vinha outro também, no... eu que não tava bem. Então você tem que se assumir. Não tô bem, vou preparar, vou treinar. Pra eu poder entrar na brecha que pintar. Chegar né? o momento, a oportunidade, é eu vou. É igual a história de, de substituição, muito jogador, sai nervoso, chutando tudo que foi substituído, não sei o que, e tal, tal. Tudo bem, o cara. Não gostou, é, mas... é, é, ele quer jogar, é a vontade, o desejo dele, não sei o que, tem tal, que tal. Mas né? tem uma, um, um atleta ah. profissional que tá entrando no lugar dele. Exatamente. É. E vem cá, será que o yeah. treinador tá tão. Quer é mesmo perder um cego, o jogo assim? Tirar é. um bom e botar um ruim claro ou... que não. Se um né? você tá cansado, vai botar um descansado, pô, tem não. que entender o que passa na cabeça do cara. Quando a gente tá fazendo a reportagem, entrevista, jornalismo, dando a opinião, o uhum. papel da gente, vai dar, evidentemente, mas é muito fácil. Agora, calor que é passa negócio. Depois que passa negócio. No campeonato, ele falou, falou muito isso. Eu, eu, inclusive, eu conversei com o doutor Antônio. O, o trabalho que o doutor Antônio fez aqui é, é de se respeitar, pegar a bucha em cima da hora e levar os meninos onde levaram. É de se respeitar, evidentemente. Conversei com ele, inclusive, recentemente sobre isso. Ele até perguntou: o que você acha onde é que o time falhou? E eu pontuei pra ele. Né? Pontuei. Eu, a, a, pra mim, o time falhou nesse lugar. Enfim, falhou. Marcinho jogou sozinho no meio, no segundo tempo. Sim. É, mas, Marcinho é muito bom. É, muito bom. Mas queimou ele. Ficou sozinho. No meio de. Quem fez o gol foi um volante. Foi. Que, eles falaram: ah, nunca tinha feito um gol no campeonato. O que, que fez contra nós? vai o volante avançou, avançou, viu um buraco lá no meio e avançou. São parentes, são parentes quando a gente gatou, remontou, pegou os cacos, montar essa equipe. O apontar aí, pra aparecer. Sim. É natural. Eu claro, quero dizer claro. que é natural, Sim, claro. já não. fizeram uhum. o Dr. Antônio, o menino, o treinador, o é... Quelé. Ele, que é. que é. eles fizeram um milagre, no bom Sim. sentido, não desmerecendo Sim. os meninos. Sim. Eu quero dizer o seguinte: eles saíram do, na, do 8 para 80. Foi, foi. Não, né? Então, é foi claro, não. se ao longo, disso você, você vai pontuar muitos erros, é normal até. Foi até uma coisa muito programada, né? Não teve uma escadinha, ó, esse ano. Né? Não, não, Teve sim. Uma, uma, uma pré para Não, não teve E, essa e aí, aí fala assim: não, é pontualmente, o problema foi esse. Exato, na minha opinião. Exato, exato. É, mas... Eu não faria. Ele falou: ah, mas aí vem a questão da justificativa. Na minha cabeça, isso funcionou, cara, no primeiro jogo. Claro. Tudo bem. É opinião, ele persistiu com aquilo ali. Mas falhou naquele buraco ali. Então, depois que passa, é muito fácil você chegar aqui Exato. e falar assim: é esse foi o seu erro. Porque se tivesse sido ao contrário, que poderia, o time você perdeu alguns gols que poderiam ser diferentes. Sim. né Foi um golaço. Bola bate chorada lá. Poderia ser diferente. poder uhum. Hoje você estaria rindo ao invés de chorando. <laughs> pois é. As críticas lá, então poderia ser diferente. Isso é futebol. Uhum. É? Lembra que eu falei aquela situação? pezinho um pouco pra cá, ela bate na trave e sai. Vai mudar a sua vida. É. Então, assim, tem coisa que só o futebol explica, cara. Não tem quem jeito. É, quem é que fez o gol do, do Atlético... É, do Internacional, a Copa do Mundo? Foi campeão mundial? Ah, é. Foi, foi é... mesmo, foi mesmo. Até hoje ele dá risada disso. Eu, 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 ah. falei, eu ia falar, ele é conhecido pelo gol que ele fez, filho. eu não, não, não ah, tô é, lembrando tá, que é o tá, nome tá do cara. Tá fugindo o nome dele, já tem tempo Mas também. é isso, uma, um gol que o cara faz numa final do mundo. Cara, tava no lugar certo na hora é, certa. É. Né? E quantos é. gols às vezes, cara que mata a dor e tal, a bola e não entra, enfim. Tem que ter estrela também, né? Tem que ter estrela, tem que tem que esperar o um momento de brilhar e, o ano e de aproveitar. No... a gente falando de ter estrela, o ano de 1999. Em janeiro eu tava no Atlético Mineiro. Fizemos uma excursão. Não sei para onde aí, cara. Lembra? Pra, pra... Um pro dos Árabes lá para cima, lá Kuwait fizemos uma excursão lá e tal. E um, e um, e, um do, e uma das exigências do cara que levou o pra lá, ele, ele era nordeste, levou jogadores três jogadores do Atlético para o América de Natal, três para o Santa Cruz, quando Santa Cruz era grandão ainda uhum. e tal. lá, em termos de Nordeste. Eu fui para a América de Natal, ou seja, janeiro Atlético Mineiro, chegamos em fevereiro, fui para América de Natal, América de Natal. Fui pro Santa Clara de Portugal, assim em julho. Uhum. 99. Atlético. América de Natal. Vendido pro Santa Clara, seis meses depois, Porto. Uhum. Você tem estrelas. Uhum. Tem, eu falo sempre, não foi qualidade. Não é isso. Ok. Chego no Santa Clara, fiz 10 gols em 12 jogos, ponto. Um grandão foi me pegou. Mas você tem que estar no lugar certo. Não é? tem, tem situações que é assim. É, tem. Sabe, né? No futebol, você nunca vai ter uma matemática exata. Não, é. Tem que. Santa Clara tava sendo artilheiro do campeonato português. Exatamente. Eu, eu e o Jardel. Foi, foi, é, eu ia perguntar isso. Teve uma temporada é, que você foi é. o artilheiro do, do Campeonato eu Jardel, Português. Eu e Jardel. É? Aí o Porto foi lá e saca foi, cara. o cara. Foi verdade. Juntos e, dois. O, e o Jardel também, né? Jardel era só fazer gol de cabeça, doitado. Jardel, fazer gol de tudo quanto é forma. O Jardel Bate. também era. Aí, a Santa é Santa Clara, Santa Clara. Santa Clara. Oito. É oito, ó. Camisa 8. Essa, essa aqui essa aqui é o seguinte essa aqui é, é, é aí da, do Santa Clara vem é, vem para Porto Porto aí seu seu Long, esse, é, esse é o seu Long, é... seu Long falou assim é, a cabeça do Porto você vai levar essa aqui Amarela. amarela, amarela A camisa do Porto é azul e branca O número esse... um é azul e branca Que era mais jogo festivo e tal uhum. E aí ele vem e presenteia logo Com a camisa amarela, autografa da tá, tá dedicatória daqui. meu tio é atleticano é. Foi o que me fez virar uhum, atleticano sim. Eu não ia dar a camisa azul e branca pra ele é, Ele não, não ia gostar <laughs> muito não Amarela acho que ele, ele preferia mesmo Aí eu falei seleção brasileira na cara dele uh. E aí ó Cala, que já é TAM, já, já é o 95, já é profissional. É. 95. Isso aqui é na época que você tava lá. Morando comigo é, já. É. É... Doriva. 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 Doriva vem nesse pacote. Éder tá, Lopes. Tá lá. Éder Eule. Lopes, Doriva. Eu, Eule, Filho do Vento. Filho Tinha Vento. também. O último, Serrano. É, esse aqui é o Serrano. Serrano. Serrano de Vitória da Conquista. É. Ainda joguei lá três meses. Você encerrou lá tem pouco tempo, né? Tem... Não, 11, 12, 2011, 2012. Né? 2011? É. tem. Rapaz! Mas você tem camisa é demais, de medo você um é rapaz. rapaz. Vai vazuar vai é, vai essa a é camisa de louco. essa atleticana é não gosta não, mas essa aqui é ah, linda. Ah, é, essa, essa é. Camisa linda. Essa é, é, é icônica. Espetacular é, tá essa é, também. É, sim. O número, é a mais bonita, número é. Número 28, 28 aqui, é ó. Esse o, número o, 28 mim. é. Vou carregar pra vida é, toda. Que é no Chipre. Chipre? É. Chipre É a passagem pelo Chipre, né? É, aí é Limassol esse aqui. Oriente Médio barão do petróleo, Shake, Vila Nova de Goiás, joguei dois, ah, três vezes é? lá. Vila Nova de Goiás, é. passou por lá, por tempo, Sporting. né? Aqui é o Sporting de Portugal também Sporting. a terceira camisa essa. Sporting. Vou falar uma coisa interessante, olha o número. 29. Eu saí do Porto, eu saí do Porto era 28. 29, é? tá, uhum. que eu vi os tudo aí, escuta, <laughs> quem era 28? Não na internet quem era 28 o do, 20... Sporting 2002, do Sporting em 2002, 2003. O Sporting? E aí não dá cara, eu não puxei. <laughs> Cristiano Ronaldo. É mesmo, cara. <laughs> eu cheguei lá e ele, ele era 28. Eu falei, pô, tá 29. Você jogou com ele no, no esporte? Joguei né? com ele no esporte. Ah, pô, 2002, pai. não, 2003, 2004. Só que ele ficou só três meses. Hum. Aí foi pro United. E ele ele era ainda era, ele era, anos, era, bem, é. era mais jovem mais 17 anos, 17, 17 anos. Se anos é. Gorizão mesmo. Era diferenciado Cleiton? demais, era, né, demais. Já... demais. É. Nos treinamentos ele era impressionante. Uhum. Ele era aquele magrelão. Muito socado, né, ele era aquele magrelão. Hum. Eu falo sempre, parece que eu falo com o Thompson de vez em quando, Thompson de Tião. Sim, <laughs> magrelão, mas tinha assim. Você via que tinha um biotipo que se inchasse ele ali, ia dar uma uhum. uma, uma combinação perfeita. Grandão. E aquelas. Né, Fazer aquelas. Aqui também tinha umas canelinhas tá. finas, moço. Era, <laughs> velho. Nós rodava pra cima e pra mas baixo. É porque... como... Agora Thompson, é, é massa Thompson, massa fez magra, né? Thompson Thompson fez muita falta no campeonato nosso Fez, também, fez, né? é. O leite fez a referência aqui, mas. Não, Thompson hoje, bem preparado, o melhor jogador do Será São João. Será que está com condição de jogo? Quase. Melhor, é. melhor jogador de São João do Paraíso. Thompson, ele é... Foi campeão, Thompson. foi campeão é, do torneio de Peteca que teve. Ah, ele, é, ele fazendo o estava viajando. Ele, Sozinha e Ítalo. Então, Rapaz! É. Eu vi essas fotos aí. Outro dia foi logo agora Porra, foi assim, domingo resta... foi é. domingo sábado Era domingo domingo. Domingo, domingo, domingo. É, domingo eu tava, tava no festival não... mas foi bem bem disputado lá os meninos lá teve um, um trio muito bom lá também Vitinho Vito e aí que é, joga e sempre aí que ro eles jogam eles têm uma quadra né eles jogam sempre ele né? chorou Sem muito a ausência achar, lá, de eles foi to... de Tom foi Glesse né eles fazem uma parceria é, é, boa danada. Verdade. Fala nisso, é, Gleps é, tá mandando. Um lance, um lance. Um mete um, um um tá em... bola e o outro, o uhum, um outro. Uhum. Thompson é correria. Gleips tem uma perninha Entrega, boa. mim. Prego bate bem. o ah, Gleips mete a bola onde é, quer. Realmente. Um, Abraço um pra Gleips tá... aí, viu? Fez muita falta é, pra, é, pra Gleips. A, a presença é. de Thomps, viu? Um, é. fez, fez muita falta, fez falta pra Gleves. Fez falta demais na, naquele campeonato. E. É, é. Não gosto de falar, não, é que <laughs> eu falo assim porque é o seguinte: eu, eu também joguei muito tempo de camisa é porque, 10. Não, só, só, só essa resenha aqui, mas o top jogou muito fora de campo. O Topps participou Sim. diretamente, vibrava mais que os outros certo, todos. É. O banco era agitado com o e, e Eu digo assim, porque quem é camisa 10 é igual o de jogar no meio de campo. Eu também joguei muito assim. Então você gosta dos caras, uhum. cara que sabe. Porra, lá na frente. Vai jogar pra é frente. É um vamos, vamos cara que sabe meter o facão é. que O cara sabe. Des... Entre des... Marcos, des... os zagueiros. E Tomps faz isso muito bem. É. Pois, tem aí, uma velocidade. Né, é. caramba, Protege né? muito bem a bola. E é. põe a bola onde quer. Tipo assim, fez muita falta. Sim, Não, com eu certeza. tô falando fazer uma referência dos dois, porque eu tô sempre com eles ali na pelada, né? Uhum. Não, mas é verdade. Então, isso aí mas é. sem desmerecer os outros também, que tem. Mu, mu, ó, revelou muito jogador bom aí nesse campeonato. Com certeza. É? sim. Personalidade. O uhum. Glédison mesmo, excelente jogador. Muito seguro. Esse, esse é, menino do meio-campo também, que você falou que estava sozinho, o Marcinho. Marcinho o Branco, Marcinho, Marcinho joga sim. muito, sim. joga muito. Marcelo, né? A galera da joga... Palmeiras. Marcelo, Marcelo finalizadorzinho, né? É, ele é um cara assim que. É, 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 menino Júnior, Juno, Aldo, Júnior Aldo Júnior, com a revelação. É o é um menino que, pô, um menino do área carente e tal, pô, fez um campeonato sim. caramba. A, a, a dupla de zaga. Las Vegas foi obrigado dois, a entrar é. na zaga, acabou segurando é. a posição, exá, levando o para pra Rafael. Aquele volar. menino então... da Palmeira que foi para São Paulo, que, que... Damião? Da... não Damião? Tem um não. rapidinho é, também, que um... na frente tinha um. Dieguinho? Dieguinho. Dieguinho? Dieguinho, Dieguinho, Emerson. Emerson, também não, a dificuldade né? da Já é naturalmente, né? É, Emerson naturalmente, porque já era cara, não, já que a gente já conhecia. Eu falo assim: teve também muita dificuldade por causa das lesões, né? Que atrapalhou. No meu caso, eu tô falando mais que eu não conhecia. Que revelou, Lembra se já conhecia ele lá de, de conquista. Conquista, conquista? Ele chegou a jogar alguns jogos profissionalmente. Ele jogou, né? sim. Teve, teve uma oportunidade gol. muito grande de Vitória da Conquista. Vitória ele teve é... uma lesão é... muito é... grave. Prejudicou Nunca muita carreira aqui. dele. É, foi uma infelicidade. Foi, foi. Prejudicou muita carreira dele. Ali foi. Muito. Realmente foi. Encerrou ali, né? Acabou. Menino, primo nosso. Rafael no gol. Rafael, Rafael. foi uma revelação. De ah, caramba, sim. pra mim também. Muito Eu, disciplinado. Tipo assim, hein? nós tínhamos aqui é, a, falta é, um goleiro, a falta de um goleiro, a falta de um goleiro, a falta de um goleiro e ele, pô, chegou e segurou a onda legal. Teve, é, passou um é. tempo muito, muito longo de carência na posição Rafa, Rafa chegou com segurança, um cara. Ele é grandão, assim, né? Uhum. Corajoso. E o goleiro, você falando dessa questão Além de ser um bom posicionamento, tá, tem que ter estatura também. É isso, é o que eu tô dizendo, chega e toma conta do gol e tal. Então foi assim, foi muita é que gente. Boa, é né? muito bom goleiro. Érico. Érico, Érico é bom goleiro. Sim. Jane teve um tempo, né? Muito, a estatura Jane não estatura. ajuda, né? é muito bom, mas faltou estatura, né? É. Do tempo que ele teve. Já não tem técnica, né? Sim. Técnica de. É. Faltou um pouco de estatura, assim. É o que eu disse: são coisas pontuais que no futebol exige. É, goleiro tem que ser grande, zagueiro tem que ser grande. Hoje, é. mais ainda. Você tem uma ideia, o Liver, depois você pode pesquisar isso. Eles contratam o zagueiro, o... é claro, não estou falando que vai contratar qualquer um. Mas o... O, o princípio número um tem que ser acima de 1,90m. Uhum. Depois vem qualidade, lógico. Uso de melhor qualidade acima de 1,90. Precisa ter altura, né? É. futebol tá cada vez mais exigente. Um cabra, um cabra novo, bom que vai destacar, que se escreve o que eu tô falando, é Quendão, viu? Kennedy também. Kennedy tem 15 anos. Ele Lateral? Zaga, né? Ele é cabe... Kennedy, filho do de... Luciano. De Luciano. É. Bom jogador. Já é é ouviu falar enorme, dele. Menina, é. é, é... Dele. Fuinha. Pre... Luciano, um, pre... Breno, sim, Breno, Breno. Breno, Breno, Luciano, ex-lateral. Famosão. Aqui, é, não, o Luciano jogou demais. Muito. Luciano Vamos fazer não? a referência ao é Luciano aqui. É a, a, a cena que eu lembro de, de Luciano no campo, ainda sem a grama, ele acertou uma bola, uma paulada na trava. Tava forte demais, é. né? Eu acho que ele, ele, a trava era de, de madeira. tremendo é. Eu acho que ele olhava Para <laughs> aquela trava e falava assim: moço, essa trava tem que trocar, tem que trocar. Tem que... Ninguém trocava a trava, ele acertou uma na, na forquilha. Aham. Uhum. A trave enverregou. Partiu a trave. Aí botaram a trave de frente. O Luciano é uma força é. terrível no chute, é. né? Zagueirão. Ele... Um Não tem muita Luciano. gente com história, né? Tem, tem. É, teve, cara, teve cara muito bom. Eram um jogadores amadores que, que a gente talvez é. teria é. condições de, é. de jogar profissionalmente, né? Mas eu conversei com alguém muito mais velho que nós esse fim de semana, tive a oportunidade de estar com ele. Ele é dono do jornal, Tiburcim. Tipo, ele é dono do, da Tribuna Norte de Salinas, né? Ele Segurasse. jogou muito, ele jogou muito é, Lombardi, ele jogou demais Só que ele jogou amador Eu falei, tipo, mas você é tão bonzinho Por que, que você não, não virou profissional? Ele falou assim, não compensava Na minha época não compensava Eu vivia melhor que da da Maravilha Eu ganhava muito mais dinheiro Porque ele saia daqui pra jogar no Vale de Equipe todinho, Ganhando Então Dada. assim, houve um tempo que Eu, não, mas eu só vou botar um porém, hum. aí que eu te digo Na verdade A é de futebol, tipo, sempre Sempre às vezes o cara assim, na época não ganhava tanto, mas as coisas também não custavam tanto. É, Entendi. não, sim. Né? Não vamos, é, se é. a gente for. Você vai fazer comparativo. É, o né? custo de vida aqui, ah. pra gente, era tranquilo então, demais, né? Você não tinha os gastos que tem hoje, as ofertas que tem hoje. Surja ofertas, se você quiser gastar dinheiro, tem dinheiro, tem um champanhe de 5 mil dólares. É. Enfim, tem uma série de coisas que você pode queimar dinheiro. Antigamente não tinha isso. Às vezes o cara ganhava assim menos, mas um terreno na Pampulha era quanto? Ah. O melhor lugar de Belo Horizonte era a Pampulha Então é isso que ele tava tá falando. Né? Era melhor. E, que... a, e às vezes, assim. E aí eu entro com o Tiburcio eu vou, eu, vou, eu vou ser contra ele no, no seguinte. O cara gostava mesmo. Sim. né uhum. é, Porque muitos vão dar a explicação. Ah, mas eu voltei porque minha, minha namorada me chamou de volta. Paredão? Paredão, tá aí o Quando paredão. você quer muito. É. Quando, quando você quer muito, você não pode deixar escapar, gente. É aqui que eu quero entrar. Eu tive inúmeras oportunidades de falar: não, vamos embora para casa, não aguento isso aqui mais. não. Hum, quê? Mas... Não, vou sair é, daqui, é não. O que, é o que. Quer, é, é tipo, isso, quer. É tipo é, isso, é, é tipo é. isso. Tem que é tipo ter isso. foco, senão. Tipo isso. Vai quando... desistir. Oh, vem cá, quando você foi narrar a primeira vez aqui no campo, você deve ter dito assim: puxa merda, não tem, não tem estrutura nenhuma, vamos embora para casa. Eu, né? sei, eu sei o que você vai falar, vocês né? organizaram a primeira vez? Porra. É. Não, não, quando o cara quer, vamos correr atrás de patrocínio. Uhum. Pô, Nessa fizeram isso muito, vamos E vamos melhorar isso aqui. A... Que... Desistir é muito mais fácil. No é. dia que que eh, na formatura, eh, formei na Unimontes e aí é por conta da voz, conversando assim e tal, tal, algumas pessoas falaram: "Não, você vai ser o orador da turma". <laughs> Eu falei: "Nem pensar". Aí e tal, aí chegou no dia da formatura e escolheram outro para ser orador. Aí eu tava vendo o orador da. Eu olhei assim e falei, mas. Eu faria melhor. <laughs> e era eu, cara. E era eu. Aí a partir daquilo ali, eu ouvi depois é uma, uma palestra <laughs> ou outra ali falando que, que a gente não pode perder as oportunidades. Não. A gente não pode eu. perder a. A partir daí, cara, hoje, por isso as, as pessoas convidam. Vamos fazer é, seu mestre cerimônio ali. Uhum. Já, domingo foi. Me chamar já pra ir, se não me engano, foi sexta ou foi sábado, segunda teve na CDL, quinta já vai ter uma outra agora. Uhum. Não pode perder a oportunidade. Sim, né? não pode. Vai ter as dificuldades, vai ser as, as, as barreiras, mas não pode perder as oportunidades. Isso é até aqui que eu acho, se alguém te chamar, por exemplo, isso aqui que eu acho bacana, é o seguinte: você vai estar na sua casa um dia, aí o pessoal lá, por exemplo, a região nossa, lá do nosso pai, lá no Mangueiro chama para você fazer isso numa sala de aula minúscula tanto de garoto lá você sabe que vai ter as dificuldades naquele lugar mas é aí que você tem que ter prazer essa é a diferença é. do cara que chega entendeu quem faz por amor não importa se é 5 pessoas ou 5 milhões. Vai, vai vir, fazer. vai vir, por consequência, vão vir os 5 milhões depois. Vão vir, vão vir. Eu, Eu também acredito nós nisso. Nós começamos a fazer Entendeu? aquilo ali sem nenhuma é muito pretensão. Uhum. Sem nenhuma pretensão. pretensão. A pretensão que teve era a questão de: ah, vamos dar um boom nesse. nesse. Vamos, uhum. vamos melhorar, vamos ver o que a gente pode fazer aí para ajudar, para melhorar mas como você citou aqui nunca imaginávamos que teria essa a repercussão gente, a gente, toda a gente uniu o útil ao agradável a gente ia para o campo pra assistir o jogo por que não narrar o jogo que a gente vai estar assistindo é o que eu disse não, antes prazer. prazer quando você faz prazer, um prazer você não desiste pô. não é, eu acho inadmissível é muito mais fácil desistir é. em tudo em tudo né Você uhum. tem dificuldade pô tá difícil tal eu tô sem seguidor eu tô... É. mas a vida é assim não, não vem alguns têm mais sorte uhum. né uhum. Mas não é, é para todo mundo. Não, então é tem, trabalho, que é, véio, é, tem, tem que persistir, velho. Tem que persistir. Não, é. como, não tem como. Por isso como. que eu falo, eu não gosto de falar dos ETs, não gosto de falar de gente de outro planeta. Eu falo de realidade. É, eu também, eu... Né? Ah, vai falar de empreendimentos, aqui você já vai logo pegar o gigantão. Pra que Calma. Não, vamos, vamos pisar. Fala aqui primeiro. Uhum. Depois você vai galgando hum. outros terrenos, né? Sim. Eu acho que é muito mais humano você fazer isso. Com certeza. Tem que sonhar, tem que ter sonhos grandes e tal, mas a escada existe pra você seguir ali, degrau, degrau, pô. É tudo, muito. Tudo. Não dá pra saltar do primeiro pro segundo E outro, eu não, não gosto dessa história do cara que não chega e arruma um artifício. Fica inventando hum. desculpa, né? Pra... Ah. ah, foi meu joelho, que minha namorada. Eu tava, eu tava casando na época eu voltei. É artifício. Uhum. Então, ou então ele não era tão bom quanto. É. Eu eu, é. eu, eu fofo, vou dizer isso a vida toda. É igual quando alguém chega e diz assim: ah, mas Fulano de Tal narra melhor que você. Faz assim, mas ele narra onde? Não, lugar nenhum não, lá em casa. Não, aí não, ele não vale. Cara, é prova dada, vale. cara. Eu falo sempre isso, é prova é, dada, é. né? Então não tem como você questionar aquilo que tem números. É, não tem número. Você tem os números a seu favor, acabou, ué. Verdade. Pode até não gostar da pessoa, mas tem que elogiar. Eu, eu tinha assim, eu, eu tinha. Por exemplo, eu tinha a raiva de Neymar. No começo eu tinha. No começo dele eu tinha raiva, porque ele caía muito aquela coisa, sabe? Eu tinha uma crítica. Gostava dele pra caramba, dribador e também eu tinha uma raiva. Que ele pegava a bola no meio de campo. E ficava tomando porrada e deixando os caras bater, ele com o pezinho mas os caras batendo. Eu, eu com vontade de falar com ele, cara, pega essa bola, toca e vai pra frente. É lá que você decide. Uhum. Aí você só vai tomar porrada. Conta quantas lesões Leymar teve nos últimos cinco 6. Muitas lesões. Muitas lesões. Porque ele segurava a bola demais. Uhum. Aí agora ele tava jogando diferente. Então eu acho que agora ele equilibrou a parte emocional. Esse tipo de coisa que eu digo, sabe? Você tem que ter um controle e domina a situação. Faz bem, o que faz mal, e vai embora. Amadurecer um pouco mais. Amadurecer. E tal. Nesse mundo do futebol aí, Cleiton, você fez muitos amigos. Tem uns amigos que você sim. vai levar pro. Né? Eu lembro que lá atrás a gente via muito a sua relação com o Deco, por exemplo, né? Você sim, foi... sim. É um amigo que você vai levar pro resto da vida, ah, né? Foram quatro anos juntos, né? Concentrávamos juntos e tal. Então, você tem uma. Eu cria afinidade com muitas pessoas. Uhum. Muitas, muitas. Eu tive o prazer e privilégio de muitas pessoas. Teve inimigos? Teve alguns? Tem, não, não é inimigo. Mas aquele é cara chato é esse? Não, que não, eu quero eu, contar, eu não. também Porque... era muito polêmico, assim, tipo, uhum. vou te explicar a situação. É assim. Olha como eu saí. Então, tudo que eu fiz foi super intenso. Uhum. Pra eu chegar onde eu cheguei, foi tudo no limite, cara. Eu não tive ajuda de nada. Uhum. Ajuda da na minha família. O resto foi eu brigando com meus. Concorrentes e o cara minha vida sempre foi intensa pra caramba. Seguir uhum. a regra pra caramba, né? Eu sempre fui muito porra, metódico assim nas minhas coisas e tal, quero chegar e tal. Então, assim, eu não aceitava perder. Então, aí eu comecei a jogar. Pô, eu, graças a Deus eu passei em clubes é grandões. Normal, assim... Então, lá dentro, 90% você tem que ganhar. É time que você tá ganhando de 2 a 0 né? Que te vai ano que tá pouco. Uhum. Então, acostumei com pressão alta pressão alta. Naturalmente eu tinha, sempre fui explosivo também. Ah, nunca fui de levar desaforo pra casa. Era uma forma de sobrevivência. Uhum. Era uma forma de sobrevivência. Então, uma vez, até um treinador, que é hoje treinador da seleção portuguesa, Fernando Santos, foi meu, meu primeiro treinador no Porto. E ele falava uma frase interessante, eu levei comigo também. Preste bem atenção. Ele falava assim: ó, vocês têm que lembrar, sabe de quê? No futebol, tem que se imaginar como aquela gazela na África, se todo dia ela não der aquele pique, ela morre. Uhum. Vira presa. Você morre. Uhum. Então, pensa assim pra sua vida. Todo dia, você Se acordar preguiçoso tal, tá? não vai chegar. Eu levei isso pra minha vida. Então, às vezes, eu sempre fui rotação máxima. Então, é claro que isso você cria. Eu não levava desaforo para casa. Eu, às vezes, discutia com um companheiro meu que eu via que tava mocegando. O cara uhum. tava, de certa forma, tava atrapalhando a gente, pô. Claro. Quer dizer, você faz tudo certinho aqui. Vocês planejaram tudo isso aqui. Aí o cara esqueceu de trazer os microfones. E aí? É. Né? Então, uhum. é futebol depende muito e a de carreira é muito curta, né? É muito rápido isso. Tudo intenso. Ser... Pensem nisso. Tudo intenso. Sincronia. Eu, porra, todo mundo tem que estar tá funcionando legal. Então a gente, eu brigava, já discuti com um companheiro meu, forte e tal, querendo ganhar. Uhum. Então eu sempre uso essa expressão para as pessoas. Eu sempre fui intenso querendo ganhar. Uhum. Não entendeu? Então aí eu tive alguns, porra, tive alguns problemas aí na minha carreira. E às vezes eu encontro com alguns em Portugal hoje, que eu fui mais tempo lá. Peço desculpa e tal, volta atrás, eu errei ali e tal, mas, mas não arrependo também não. Sim, não, era, era, Naquela hora era aquilo. Não precisava uhum. ser feito naquela hora. Para a gente ganhar uhum. um jogo, para a gente. Uhum. Pô, os prêmios eram altos. Então você tem que ter objetivo. Uhum. O goleiro faz, defende um pênalti num momento decisivo, mas se ele tomar um frango depois. Acabou. Uhum. Verdade. Só é. vai lembrar do frango. Futebol. Uhum. É, Marcado é, pelo negativo. Futebol profissional uhum. é muito intenso. A gente viajava, por exemplo, dá um exemplo para vocês. O Porto é SAD, aqui fala SAF. Lá é SAD, Sociedade Anônima Desportiva. Então o Porto é SAD desde o meu tempo. Então eu fui contratado, quando eu fui contratado, fui contratado para dar lucro. Uhum. Investidores, uhum. nego que aposta ali na bolsa e tal. bem. Eu lembro de um jogo contra o Barcelona e no time nosso jogava aquele Alessandro Cambalhota do Santos. O Cambalhota tava no Porto. Na reserva. Tava na reserva nesse jogo. Segundo jogo meu na Champions League, logo que eu cheguei no Porto. Vamos jogar em Barcelona, contra o Barcelona de Rivaldo, do uhum. Guardiola. Luiz Henrique, treinador da Seleção de Espanha agora. Eram os caras do meio então. campo. Rapaz. Aí voo fretado voo de 150 passageiros, voo fretado. Jogadores, comissão e Assad. Com as esposas. Ah, uhum. aviãozão tudo fera e tal, mas só os caras. E nós, jogador. Aí perdemos o jogo. 4 a 2 pro Barcelona lá. Normal. Uhum. Vamos pensei... voltar no mesmo voo. Normal. E voltava no mesmo voo. Só que assim. Ah, cara. Só que assim, os caras. <laughs> o voo curto. O voo dentro da Europa ele é curtinho, mas assim, uhum. uma hora e meia e tal. Mas eles já estavam chapando lá. Uhum. Aí os caras, aí entra no avião, cara. O cara discutiu com o Alessandro forte, velho. Perdi não sei quanto e tal, cara. E não tem ninguém pra separar, não. Porque separar não é torcida organizada, é os caras, é é o gigantão. O, é o dono da empresa. Ah. aí eu sempre falo isso porque eu tô falando do Porto tem isso no Real Madrid tem uhum. isso nos outros clubes grandes todo PSG então imagina <laughs> entendeu a pressão então, é diária o tempo todo é, é a gazela uhum. se vira meu irmão se vira você tem que entendeu? dar lucro você tem que dar resultado então, às né? vezes você chega com a cabeça meio estressada e o cara você pega eu, eu, eu às vezes tenho que ficar me controlando que eu, eu gosto de ganhar eu aprendi isso a vida toda até hoje nos barbos eu fico bora, bora vamos nas peladas e tal, porque você cria isso, automatizou. É, é se deixar. automatizou! Hum, é, mas... Automatizou, <laughs> cara, não tem jeito. Uhum. Mas então... é isso mesmo, não, Mas a é... gente entende, porque é assim mesmo. Né? E se futebol é, um, é um, um jogo coletivo, você tá ali dando sangue, o do cara do lado. Não, mas você vê no... que realmente. O resultado realmente... não chega por causa daquele tipo ali. Isso. Vai ter briga, vai isso. ter. Realmente vai ter... você vê, é, principalmente é, atletas que é, param e vai fazer um rachão, mesmo nessas <laughs> brincadeiras. Quem? Ah, o jogador é jogador profissional, não? Sim. Você deixar? É. Ó, o cara que é cantor que foi lá só pra brincar, ele é oh, tá lascado. Vai, vai tomar porrada. Já vi né? esses rachão de fim de ano aí, os caras na Sport uhum. TV, os é. caras? É, o nego toma Entra sério. Toma pancada, é. O nego toma duro, cara. É uhum. normal. Passou é. a sua vida inteira competindo. né? vai entrar pra brincar? Não vai. E competindo com muito, muito em jogo, né? Uhum. Todo é. mundo. Todo mundo. É. Verdade, a gente é. ganhava premiação de jogo na Champions League, era no almoço do jogo. Você ganhava quarta. Aí final de semana. Jogo... Aí na outra quarta, outro jogo da Champions. Aí, o que, que eles faziam pra motivar a gente? O che... Ganhamos o jogo passado, o cheque era pago aqui. No almoço do jogo que é daqui a pouco. Então, ó, se ganhar, tem outro desse. Tem mais, pronto. Motiva, então, né? É você tá mexendo com o ser humano. É, é eu adoro meritocracia. Uhum. Eu adoro a palavra meritocracia. Né? Tem que ser. Fazer por merecer, Fazer vale. por merecer. Ela escalado escalada sempre desse jeito, como é que não... Pô, exato. <laughs> exato. Se não for bem no treino. Não é, ué. Não é. <laughs> corre da. E hoje você mora em, em Vitória. Você vai lá em Vitória da Conquista de vez em quando? Visitar a Clito lá? É, passa direto não, lá, é. só passa direto. In pra praia. É. Passa indo pra praia. <laughs> de vez em quando nós vamos a... O homem das praias da Bahia. É, Conhece é. as praias tudo meu Deus do céu <laughs> tem um Você amigo seu lá de, de Conquista viagem. mandou aqui, ó. Roberto Barreto forte abraço ao Cleito, estamos assistindo aqui de Conquista, Roberto, Guilherme e Gabriel ah, Roberto é vascaíno coitado, o, né o Guilherme <laughs> é... tem um Não, flamenguista mano, acho subiu, que é o Gui, subiu, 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 subiu. É, é, Guilherme falou aqui, também é do futebol amador lá de Conquista, lá o futebol amador lá é forte Sim. Esse... Roberto adora futebol amador já jogou lá no amador, já teve próximo de profissional também abração pro Roberto aí parceirão de conquista. Tem Fábio Carvalho aqui também acompanhando vocês direto de Jundiaí São Paulo um abraço aí para meus primos Pimba Fabinho, e Bardim. Fabim Fabim de... <laughs> de queu. Pimba é, de e, Pimba é um apelido Pimba. familiar né já. É. Familiar, que aqui na cidade todo mundo conhecia por Pimba. Era Pimba mesmo. Né? Era Pimba. Depois, Era pimba. Que virou... Aí depois de futebol, Cleito, Cleito. Mas eu, é. eu, eu me sinto muito em casa quando me chama de Pimba, sabe? Uhum, tranquilo. Fico né? bem confortável. É, é. <laughs> eu sou colega de Dinda lá na, na Mendes. É, ela, pimba ela, Dinda. ela fala. É. ela fala Pimba. Ela, é. Dificilmente ela fala. Uma vez isso, eu tava né? jogando contra o São Paulo no Urubi. É. é difícil, Cleito? A gente fala Cleito é, é difícil. Uma vez eu tava jogando contra o São Paulo no Urubi. Brasileirão de 95. Tipo assim. É. Aí eu. Acabou o jogo, aí a gente desce pro túnel assim, mas logo em cima, o pessoal da Ninheira. Eu, eu, depois eu vi pra eles descerem pro túnel, encontrei com eles depois através disso. Pimba, uhum. o Pimba! Não tem eu, a chama eu, atenção. Eu falei, tinha não, tinha outro falei, bimba, não, é, é, tá, tá, dizer, tá me é, é referência uhum. mesmo. Eu falei, não, e é, e é da região. Uhum. Tinha que ser daqui, né? É, é. o pessoal de Ninheira, os menino. Era alguém que conhecia é. que era daqui, era daqui. Tinha então, era daqui. muito isso uhum. aí. O pessoal de Mineira tem um carinho muito grande, né? Até, até hoje. É, a é. Tem... E a maioria é pimba, me chamam de pimba. Minha mãe, casa, assim. Uhum, é. A gente vê que em família é bem. Chama assim mesmo. Personalizado. É... Tem, Vai tem mais, lá. mais, tem mais. Vai lá, Flávio. <laughs> Fábio Carvalho também maluco. Que tem um golaço de Cleito sobre o Ertaberlim. Berlim. Erta Berlim. Berlim. E é um dos mais bonitos que eu já vi. Dribble, drible no meio, campo até o goleiro. Foi meu primeiro jogo na Liga dos Campeões. Ah, é? Acreditem? Estreou com o com aquele Golá. Cara, impressionante. Aquele gol eu já assisti ele algumas vezes também. Tem no YouTube. Tem no YouTube. Ele Tem. gol fantástico, sabe? É. Gol fantástico mesmo. Alguns chegaram a comparar ele com o de Maradona. O de Maradona. É Daril, é... Dadá. É parecido. Né? Dadá no programa da Alterosa, depois me ligaram pra falar com aquilo. Ah, ligaram, ó, você vê, Naquele tempo era telefonema. Hoje seria é, muito <laughs> uma... Dadá Maravilha fez essa comparação, ué. Essa, é da Alterosa, André André na Alterosa Esporte na época, uhum. é, não sei se tá aí até hoje. Quando da era da Dolterosa, falou isso. Mas foi assim, tipo. Aquela coisa que mas eu falo. Foi, mas foi... Caiu o raio ali, pronto. Tal da oportunidade, ah, eu vou. Exato. Foi, eu tinha acabado Você de entrou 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 entrar. É. Um é. minuto em campo. Acabou de entrar. Uh -huh. E foi um gol da classificação? Nesse jogo classificamos nós e Barcelona. Você vê, a é. fase seguinte. E antes a Champions League tinha duas. Hoje não, a Champions é o seguinte: agora tem um grupo de quatro. Classifica já direto para confronto direto. Naquele tempo era mais difícil. E tinha classificava tinha os grupos de quatro depois classificava para mais né? a outra chave de quatro uhum, sim não ia direto pro mata-mata não ia direto era duas chaves de quatro então era mais difícil uhum. era bem mais difícil tinha mais clubes disputando tinha mais clubes disputando e hoje acabou que meio que né monopolizando segurando um pouco mais né é, antes era mais era, abria se para disputar se mais era mais havia oportunidade é, para outros é, clubes. Pra os, hoje, clubes hoje tá muito pequeno né, né? É, o Porto foi grande naquele período. Hoje, hoje tem uma dificuldade enorme, cara. Passar vê... de fase. É. né? É, e não. É, é grande. É um, é um clube grande. Por exemplo, é um clube... passou agora, parece que pegou. Gigantão, parece, cara. Perdoe. aí. Você vê o, o, o clube que há um tempo atrás despontava e hoje vão ficando. Aí vai. Tá. Você vê chegando só. É a Real Madrid, Barcelona. Quando é. o Porto foi campeão da Liga dos Campeões, foi em cima do Mônaco. Então. Afinal, é. é impensável hoje. Uhum. Pode é, chegar ao Porto, por exemplo. É, mas o Mônaco. Porto e o Mônaco juntos é mais difícil, não, né? Entendeu? Não chega. Não, muito não difícil acontecer de isso. Chegar. É Realmente aconteceu isso. Uhum. Domínio muito grande. Que vai, se deixarem, vai acontecer no Brasil em pouco tempo com o Flamengo. poderio econômico do Flamengo está ficando de uma forma. Uhum. Vai ficar. Vocês vão entender o que eu estou dizendo. Poder econômico do Flamengo. 40 milhões de torcedor. Muito patrocínio. Vai ficar tipo é, o Real Madrid na Espanha. Então, nenhum outro clube consegue, você vê. Não vai conseguir, o, o, cara. O Galo. Né? Inter o Galo fez um. Né? Chegou, ganhou tudo. E aí aquela dificuldade Chegou de manter. Um aquela dificuldade de manter, não tá conseguindo. Não consegue Isso uma vai. regularidade, cara. Tá, tá. É bem. Porque tem um. É, tem. Quando, quando, quando falta dinheiro, aí complica. Aí não dá, aí não dá. Né? sem dinheiro, empreendimento não... não Não se anda. faz futebol. É. Agora o Flamengo é. Eu não vai sei vai ter se uma visibilidade tendência... mais eu não sei. E, vai... e por isso que eu acho que vai ter uma tendência muito grande das SAFs, né? Vai tomar uhum. conta mesmo. Sim. Dos grandões, é, dos grandões. É. Vai, ser, é. vai ser o recurso, né? Vai ser a saída para poder. Por exemplo, a SAF ficaram. Bom, pegou o Cruzeiro na segunda, pegou o Vasco na segunda, mas eles vão começar agora a pegar o time primeiro. Tá. Bom, é. Porque o lucro pra eles que pegam um time como o Vasco, como o Cruzeiro na segunda, é grande demais. O fenômeno vai vender 10% do Cruzeiro pelo preço que ele pagou em tudo. É aposta na bolsa, né? Ba é. Porém, porém, é. porém, o Cruzeiro não tinha outra opção. Não, não. não. Ia a salvação. Foi a salvação. É, foi, a salvação. Não tinha, não. Não é? foi cogitado foi salvação. trocar de nome, se não... Realmente foi um negócio da China. Para os ah, dois. Não, pra... fala assim, para Ronaldo, com certeza. Foi? Foi pra a a salvação, salvação. Mas o Cruzeiro foi a salvação. O é, não, não tinha outra salvação. salvação. Faz aquilo. Foi. E para o torcedor é simples também. Torcedor não ganha com dinheiro de clube. Não. Não interessa pra ele ser é se não é. Ele quer. Ele quer jogando e ganhando. Tinha, tinha um amigo meu português, que ele, ele é muito inteligente, ele deve ter uns 80 anos hoje. Eu sempre gostei de conversar com gente assim. E, e uhum. ele falava uma coisa interessante. Falava assim: vem cá, eu fico vendo esses caras falar do. Que o Porto é meu Porto, vendeu não foi quantos milhões. Até pra ir num treino, tem que pagar. Uhum. Então assim, não tem nada seu. Não, não é não. Seu, é só alegria. Uhum. Só o prazer de ganhar. Não uhum. esquece é safo, se não uhum. é. Faz um time bom e pronto. Eu sou Cruzeirense, eu falei daquela, daquela que eu tava em BH na final Cruzeiro e, e Flamengo da Copa do Brasil e eu não fui. Porque eu não fui? Porque era 500 reais. 500 reais eu fazia duas feiras naquela época aqui. É eu vou, eu, é eu vou, não vou? Eu assistindo no hotel. E tá ficando cada entendeu, vez mais mano? caro. Tá ficando cada vez mais uhum. caro. O futebol é. tá ficando uma coisa chata. Não tem a geralzona mais. Não tem ah, o cara do cara, 10 cara. reais. Então. É real, né? Não tem mais. Eu... <laughs> É, ué, aquela, tá ficando... aquela... Falávamos aqui antes também antes né? você Aquela tá duro, agora sensação agora lá de, de, de você ver ah. o Mineirão, as duas torcidas, ah, na ah, local, zona ah, lá, aquela ah, emoção grande. O desdentado do Maracanã, ah, você não vai ver mais. Não vai mais. ver ah, mais aquilo. Não, ué. é. Tá restrito, tá cada vez mais restringido. Por que, que eu falei pra vocês? O teatro. Sentado. Uhum. É. Todo mundo quietinho. Vai chegar esse ponto. Na Europa é assim. Senta uhum. todo mundo. Se você levantar vendo tá vendo oh. a, a, a imagem do, do, foi do Barcelona? Ou, se não me engano. Aí mostrar na torcida comemorando. Comemorando o gol. Ah, Vamos é, sentar, tá. é <laughs> tem hora que é muito chato. Fala certo. Não, você tá na ópera ali, negócio. o pessoal de, de. Eu vi alguém comentando que Portugal é bem assim. Até em festa na rua, você não pode esbarrar em ninguém, né? Não pode dançar, ah, é. você tem que ficar. É estático ali, eu não sei. Cara. Mudou muito depois da influência muito, influência mesmo do brasileiro lá, mas eles eram muito. Era bem muito mais certinho, uhum. muito contido ali e tal. No futebol, não. Futebol, eles são. O, futebol, vezes... o português é muito. Ele é muito. tosse muito com muita vontade mesmo. Uhum. Agora, na vida normal mesmo, era muito. Não sei o quê. Porque... Uhum. Não fugia muito do sim, do... sim do não, do não. Retinho, né? É. não fundo, no fundo não precisa daquilo. <laughs> e aí, agora, é, você mora em Conquista, com... você tem seus empreendimentos lá, mora lá mesmo, né? Você mora em Conquista. É, exatamente, mora em Conquista. Essa é minha lata, você vem falando de Elomar lá, não? Elomar, você vem falando dele lá, não? Elomar, figueira de Melo. É, não, Elomar é. é, é o... Ele é cantor. Ele é cantor, compositor. Velho, ele já tá bem velho, mais de 80. Ah, então. Você vai ver alguma coisa dele lá esse fim de ano agora, que vai fazer é? um concerto lá. Ele é o compositor de arrumação. Arrumar aquela música, arrumar Futu Catuia, Sim. É, parceiro de Rolando Bodrinho, Saudade Rolinho. Rolim. Aquela geração lá, né? É. é eu é, sou é, muito. Vou te falar, você tá perguntando, eu tô aqui olhando então... bem fixamente. Eu sou muito mal pra música, né tá? <laughs> Eu ia perguntar <laughs> isso. Você é? sabe quem vai. Tá, não, eu vou te falar uma coisa aqui. Você sabe quem vai estar tá em conquista agora, dia 26? Pericles, do Exalta Samba. Percão. É. Eu tô explicando isso porque a única fase que eu gostei de música um pouquinho foi daquele tempo um ali. Era, era do pagodão. Era pagodão mesmo. Pagodão de domingo. Porque eu, eu só vi aquilo na concentração. O jogador era é só não, o pagode. Não, na época era. era Mas eu, era, eu nunca fui de. Exaltação, eu não sei tocar não, nenhum não. instrumento, pra você ter uma ideia. Ah. Exaltação, só pra exaltação. contrariar. Exaltação, é, é, né? Então, assim, você tá falando, eu não sou muito focado em hum. música e tal, não. Mas eu vivo em conquista. Né? Moro lá, eu, minha esposa ali. Minha filha Yasmin já faz faculdade lá. Cleiton Júnior começou a jogar, voltou. Fiz mais continuar. Ele tá vai, não vai seguir por essa carreira. Parou, não quer mais, tá comigo. Fez uma experiência é, O não... Não... tipo também não. Ele, ele também foi, ele foi inteligente. Uhum. Tava jogando na terceira divisão. Não deu salto logo. Veio pandemia, não sei o pai, não vou, não, vou cara. plantar eucalipto. Eu falei, vamos trabalhar <laughs> comigo. É, né? estudar, Mas... né, algum... Lá eu tenho loja de eucalipto, ali tem loja lá de uhum. decoração e tal, de casa. Então, assim. Já estamos bem tranquilo lá, tem tenho 10 é, anos lá que? já. A cidade é ótima. Uhum. E o melhor de conquista é que é pertinho daqui. Com tudo isso, né? Você vai no shopping bom, assim. uhum. você tem uma vida social legal. Sim. Eu tenho meus baba lá, com... eu joguei com pena, pena jogou comigo no pena. Porto também, né? Sim. Então a gente tem o baba nosso lá, bem na... é tudo dele lá na colinha na... dele. Então a gente chega lá, eu com minha casa também. Uhum. Então você já fica em casa, então pertinho daqui, para mim foi uma mão na roda. Pô, ótimo. foi ótimo mas, mas fica a, a, às vezes fica até mais aqui do que lá né é, é sei sei o de, daqui, telar, seja aqui tá. seja é, aqui tem as coisas né? tem as coisas aqui uhum. e tal. tem casa aqui também montada uhum. fica aqui também legal uhum. joga Adoro. um babinho aqui também a quarta-feira quarta eu passo a, aqui eu Tem um rachão apelada quarta-feira que não é eu ia completar aqui e é. eu vou, só fera <laughs> só fera eu eu Gente, não tem cê, coisa cê, melhor que tó, isso. Peté, é bão, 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 só, só dia, lenda. Nossa, esse né? dia, a quarta-feira, aqui é especial para nós. É meu Deus. ainda mais quando <laughs> tem jogo do Galo a seguir. Vixi. aí já emenda, aí, reserva, aí já emenda tudo, né? É, mas é isso que é interessante. É, é com certeza. Isso a gente é. tá ali aquela velha guarda e tal, muito legal, sabe? É bom demais. Então assim, então, toda é. quarta eu faço uma força danada pra para daqui na quarta. Então eu moro em Conquista aqui, sei lá, tô morando por aí. Morando. Então, Pai <laughs> do céu. É. Flávio, tem pergunta aí pra gente tem pra que... no Ju... final? Júnior da CSNet acabou de mandar aqui. Lombardi vai narrar um golaço do Cleito ao vivo? <laughs> Olha, é, é interessante que, que eu tinha, depois que, que demorou pra me ver Cleito jogar. Né? Eu tinha. Lembra? tinha uma. uma, uma... Gol assistir e tal. Teve um tempo, ficou muito assim, uma vontade, porque depois foi para Belo Horizonte Lógico, né? Sim, sim. Ele saiu, eu tinha dificuldade de assistir, como antigamente era muito mais difícil, hoje o acesso à internet. Eu até lembro, lembrei que agora, eu estava na Unimontes, naquela época na Unimontes, é... aí eu ia pro laboratório da Unimontes. Laboratório o computador de, lá que você computador, Você lembra muito disso. Aí tinha. Quer ver se eu Você lembra do site. Então agora o site era um site é, de, de eu também esqueci esporte, agora. PT, enfim. Que ele sapo. me passou. Ele falou sapo, assim: era Você vai acompanhar sapo. informações de futebol do Porto, do time do Porto, é nesse site. Aí Eu ia pro laboratório da Unimontes, uhum. aí os meninos estão mexendo ali, naquela época do disquete. Ah, sim. Eu tava o disquete, aí eu colocava o disquete, e aí uma notícia, praticamente, uma reportagem. Não cabia direito no disquete, é. a, a memória é daquela limitado, época, né? Velho. Então era muito difícil. Eu, no laboratório era difícil você agendar uma vaga naquele computador para poder ver a, a notícia. Quer dizer, quando eu lembrava desse tempo, que ainda já assisti Jogo do Galo aqui em São João, era só através do rádio. E aí ele indo para Portugal, o acesso que eu tinha era uma página da internet no laboratório da Unimonte. Bem pra remoto. Para baixar os arquivos no, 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 no disquete. Uhum. Eu tinha umas caixas de disquete com informações dele. Depois não serviu para nada, eu vou botar disquete a ronda para TV. Hoje né? não dá mais. Então tinha muita essa dificuldade, eu acompanhava muito, é, óbvio, depois do que acontecia, então dificilmente via. Então eu não, eu passamos muito tempo sem assistir o jogo dele, ter o prazer de assistir o jogo dele. E hoje seria uma honra, né? Arrar um jogo, imagine. aí. Um gol, é. eu com aquela correria de antes, é. Né? É. Agora Tá difícil. <laughs> Mas é, realmente eu, nos faz Pensar aqui de forma bem... Teve aquele jogo do veterano aqui que você ia narrar, depois caiu a energia, não sei como é que... Eu acho que foi, isso é, foi. é uma... Foi mesmo, foi um Porsche, um caminhão bateu foi, no cara, Porsche. cara, é... que lá foi... Nossa, bicho. No dia do jogo. Voltou e já tava acabando o Pô, jogo, não, eu não né? pra caramba, preparei bem, falei, ah. hoje a gente vai narrar um gol oh, nós <laughs> preparamos. você preparou um sorteio uma camisa ainda? Foi, foi? era... Verdade, eu é eu entrevistei, Clayton, eu poderia... Só que nós jogamos no programa, porque tava sem energia. Foi? Nós ah, só gravamos a é. entrevista para rádio. Foi lá, né? é para rádio, isso mesmo. Ah, é... Aí um poste é, Foi um caminhão acertado. um poste, é... caiu energia e não. Verdade. A pressa com eu... isso aí, porque o tempo tá esgotando. Lombardi, <laughs> pra para 2023, as. Acho... Eu tô, tô, tô um pouco por fora, né? O Papo de Crack, cê, como é que vocês estão indo toda segunda e sexta? Como é que tá aí? Fala Pois pra é, gente. o Papo de Crack, a questão é, hoje é notícia, informação, né? Uhum. Evidentemente, para poder manter, você tem que ter o conteúdo. Sem conteúdo é difícil. Então, é, o programa da rádio, ele vai ser restrito aos eventos. Tendo os eventos, nós vamos é, por continuar. enquanto tá em pausa. Tá no... Por enquanto tá Entre guardando... temporada. Esse período aí. É, com relação à folha regional, está previsto já para o ano que vem. Primeira semana regional, de julho, né? Óbvio que, né? Está tudo. É, eu não sei. Não sei se eu posso dar aqui de primeira mão, Bom, mas. Vamos, faz isso nós. Dá o um furo <laughs> na né? hora. Não, é não Pô, vamos. Furo. A hora, de não, não, a hora não, é essa, a hora é essa. Nós merecemos. Mas aí, assim, já está. É, é, já está. É, a permanência de doutor Antônio ah, é? né? na, na Paraizense, na, uhum. na condução da Paraisense aí. E é, conversamos sobre essa questão de, de mais tempo para trabalhar, né? É óbvio que demos o um palpite, a opinião lá de, de investir mais na questão técnica, preparar esses meninos, fazer mais amistosos, fazer uhum. jogo, de trabalho jogos também, né? festivos que, que tiver. É, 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 período de festas, né? Colocar é, um, também um, um evento. Alto nível? Fizemos a suge sugestão, inclusive, de ver um time da, da, da nossa região, Sim. não, não sei sabe, sabe como é que está, do, do Serrano, Vitória da Conquista, tem a, o, o Norte de Montes Claros, que também está. Uhum. Fazer um convite, uma parceria, algo assim e tal. Demos essa sugestão para manter o, o ânimo dos, dos meninos, dos uhum. jogadores, e, e formar um plantel e treinar juntos esses meninos aí, para não ter essa justificativa para o próximo campeonato. Evidentemente. E. É, a categoria Master também está ma, é, mantida. Está mantido. Tá mantido Gestão né? que, que a, o, a prefeitura que procure as empresas, procure instituições, as pessoas estão dispostas a investir. Com certeza. Né? Sendo com seriedade, com transparência, com toda certeza isso aí vai acontecer. E a novidade para esse ano, que é a categoria feminina. Né? Futebol de campo. Futebol de campo. E vai aí, abrir espaço para todo mundo, né? Também a gente pede para dar um olhar com antecedência a preparação para essas meninas. Uhum. Né? Tem aí é, o Cristal e o Ping de Ouro, que hoje estão mais em destaque em visibilidade a, a, no futebol feminino. A gente quer fazer referência a, a essas meninas aí e pedir que as pessoas tenham mais olhar, mais atento para elas. Está previsto também um campeonato de futsal. Né? Nós vamos... É, veio a possibilidade da transmissão também do futsal. Uhum. E tem já a, em andamento a Copa da Boa Sorte, o Campeonato da Boa Sorte, que é pelo 25 ano está sendo disputado lá na Boa Sorte. E já está garantida a final. Vamos lá. Vamos transmitir, né? Vamos lá. É o primeiro que vamos transmitir. Agora já é o primeiro. O próximo é esse? Para quando vai ser? Ele está chegando já no, no final, final, de, dezembro, final é. de dezembro. Final de dezembro. Final de dezembro. E para 2023, com certeza, campeonato municipal, talvez um rural, né? É, não não, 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 não pode não pode baixar a peteca, não, né? Não de pode forma alguma. De forma alguma. Nós não... E como a gente falou, é pedir esses meninos aí, é Rupi Rupi do São Tiago, para a ideia foi dada a questão de montar a liga. Né? Sim. É óbvio que precisa ter a iniciativa da parte deles lá que, que queiram fazer isso, queiram assumir a, a responsabilidade de fazer isso aí e com toda certeza dá certo. No, nós conversamos, Fábio né? Fábio se colocou à disposição, você e eu. Só que a iniciativa precisa partir do, dos representantes de, de times, né? É. Nós, não, nós, não, nós não jogamos futebol. A gente quer Mas transmitir. Tem, e eles têm que se organizar, né? Agora quando é eles quando que a gente fazem, fala, né? Quando espetáculo. a gente fala de liga, o primeiro passo é descentralizar Exatamente. o poder uhum. é descentralizar né é que junta uma, uma equipe um grupo né para uma liga que não tenha dono sem dono não. uma liga que não tenha dono são os, os times para retorno da comunidade para a comunidade uhum. e para os times para que eles cresçam para que eles se invistam cada vez mais e vida tenham... própria né aí é. É vida é própria agora falando né Rupe Rupe são tiago principalmente né? não tem como negar vai para vai ficar para frente se conseguir se segurar essa onda aí vão ficar vão ser rivais para frente vão e todo ano nós vamos ter é, é, público presente nos estádios nós tivemos aí a a, a na a Copa Coab né que um campo de terra mas que te, teve time de de dinheiro participando uhum. teve mais esses times aí e, apesar do incidente que ocorreu lá, daquela... <laughs> A briguinha. Aquele probleminha A que teve lá. Né? Tal, tal, não tirou o brilho do campeonato, não, não tirou o brilho não. do que o time de Santiago fez merecidamente. né Jogaram muito bem, os meninos mereceram um título. Até os próprios jogadores de Hoopie Hoopie falaram que o time de Santiago era melhor naquele momento, estava melhor não. naquele momento, merecia... O título. A briga não, não tirou o brilho do campeonato. Parabeniza Panin mais uma vez ter feito. Com defesa, certeza, forma, Panin organizado. Sozinho praticamente. Sim. É Óbvio que os apoios e tal. Mas quem conduziu ali foi uhum. ele. Corajoso e Panin. Pedir pedir para que os próprios times, Roupa e Santiago, todos dois, para que eles mesmos revejam o que aconteceu lá e para que eles mesmos busquem penalizar jogadores e torcedores que participaram daquilo ali. Uhum. Como exemplo. E vira um exemplo de como não se deve fazer, né? É. Exemplo. Essa parte... Como não se deve fazer, uhum. né? Para que isso não aconteça, né? Não é assim que a gente quer, não é dessa maneira que a gente apoia. Tá certo. Tá certo. E não é essa a realidade futebol do futebol de São João. Não. Né? não. É família, é... Uhum. Ok, rivalidade, tudo isso, mas aí você é, fala nunca passar não de... pode extrapolar Quando se falar lá né? ah, não tem alambrado é aberto é ah não sei o que o ju... falou do juiz não sei o que lá nada, nada... justifica né? nada, justifica. Não, não nada justifica. justifica você pode é, reclamar talvez xingar de uma forma claro, mais, é mais exaltada desde que não seja ofensivo uhum. né, tudo bem ah, o ânimo você falar ah, no sangue ali aconteceu no sangue tudo isso pode acontecer Sim. mas não chegar nesse, nesse as vias de fato de forma alguma não, não pode de ah, jeito tá. nenhum, né a gente condena. Já foi, já foi muito esse tempo, já aconteceu aqui muito atrás, aconteceu é. muito isso. Briga em São João, Cunheira, não é. sei o quê. Nós também outros tempos, não aceito não, isso mas. mais. Não, não tem é. lugar pra isso mais. E aí é o seguinte, quem é, é, quiser contratar aí pra fazer eventos, eu acho que agora eu vou montar uma uhum. um, montar uma empresa. Fácil então também, eu, eu agora. A procura tá sendo grande. Pronto, é? Aí eu vou montar uma empresa pra. Administrar, colocar a Camila é. pra. Empresariar essa Camila, parte aí? Camila, aproveitando a oportunidade, né, é, alguns nos seguem aí na rede social, principalmente a página dela. Né, a gente, eu acredito muito na questão do, do, do casamento, uhum. né, da família, do casal. E a gente tem um trabalho também sobre essa questão de, de juntamente com, com Camila. A gente trabalha muito com casais, principalmente é, pela igreja. É, é, acompanhando alguns casais, aconselhamento de casais. Né? E, então, também nessa área nós estamos... Palestra também, para... Palestra também, de vez em quando somos convidados aí para uhum. fazer algumas palestras. Igrejas e tudo tô mais. Falando... Tem tempo para dormir, não? Nós vamos vamos, vamos montar, um, <laughs> montar uma empresa. Com esse, esse leque de coisa que você faz, dorme você não. é bota aquela tanta menina que você tem para começar a trabalhar aí também. <laughs> tem essa. É isso aí, eu tenho isso. casamento. Deixa eu chamar também, nós estamos aí. Pronto, é isso aí, ó. O, o, o homem é um show tá, a parte, tá né? à parte, <laughs> né? É só entrar em contato aí, né? Seguir nas redes sociais, que acha Lombardi, pode contratar para. o que quiser. É isso aí. É, Cleito, então, projetos futuros aí é permanecer em conquista, virar baiano e. Não não, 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 não vou virar baiano um pouquinho toda semana, dá tempo Mas a, a puxada já tá um pouco. Cara. Não, mas não dá tempo, não dá, tempo, não, não não, dá mas tempo. Mas não. Eu, eu acho interessante, eu já entrometendo, você na, na, falando com ele aí. Você mas. você é pode. É, é mas, mas eu, parte, eu falo pô. porque é o seguinte: é, <laughs> dentre outras admirações que eu tenho desse rapaz aqui, mas tem dessa questão, você vê que assim, o que ele, é, ele fala da carreira, teve o uhum. um investimento dele e tal, tal, mas ele soube é, guardar, poupar. Para a, a, hoje, né? tá onde ele tá na situação que ele tá hoje, quando ele fala aí de quando jogava na Europa e, e não, não sempre fazia referência a São João do Paraíso, né? uhum. você vê lá, natural, São João do Paraíso, alguns outros próximos aqui falaram ah, natural de Montes Claros, natural, mas ele sempre preservou o natural do São João São do Paraíso. João então você vê, ah, pelo comércio, pelo, pelo, pelo empreendimento dele, né? daquilo que ele faz, o mercado, é óbvio que São João do Paraíso não tem para aquilo que ele faz. Sim. É? então aí é, é, há a necessidade que ele vá para uma, uma cidade maior né? que tenha um mercado que ele tenha mais esse público mais essa, essa visibilidade mas tanto ele como a esposa né? investem Vai. em São João não deixa a raiz Sim. talvez é. não sei, óbvio que eu não sei né, detalhes da vida mas talvez que tenha um prejuízo nisso financeiramente economicamente não seja mas Ainda deixamos assim, de, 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 investe de, de na, na cidade. Né? Você vê que deixamos alguns eventos que, que é, é, as empresas podem investir, patrocinar, eles estão sempre ativos. Com certeza. Né? Então não deixou a raiz, ainda que isso lhe curte financeiramente também, não deixa a raiz. Então é mais uma. Não, uma mas é, é bem por aí mesmo, é bem por aí, porque desde sempre, né? Desde sempre, São João Ficou sempre teve muito a ver comigo então eu, eu gostei de estar aqui hoje para me poder também passar isso um pouco para as pessoas as pessoas me veem um pouco distante, certas pessoas me, me veem de um jeito é, às vezes me rotulam do jeito que me veem, uhum. às vezes não aproximam não sabe como a gente não é como é que é e tira uma ideia né então é é, é para deixar bem claro que tudo que eu fiz por exemplo como atleta profissional eu sempre deixei bem claro que eu representava uma região uhum. e é fato é igual eu falo ninguém vai me tomar esse direito então, tem muitas pessoas, ah, mas você quer aproveitar com isso, com aquilo? Não, nada, zero. Muitas vezes me se eu queria ser político. Zero. Não se preocupem com isso. <laughs> né? Então, às vezes, eu, eu, eu brinco com pena de vez em quando. A uhum. gente, lá em conquista também, ele tem certas dificuldades. Tem hora, uma certa resistência de algumas pessoas. E ele foi um cara super vencedor no futebol. E eu, eu brinco o seguinte, e, e, a, e a vida de, de quem, quem andou nas andanças que eu andei é simples o verdadeiro valor vai ser daqui a uns 50 anos quando o neto meu o neto falou oh, meu avô foi campeão está história oh, cara isso então hoje é... hoje eu, o fato de eu estar aqui envolvido uhum. no meio eu entendo que as pessoas não é normal isso uhum. ele... é normal lógico os meus valores eles têm que ser reconhecidos alguns não querem aceitar é, outros não tem, né isso aí não tem, então não tem que questionar ninguém tira, né isso aí ninguém tira. mas o mais bacana o pena que fala isso fala moço, daqui uns 50 anos vai estar bisneto nosso... não Vendo isso aqui, é, tá isso, isso a gente fez e vai ficar né o é, legado lá, é, é ninguém, o legado ninguém, né? ninguém tira ninguém tira não o legado então o legado foi isso construído. É, que é importante foi importante o legado construído numa base sólida que ninguém vai né é. e, a, e essa essa coisa que você falou da raiz é, Cleiton nunca escondeu o fato de umas férias ele trazer Reinaldo pra cá, fala: Não, você vai lá na minha cidade, eu vou mostrar pra você minha casa, minha cidade. Você vai, ah, nós só, arrumamos né? um carro emprestado lá e você vai rodar. Sabe? Ah, vamos fazer um jogo? Bora, traz pena, vou, traz seu time pra cá. Oi, Esse... teve um ah. jogo aqui, vieram vários Pô, jogadores do carro na Leandro. Não, cara. Ué. é. Então, é, você leva pra sua casa porque você sabe que o lugar seu é bom e você, você... Claro. a raiz tá aqui. Claro. Entendeu? Então, a gente, eu consigo claro. perceber. É lógico que vai ter. As críticas vão ter. Vai ter gente que vai. Ah, Sim, não, ah, isso é lógico. Isso é vai lógico vai ter mesmo. O bom, não, o não. bom do, desse programa, o bom disso aqui que vocês criaram, pra gente é isso. Pô. Deixa, esse, a, esse papo aqui hoje é bom. parecer né? um é, pouco, é, conhecer um lado que só é, julgou. Exato. É, eu né? não conheci, eu não teve a oportunidade de conhecer. Exato. Então, é. E às vezes é simples alfinetar, né? É, você fala, é fácil na, demais, cara. Você coloca na pele do outro. Uhum. Outra coisa que eu vou dizer. Tem rápido, presta atenção que eu vou é, falar. Qual é aquela lameira, a, a frase Lamera Caminhão. É, falar de mim é fácil, ó <laughs> Difícil. É. Ser eu. Difícil é ser eu. Não, você imagina. Não é? ó, veja bem, eu falo com as pessoas assim. Muita gente me criticava lá atrás, uhum. isso, aqui. Eu saí daqui, depois de cinco anos eu já era profissional do Atlético. Uhum. Eu já jogava Campeonato Brasileiro com 17 anos. Uhum. Né? Menino, né? É. Com 23, eu tava. Com 23 eu tava jogando Liga dos Campeões, tava jogando num patamar super avançado com 23 anos. E era daqui de São João, num lugar simples. Então, era difícil administrar isso. Uhum. Sabe? Como ser humano. Humanamente é difícil. Sim. Dizer não pra muita coisa, porque vem tudo de uma vez uhum. na cabeça do cara, lógico que vem. um dá nada. De uma hora para outra, entendeu? Então, às vezes, é essa frase. <laughs> Eu, né? Assim, é porque... Era naquela época. Se for abra abraçar o mundo... Como, como, ela ia oferecer, como ele é oferecido, você vai, vai abreviar a sua, a sua profissão, tá. você vai. Mas, mas tinha uhum. de tudo, oferta de tudo. assim? Mas dá os montes. Uhum. Tudo que é ruim, bom, enfim. Uhum. Você tem que saber administrar isso aí. Não é fácil. É. Não, a gente... então, às vezes é mais fácil criticar. Muita gente fala assim, pô, passou em tal lugar, não me viu, não. É. Cara, eu tava cheio Naquela época a gente andava assim. Tinha meus primos, também que sempre, graças a Deus, nem muito com meus primos, meus uhum. parentes aqui, que eu vinha de férias e tá? Ah, mas você não dá ideia pra ninguém, não era, cara. Não tinha tempo. né? cara, não, cara não. tinha 20 dias de férias. Uhum. Daqui a pouco tinha que voltar. Ah, louco. Tinha jeito é, de não fazer de dá diferente. Pra dar atenção pra família, como é que vai, né? Assim. Saia, saia chorando daqui. Às vezes eu chegava dia 20, as festas eram dia 22 a 24. Dia 20 eu tinha que estar lá. Uhum. De junho. É? Mas o que, que eu fazia? Tem minha, minha. Aqui, que a é minha. Minha vida é essa aqui. Eu tenho que ir, acabou. É. Eu, eu embora quantas vezes saí daqui chorando, cara? Eu ficava lá tristão. Mas era minha obrigação. E muitas vezes as portas até hoje se abrem pra mim. Porra, me dão camarote pra mim ver jogo, caramba. Lá todo mundo me adora. Super. Mas não foi só o futebol. Foi também o profissional que eu fui. Então, uhum. muito valor nisso. Então deixei porta aberta em todo o resto. Astra né? Campo, ela é, conta muito, né? Exatamente. Conta demais, né? É. Marca, né? E marca. Marca é, pra vida toda. É uma marca que não vai sair. É... é... Uma cicatriz é uma marca, uma cicatriz, né? Que aí cicatriz. você olha pra trás e você fala: tá Eu sofri, feito, doeu, né? mas. É. Mas é, é, são as marcas da vitória. Cicatrizes. E nós estamos chegando no final, bicho. Agora nós estamos caminhando no final. Que peninha. Você tem mais nenhuma resenha aí, não? Alguma resenha assim? Mas tem que ser forte, um babado aí forte. Está um babado forte. E não? Pode não? Pode não. É. O povo falou que o Lombardo vai ganhar um lugar aqui no podcast pra apresentar. É, sim. Como diz a agenda. A agenda dele está é de serviço, que eu é prestando um, tá prestando agora. Coloca mais um microfone ali, tá é. É cachado já, é. ele aí Time grande. Dime resenha aí, Tivemos algumas resenhas. Muitas resenhas. Nós, como está ah, assim, acabando, a gente não vai contar. Tipo, não, assim, não. E, e uma coisa, uma coisa que eu aprendi nesse podcast enquanto oh, a gente tá se, fazendo? Se o podcast não tivesse tanta dimensão que está tendo agora, até que a gente contaria algumas resenhas. O problema vai é que tá. vai chegar não, vai, vai, vai. vai, vai além fronteira, além fronteira, vai, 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 fronteira, vai, vai, vai chegar vai então. chegar longe. É. Vai chegar longe, vocês é é podem ter. certeza Vai ter umas resenhas fofas. Você fala o Fabinho tava aí, ó. Fabinho, eu, outro dia eu sentei com o Fabinho e contei algumas resenhas para ele. Hum. Aí, Fabinho, eu vou fazer pergunta. Eu vou perguntar você vai ter que falar. <laughs> não dá da não, ontem. Não não pode, não. Vai né? Vai, vai Massinho, meus, meus parceiros Marcinho, desde criança, né? Marcinho também jogava muita bola. Ah, que é, Marcinho Marcin, Marcin de Ruth é, né? também. Marcinho é, de Ruth, é. Marcinho de Ruth. Eu vi Marcinho jogando futsal, você é doido. Jogava muito, muito Cezinha, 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 lembra de Cezinha, Cezinha da Nineira? Cezinha, Cezinha. Foi comigo no Galo na época. Ele voltou por pouco, bateu no moleque lá e tal. É, foi realmente. Lembra? Depois jogou. jogou Tava encaixado dentro. Jogou na portuguesa? portuguesa, na portuguesa. São Paulo, é. Cezinha. É. Cezinha é primo de, de, de Júnior, Adriano. Mineiras tem um menino que tá no Nacional da Madeira. Da divisão lá, Mineira. Menino Os meninos lá, rapaz. Eu esqueci o nome do menino aqui agora. Falhou aqui agora. Tem um que tá indo pro Rio. Então, tem um que. Aqui? Ele veio em vez de fazer um amistoso em Mineira, não foi? Ele tá, ele, tá, ele tá no Rio. Ele tá indo pro Rio, no, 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 não sei. É de Daqui Crel, é Mineira. Da família de Creu tem um menino agora lá. O nome dele? Tem um no Galo. Da Mineira. Tem? Tem. Tem um no Galo também. É o que eu falo as coisas têm que as uhum. portas vão abrindo tem que é, ter o cara tem que aproveitar oportunidade é, ele, ele não pode ficar parado tem esperando ter, também, tem né ter tem paciência que... sabe? perseverar Bruno, mesmo Bruno, Uma hora acontece cara, pô. falando isso jogador de dinheiro eu dinheiro é diferentemente aqui é óbvio que tem muitos que são apaixonados pelo futebol gostam e investem muito nisso mas dinheiro é diferente é dinheiro de né? é de se destacar não é é, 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 é de do... paixão tremenda né? é ele é e era tipo Rio Pardo, né? Pra futebol assim. É, cara, então... Rio Pardo. Rio Pardo Os caras levam a sério, Rio cara. Pardo é. É. Rio Pardo é, Rio Pardo, é. Rio Pardo, né? é, é profissional. Os caras levam é. muito a sério. É. Eles investem no futebol todos os, anos, todos os anos todos os anos. Todos os anos. E a imprensa lá esportiva, bem estruturada, sim. bem feitinha, bem organizadinha. O padrão do, do rádio lá é. Porque eles são das antigas, eles eles são, bem são das Vem das daquele antigas. tempo é, vem é. antigas. É. É. Aí, é, é... Felicíssimo, Felicíssimo faz referência Thiago. do rádio lá, é, é escritor, inclusive, já até escreveu o um livro da história do futebol de Rio Pardo. É? É, é, é... Sorrisal, sempre. Sorrisal é um mito lá, né? É. é. Um, uma lenda, um ícone, ícone também um cara... de Rio Pardo. lá idolatra ele. Ele é mas assim, enfim falando dessa questão ele da ele jogou o Rizal foi um grande jogador e o seguinte um grande incentivador uhum. depois que ele parou de jogar é o cara que movimentava lá agora eu acho que ele deu uma parada assim mais tal é um cara uhum. marcante demais no futebol lá então assim Ninheira, é. você vê que qualquer campeonato sempre tem campeonato hoje tem campeonato sim nheira <laughs> não, não é para é o ano inteiro terminou o... às vezes antes de terminar um já começou já outro já e é sempre. No Pegado. campo de terra é Pegado. lotado. E você vai, ainda com aquela tradição de ficar atrás do gol, né? O campo de terra e atrás do gol, cheio de gente. Eu já estou há cinco anos ser, participando mano. daquela pelada de fim de ano deles. Sim. Eles, eles sempre me convidam. Jogo dos amigos. Jogo dos amigos. Os, os, os que moram fora e os que moram na cidade. Uhum. Pô, eles levam a sério demais. Uhum. O churrasco deles é super organizado. É. Tudo que eles fazem é organizado. No dia do jogo, tudo organizadinho. Então, assim. Por isso que dá certo, cara. Se organizam, se programam. E, agora, programa, e né? agora é do, dois por ano, né? É. é dois por do ano, ano vão lá. <laughs> um é feito em um local para dividir. Mas ma, é, tá da da de Horizonte São Paulo, o pessoal é. que joga. Então, assim, a, agora tinha sempre os jogos aqui em Niterói e agora é um jogo aqui no... Fizeram em Ninheira, um jogo um jogo jogo... na Arena Jacaré. Na Arena Jacaré que divide. É, alugaram a Arena Jacaré. Lá não sei como é que eles fizeram. E é dois, Rapaz, dois, três dias de festa. É. Aluga um sítio lá, vai festa. família, vai todo mundo. Eles têm isso dentro deles, sabe? Mas, nossa, então, é essa referência que a gente fala assim: de dinheiro, de gostar do futebol, todos, todos, todos. Aí, quando vai, vai a família, aí é. as mulheres vão torcer e. Exato. E aqui é, é, é importante resgatar isso e ter esse apoio de você é, valorizar o que é daqui. Sim. Valorizar Com o que certeza. é daqui. E aí, um destaque não só para a questão do futebol, de qualquer esporte, mas também na empresa, no, no comércio, na economia da cidade. Nós precisamos valorizar muito o que a gente faz o que vocês fazem aqui hoje por exemplo é dar destaque como Clay já fez essa referência é dar destaque para o que é bom o que está aparecendo o que é né, o que, que mexe o que, o que é nosso o é. que precisa ser apresentado para os outros e também levar para aqueles que são aqui de São João que estão fora que não tem a oportunidade de tá estar aqui conversando com a gente tal tal e uhum. tá conhecendo um pouco mais também né daquilo que está acontecendo na nossa cidade então o que vocês fazem é isso que a nossa cidade deveria fazer juntos é, sempre apoiar um ao outro, apoiar o, os produtos que nós temos aqui na nossa cidade, valorizar quem somos, o que nós fazemos né? e também exigir qualidade, exigir qualidade. Claro, claro. Né? Nós vamos é. fazer bem, né? fazer bem. Então acho acho isso muito bom. Prazer nessa referência do pessoal de Niera. para nós aqui que seja. Né, também um exemplo nós temos muito pouco isso muito pouco é precisa ter distanciamos isso. demais esse incentivo ele precisa ele é necessário senão vai acabar caindo no esquecimento morre né precisa Mas mesmo. tem a ver com unir mais bem Boa, vocês uhum. fizeram aqui por exemplo é, é, entrevistas de, de, de pessoas que eu não, não conhecia uhum. né? mas que fizeram que né que é, tem um trabalho feito aqui, muita gente de fora sabe, a gente, nem, nem a gente uhum. próximo aqui não tem conhecimento. Uhum. Então, isso aqui é brilhante. Mas a ideia é exatamente essa: é trazer as, aquelas curiosidades que a cidade ainda não sabe, não é. conhece. É a oportunidade de Cleito, por exemplo, mostrar esse lado dele que o pessoal não viu. Ah, viu jogando futebol e tal, e tudo, mas não viu. Essa parte pai que preocupou com o filho, que foi, é. respeitou a opção do filho de não seguir ah, no bem. mesmo caminho. Buscar uma coisa melhor, talvez, né? Então é, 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 a intenção é exatamente essa. É trazer curiosidade. Nós trouxemos aqui Christian, e o pessoal cria um, né? Tem um, <laughs> uma ideia sobre quem é Christian... que aqui uhum. ele pode mostrar um lado dele que ele é, ele é aquele advogado uhum. preocupado e que. Criou-se um mito negativo. É, é é? Negativo, as é? pessoas têm mania é? de negativizar é. as pessoas, porque não pulam por conhecer, às vezes. né e, e, e aqui é uma oportunidade da pessoa se abrir, se transparecer, rasgar o seu. E é o bom a gente seu. falar disso aí de, de negativo, porque assim, é tipo a imprensa. A imprensa. O Kaká foi um dos caras que eu. cracasse de bola. Uhum. E ele teria sido o dobro se ele fosse noturno. É. Se ele não Baladeiro, fosse o cara correto. É. Se ele fosse um cara que xingasse com a imprensa, uhum. batesse, falasse um monte de, uhum. de porcaria, mas era um cara educado. Uma família com a cultura legal. Uhum. Então ele não vendia. A imagem dele não vendia não muito. Entendeu? Eu não cria uma polêmica, não por isso, polêmica. Por isso, cria-se muito mais mitos negativos. Uhum. Né? Principalmente quem tem refer... quem é referência pública. De repente eu tomei esse vinho aqui assim, quando eu jogava bola, eu tomava um co... tomou uma caixa de vinho lá, vocês viram? O cara tomou é. um é. copo de vinho. É. Então, assim, é mais fácil criar assim, uma polêmica negativa. É. Né? Tá muito mais ibope, então é, é, é uma curiosidade você falando de Christian, né? É um menino que eu gosto dele também. Sim, sim. Mas ficou aquele rótulo, enfim. E às vezes é bom esclarecer, né? É, isso é. Não, quem, tem, quem é muito próximo <laughs> dele é um rapaz muito inteligente. Ele é... E a gente quer fazer isso mesmo, a gente quer quebrar é. esses rótulos, né? A Exato. gente. É, é fácil criticar, é muito fácil você sentar uhum. e ficar falando as pessoas. Pessoal, vamos agradecer aqui, Flávia? Mas aí, Bob, você lembra na, na, na transmissão lá que Jane foi falar lá de, de Berizal? Pois é. Deu uma audiência, Não. rapaz. Aí eu falei: da próxima vez, ver quem é que vai pegar aí para ver se. Não. <laughs> Dá mais um dia. O, o tanto de coisa que eu falei no programa, em Beira de Campo, eu falei muita coisa. <laughs> Pitbull só lembrou da. São João do Paraíso é, é obrigado a ser campeão. Ele só lembrou disso que eu falei. E era, na minha opinião aí. Era. E outra coisa, a ideia, tinha, a, ideia, tinha, a, ideia, a ideia era, era mexer com o brilho o dos jogadores de, de, de São se Os nossos jogadores, ué. Era isso. Não era Mas desrespeitar é isso Rio Pato. Eita, se eles acham que eles têm a melhor a seleção, eles provaram isso no campo. Mas eu tinha Mas que, é. que torcer pra, pra Paraísense, eu não tava lá pra torcer pra Rio Pato. E você... Por conta disso, eu fui convidado pra fazer uma entrevista depois da Rádio de Rio Pato. É, né? Então serviu. É, pois é. <laughs> é. E eu virei meme. esclarecer mesmo. os fatos. E eu virei é. meme lá lá eu tô ah, saindo do campo todo mundo me vale a mim. Pena, Deus é, de você sabe, Vou te dar uma alegria em relação a essa tristeza. Neto, neto comentarista, ele, uhum. ele deita e rola criando polêmica. É, é, isso é, o Programa é, dele é. Ele fala que é ele, né? fala ele coisa, é, nada a ver. É isso. Pô, aquilo vende, nego xingando ele fala, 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 fala. fala é, curte mais. A fama sim. de dar maravilha é só os, os memes dele. É, ele, é verdade. faz é, parte é. Mas então tá, vamos lá. Vamos lá. Agradecer aos patrocinadores, porque é quem tá bancando isso aqui. Se a gente não fala dele, fi, aí semana que vem não tem dificuldade, né? Nós precisamos... É, falem, falem muito. <laughs> Vamos isso falar, é. porque... Vou começar? Paulo Patrício, Contabilidade e Consultoria. Abraço pra César e toda a galera lá. Calberg, tem mais quem lá, Calberg? Paulinho, Paulinho... <laughs> todo uhum. mundo todo mundo trabalha esse pessoal trabalha comigo também é? são meus colaboradores ah, também aí, ó. tá vendo é. Paulo Patrício primeira qualidade e consom... <laughs> palavra de Cleito quem <laughs> mais Saturnos Bar e Pizzaria direção lá de Everton né e Érico aqui ó Saturnos Bar o melhor reservado para você atendimento delivery quinta e sexta-feira atendimento presencial sexta sexta a domingo sexta sábado e domingo pizzas porções Bebidas especiais, vinhos importados e drinks especiais. Direção de... É. Ele não falou que da, da, da comida japonesa, não. Não, não. Hum. E excelente, tá? Pois é, é então, ué. É. Comida japonesa de primeira Sim. qualidade. Eu... Tanto hum. lá quanto em casa. Manda caprichado, oh. eu recomendo. <laughs> Sushi Mendelo eu conheço. é sou cara federal, viu? Tem <laughs> mais? Temos loura decorações, né? Para aniversários, batizado, casamento, tudo que precisar. Zezinho Autopeça, abração pra Zezinho, desde o início aqui com a gente. Né? Droga... as transmissões. Mo... Zezinho foi um parceiraço, né, cara? Um cara que tá sempre desde presente início, ali. Desde o início. Desde o início. É, é um cara que a gente tem que falar muito dele mesmo. Drogaria Bem-Estar, na direção de Gabriela. Remédio com ótimos preços, né? É, perfumaria, maquiagem, tudo você encontra lá, a farmácia completa. Salgado São João é da Loura, né? salgado também. da loura. Fala de quem? A equipe de Loura? Ah, tá. A equipe da Loura, Salgado de São João, é Loura, né? Wilson e Laércio. E tem Luan também, se não colocar Luan aqui, não. Luan é o carinha do delivery lá, o meu amigão lá do primeiro reg 6, viu? Luan também. E aí Tubarão, né, que é o filho também, né? O Wilson Tubarão, o Tubarão. Também a Kelv Autopeças, né? Tudo que você precisa ir pro seu carro, manutenção de carro, peça, bateria, acessórios, lá na Kelv tem. A agência Paraíso Online, que é nós, né? É Gisele, é o Helber é, é... e Ed Carlos. Topaz <laughs> supermercado, melhor preço, atendimento, qualidade. Sempre tá tendo promoção é. também. Gesso Líder, nosso amigo Quinta e toda a equipe lá da Gesso Líder temos aí a ML clínica ultrassonografia cuidados médicos estéticos você encontra lá diversos profissionais né que atendem várias áreas para poder saber melhor tem também no Instagram deles lá vocês podem entrar lá tem todos os procedimentos né que eles atendem tá vendo Mas... o pessoal tá vendo aqui ML ML <laughs> clínica e ultrassonografia, ultrassonografia né aqui ó ML foi quem patrocinou o nosso uniforme das transmissões. Também tá sempre né? teve com a gente, sempre. sempre desde o início. Lombardi, doutor Marcos, a gente só tem a agradecer, né? Porque ele veio junto, ele abraçou o projeto. E agradecer muito o pessoal da ML desde sempre tá com a gente. A gente vai contar com ele aqui também no podcast, né? <laughs> Aí, já deu. Fazer chamada, né, Lombardi? Um <laughs> é <laughs> Temos também o Laboratório de Exames e Laboratório de Análises Clínicas na direção lá de João Bosco e Fabrina. Norton Autopeça, amplo estoque de peças, das melhores marcas do mercado, e entrega rápido também. Então, se é mecânico aí, é cliente, só ligar, o pessoal, entrega rapidinho lá na oficina. Você não precisa nem preocupar com nada, viu? <laughs> Aldo e toda a equipe aí, abraço. <laughs> LS Confecções também, na direção lá de Lon e Sônia. LS é Long né? Há anos também. É, é uma e marca temos. de uma marca de resposta aqui na nossa cidade. O <laughs> que mais? Posto Paraíso 1 e 2. Agora aí vamos dar um pause aqui, porque nós precisamos. Ó, oh, tem como fazer, Gilele, através do, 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 do chat aí. Posto Paraíso 1 e 2 e Posto Paraisense também, né? Já mandou um abraço aqui para todo mundo lá. É, doutor Eduardo Trindade, doutor. Oh? Eduardo Trindade, um cara fantástico aí nas nossas transmissões. E agora também aqui, patrocinando o nosso Paraíso Cast aqui. é Gasolina de qualidade, combustível de primeiro, ó, não tem o que falar, né? Quer confiança? Abastece seu carro no Posto Paraíso 1 e 2 e Posto Paraisense também. Valeu, abraço aí para Gleibson, Eduardo Trindade, toda a família aí. Valeu, muito obrigado. Pioneiros, hein? Pioneiro. Aí é, outros falavam assim. porque na transmissão faz referência? Eu falo assim, claro aí. Os que acreditaram na gente. <laughs> Desde o início acreditou, né? Não. não e, é interessante, né? Porque quando a gente fala pioneiro, é, é, é bom referenciar isso, porque Eduardo é do tempo da bombinha da manivela. Sim era lá embaixo uma bombinha uhum. só e tal então isso tem um valor né um valor com certeza é o que eu digo a história de um lugar ela não pode não pode esquecer os não, cara não, que fizeram fazer acontecer de entendeu? forma alguma é por aí estou emendando nessa história suas de uhum. Vocês começaram coisinha pequenininha ali e tal acreditaram e é isso que faz é. Eduardo isso era, era, que move. era só uma bombinha lá embaixo na saída para Exato. Oi, são três postas. aí. Gente, confiança isso, não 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 isso, se isso não se compra confiança, conquista. É. Né? Se conquista. Então é, é disso que a gente é tá uma falando. prova dada, né? Prova dada, não tem não tem o que falar. SSNet Net Gráfica Digital pensou a gente faz. Abraço para Júnior, Benício e toda a família lá, Kate viu? Valeu. Hum. Pra para você que ainda não se inscreveu no nosso canal, gente, se inscreve, deixa seu like aí, ativa o sininho. E toda terça-feira estamos aqui às 18h30. E já podemos convidar, né? É? Ah, tá. E para você que está assistindo aí, quer ser um patrocinador, quer ver sua marca, né? Sendo divulgada aqui, pode entrar em contato comigo, com o João Paulo, com o Ed Carlos, com o Giselo. Ainda sou João Carlos. <laughs> João Paulo. É toda hora. E pode entrar em contato com a gente <laughs> para você patrocinar aqui, né? Nossos Paraíso Cash. Ah, as redes sociais. Paraíso Cash no Instagram, no Facebook, no YouTube. Sim. O pessoal que está que tá patrocinando tem o hashtag. O é, hashtag chama? Arroba. O arroba, o Instagram. Viu? E a gente vai, vai fazer uma divulgação legal aqui, gente. Depois e a gente nós... precisa... Vai contratar o ponto para poder trabalhar aqui. Eu né? acho que não estão precisando. Você, é, não sei que... tá o falar né? aqui, porque. <laughs> né? pô, então a gente não vou... falar alto. A gente já tá aqui do meu lado. Tem que Não, não, falar alto. não mas isso é podcast raiz, pô. É raiz? É, é ué. Você quer ver de Christian? Ela escreveu no papel, né? Que estava tomando uma cervejinha e tal. Aí escreveu assim. Aí entregou o papel para a Christian, que está lendo no microfone. A hora que vocês quiserem ir no banheiro, vocês podem ir. <risos> <risos> era pra, só para <laughs> ser no ah, né? Era era... É, raiz, era... é raiz, é raiz. É no banheiro. A gente é raiz mesmo, não tem eu como Eu lembrei não, do membro da, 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 da um comentário que teve, você leu... Ah, cara, pelo amor de Deus, não lembro não. <laughs> Nossa. Mas da, da, da próxima, coloca ela aí no meio. Tá, aí, tá aí. doido, bicho. Muito é cuidado, muito cuidado nas perguntas. <laughs> assim. É doido. Eu já caí duas eu vezes nessa coisa de... de Aqui não. Aqui, Aqui uma, eu vi um. E uma na live, moço. O cara mandou na live ao vivo lá no... Ao vivo. É que você tava concentradão também. É, e eu só um peguei ali, né? Manda aqui para um abraço para minha amiga Deide Costa. Eu falei, ah, vai pro inferno, cara. Caí de novo. no Mas dia. A companheira não tava, não tava. Você não, não tava no tava. dia, não? Tava. Tava. Do Limas. É. Ah, pelo amor de Deus, cara. Você não Foi tava sacana. não. O não problema não. é que o Limas tava patrocinando no dia. Então eu falei assim, ah, não, deve ser tava. alguém de lá, né? Ah, pelo amor de Deus, não, é sacanagem. Limas Turbo. Isso é experiência. Ah. Isso é experiência. Vai vivendo. É, vamos, vamos ter disso, né? <laughs> Eu queríamos agradecer a presença de vocês dois, né? Por ter aceitado o convite, bater esse bate-papo nosso aqui. Bem longo, hoje conversamos bastante, né? Bastante histórias aí. Acho que ficou algo por dizer. Eu acho sempre que ficou tem, algo tem por tem dizer Tem alguma coisa aí. ainda. Né? Sempre, sempre coisa fica, né? Passou sempre. muito rápido, é. sempre, né? Já temos um tempão. Três aqui, horas, né? quase. Ah, fica, sempre fica. Lógico é. que fica. Mas... Mas aí a gente vai ter outras oportunidades. Te volta outro dia. Sim, sim, <laughs> te volta. Vai ter A Roda Gigante aí. tá aí, ó. Vamos? É um pouco bom. A ponto. vida é uma engrenagem. Opa! Obrigado. Só tem a agradecer, viu? Cleito, Pimba e Bard Lombardi. Só tem a agradecer a vocês. Cara, foi muito bom mesmo esse papo descontraído aqui. É, espero a gente poder, em outras oportunidades. Eu quero continuar nas transmissões, viu? Avisa para Fábio lá. Abraço para Fábio, grande profissional, operador de OBS. E nós só temos a agradecer, né? Cleito, Lombardi, muito obrigado mesmo, viu? Deus abençoe vocês nós que agradecemos, né, pela oportunidade, né? De poder falar um pouco mais da gente, né? Poder conversar aqui e também ter a honra de ter a uhum. parceria grande aqui. Na transmissão, é, você falando aí, lembrar, né, de tal, nós não fizemos a referência. A gente falou comentarista que caiu de paraquedas, mas Sim. caiu no lugar certo. então uhum. foi um parceirão também com a gente, com toda certeza. E. O destaque de Fábio, ela é muito. dá muita liberdade, né? Ele dá muito a oportunidade. Então, assim, muito democrático lá. Então, é muito bom trabalhar com essa equipe. Com toda certeza nós vamos continuar aí. E mais uma vez agradecer a toda a equipe, os meninos ali que nos receberam muito bem aqui. bom bom. Né? E como foi curto? Uma próxima, né? Vai ter Sabe? próximo, vai ter próximo, viu? Nós vamos vamos sim Não, outro, outro momento mas foi muito legal passou rápido justamente por isso né um papo bom legal eu fiquei muito surpreso assim é uma grata surpresa né vocês o trabalho feito aqui é bacana demais eu fiquei muito satisfeito feliz de vocês terem tomado essa iniciativa Vejo o pessoal tudo se esforçando e é muito bacana porque a gente tem que a gente tem que tudo que a gente pega para fazer a gente tem que fazer bem feito uhum. né eu entendo as coisas dessa forma eu vejo que vocês querem fazer bem feito. Então é. Eu tô falando de coração mesmo, porque eu já vivi inúmeras coisas e posso dizer, vocês estão no caminho certo. É assim, que se... é assim que se faz as coisas. É muito mais fácil desistir. Lembra sempre, é muito mais fácil desistir. Vocês pegaram tudo organizado, tudo com esforço, bacana. Eu fiquei feliz de estar aqui hoje, poder contar um pouco da minha história, do que a gente é, o que a gente, é, o que a gente faz, o que já fez, enfim é ótimo, muito bom. Principalmente para mim, que já fui uma pessoa pública e algumas pessoas têm algumas dúvidas, então foi muito legal e importante. Tá do lado dessa fera aqui, que tá surgiu aí do nada, mas que já há muito tempo tinha dentro dele esse talento, isso é ótimo. São, São figuras que fazem acontecer, é muito importante. Então, São João precisava disso, São João precisa do que vocês fazem, São João precisa. Entender que nós temos talento aqui, nós temos, nós temos vida própria. Uhum. Né? Quando eu conto a minha história, é, é um pouco isso aí. Eu, eu, às vezes, o Leitão fala assim: às as vezes você conta a história pra caramba, mas eu vou contar as minhas. Uhum. É claro. bom a gente ter história, né? Claro. Entendeu? Eu vou contar a história mesmo, as uhum. minhas, porque eu, eu as fiz. E a mesma coisa, eu, todos nós, quando criamos uma situação, é importante contar a própria Sim. história. Tá? Vocês estão de parabéns, fiquei muito feliz mesmo. Obrigado Obrigada. por estar aqui. <laughs> Valeu, muito Precisa? obrigado. <laughs> Vamos. Quem é? Da Mirth, secretário municipal de educação, vai estar aqui conosco na terça-feira, às 18h30. Semana que vem, já. Semana que vem, então é isso. Então é isso, pessoal. Muito obrigada a todo mundo aí que participou conosco no chat, que ficou conosco até agora, né? E esperamos aqui todo mundo semana que vem. Muito obrigada a todos. Isso aí, obrigado a você de casa que ficou até agora com a gente. Agradecer aí a a parceria, valeu Lombardi, Cleito. E semana que vem, se Deus quiser, na semana que vem eu tô aqui ainda, né? Eu vou faltar só no, na, no dia 6 <laughs> eu vou faltar. Flávia vai assumir sozinha, eu acho. Eu assumi sozinho semana eu acho, passada também. Mano. E vou estar tá expondo. Essa missão, oh, hein? Vou, ah, vou aproveitar, fazer o meu mexão também, né? Vou estar tá expondo na Expo Minas, na Feira Nacional de Artesanato. Os amigos de cleito lá de BH, vai lá, vai lá comprar meus artesanatos lá, viu? É isso aí. Valeu. Obrigado, gente. Boa noite e até terça, se Deus quiser.